Estamos ao vivo pro 83º, é isso, Rafael, esqueceram a plaquinha. 83 terceiro, cara. É isso mesmo. É isso. Acertou. Tá Isto não é, certo, então, é tá podcast dia 8, 8 de dezembro, se eu não me engano, porque eu sempre consulto ali que não tá aqui a plaquinha ainda. Vamos escrever. É 8 ali. de dezembro, sim. 8 de dezembro é Hoje tá certo? é feriado em uma porrada de cidades aí de São Paulo. Por quê? Hoje é feriado de aniversário da cidade de Guarulhos e algumas outras cidades aí. Ah, então, parabéns, né? É. Parabéns aí. É, galera, muito obrigado para quem tá aqui conosco, tá ao vivo nisso no podcast. Antes de apresentar o convidado, eu quero agradecer quem tá conosco aqui hoje. Tá o meu parceiro Igor Andrija aqui na frente conosco. Boa noite, boa noite, pessoal da técnica, boa noite, Bolchevique, boa noite todo mundo, vamos lá. Tá aqui o Rafuxo também comigo. De boa noite, boa noite aí pro Igor. Meu amigo. Não vai chamar de nada? <laughs> se deixou pra ela. Você vai falar, boa noite fascista. Mussolini. Rapaz, <laughs> <laughs> ah, é, depois fora do ar, você depois se mata. A gente falou do aí. Benito, vai. É, é. É, agradecer também a Doutora lucita tá aqui conosco também. O Marcão virgem. tá aqui. Voz de Galinha Upgrade. Sarinha Maiolov, tá aqui conosco também, ao vivo. Agradecer o pessoal de casa, o José Alcândido, o Voz de Galinha, o, o Bruneca. O lá Lala Sussu. É isso? Eu acho que só não. Acho que é esse pessoal. E antes de apresentar o convidado. Faltou, que faltou o pessoal papai. Fala, Caraca, faltou um papai. Tem que agradecer o papai também. Beijo, papai. Papai é bem. Antes de apresentar o convidado, eu quero falar para você que tá procurando um estúdio para fazer seu podcast, seu programa. Entra lá no Instagram, arroba @rede rede.líder, Chama no direct lá o José Alcândido, Caão é Palumpa da galera. Conversa com ele e vê a possibilidade de você fazer o programa aqui, tá? Nesse mesmo lugar aqui, tá? Então procura arroba rede.líder no Instagram. O Josézinho atende bem, né? Atende, o Joseuzinho é super educado. Tá. Bio vida Biovida Saúde também nesse momento de pandemia é muito importante você ter um plano de saúde, cuidar da sua saúde não chegar igual o Rafael chegou nesse estado aí, bem triste de saúde porque não faz check-up e agora ele tá tentando reverter tudo isso. E infelizmente você vê aí, ó, pressão alta, Rafael. Você manda esses dias a pressão alta. Quem, quem mede a pressão não tem pressão alta. É verdade. <laughs> pressão alta, impotência. Então. Não, aí, vamos... aí, aí, você não, pegou não, pesado. O <laughs> <não, risos> cara tá quebrando o É, meu, não falei que era deles. Não, <laughs> então entre no site biovidasaúde.com.br. É a Biovida promovendo a saúde e prevenindo. Você. Isso. Coral, Rede Trevo de Estacionamento, mais de 150 pontos em toda São Paulo para você poder parar seu veículo com toda a praticidade e segurança que existe nesse planeta. Então, se você vai para casa da vovó, do vovô, da sogra, de quem for, você vai na igreja, você vai no, no terreiro, você vai, porra, no estádio de futebol, você procura lá no site Rede Trevo de Estacionamentos.com.br, onde tem uma Rede Trevo mais próxima do seu local de destino. E aí você vai parar seu carro lá e ficar tranquilo. Vai poder fazer o que você tem que fazer de uma forma tranquila, sem se preocupar em ser roubado, tá? Porque parece pelo que me. Falaram que a rota já não é mais a mesma. Então, tem que tomar cuidado. Então, rede de trevo com mais de 150 pontos. A, a rota uma... deu uma melhorada, pô. Tem sempre uma pertinho dele. Você. É. é... é fala também, Rafael. Você vai me quebrar, pô. Dá um tapa, dá um tapa. Ó, aqui, ó. Los Gringos Barbearia, arroba Los Gringos Barbearia na rua Joaquim Carlos, 1380 no bairro do Pari. Lá você não só corta o cabelo, fica bonitinho. Também como você faz a sua barbinha, funciona seu argué, toma a sua cervejinha, joga sinuca, viu, convidado? Você quando quiser, vai lá na Los Gringos Barbearia, lá que meu, lá você relaxa. Viu? Você fica bonitinho, não fica igual. O Rafael faz tempo que não vai, ó. Faz tempo, faz tempo que não vai. Por isso que tá com essa cara de acabado. Quando ele vai, você vê até sair de lá mais magro. Bonitinho ele. Então, vai lá, arroba losgringosbarbearia, olha isso, que bandido. Ai, nossa não senhora. Arroba losgringosbarbearia. E também a King of Print, você que procura um lugar aí pra você fazer seu é. copo descartável, seu copo de acrílico, tulipa de acrílico, taça de gin, champanhe, balde de gelo, você vai procurar King of Print Underline no Instagram, então arroba King of Print Underline no Instagram e chama lá o Renatão, que também tem caneca personalizada, você faz de tudo lá, personalizado com a King of Print. Terminei? Certo. Saco Fim. cheio. Fala tanta, né? tanta coisa, pô. Marcelo <laughs> deve Sim. seja bem-vindo, irmão. E aí, galera, beleza? Pô, obrigado obrigado pelo convite, cara. Prazerzão estar tá aqui. Já viu que é uma zona, né? Cara, assim que é legal. É mesmo? <risos> <risos> Porra, cara, isso aqui é uma zona. Fudida. Que agora tá abençoado aqui, né, o programa. É, agora... O estúdio tá abençoado. Agora tá, deu, deu uma limpada. Mas já tá carregando de novo. <laughs> é. Ô, Marcelo, cara, eu te perguntei lá fora, mas para explicar pro pessoal... O que, que é o projeto Mayhem, é isso? Mayhem? Projeto Mayhem. Cara, o que, que é o projeto Mayhem é uma excelente pergunta. Porque na verdade ele não é um negócio que foi organizado, ele surgiu junto com a internet. Era o pessoal muito antigo, quando começou e-mail, lista, grupo, Orkut, a galera que curtia o ocultismo de tudo que é vertente que você puder imaginar começou a se juntar e, e trocar ideia. Então, quando você, você tinha num lugar só, você tinha um cara que era desde, sei lá, um padre que fazia exorcismo até um satanista. Tudo junto. Quimbandeiro, umbanda. É, é lembro, não sei se vocês lembram da época do Orkut, eu não sei se a galera que assiste é. o teu programa é. vai vai lembrar, mas é, você tinha um monte de não grupo. Lembro, eles não vão você, disso aí. eu lembro do Orkut, Gru um monte um de grupos separados, né? Mas os grupos sim. eram fechados. É, era então mesmo. você tinha lá, tipo, aí, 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 grupo da maçonaria, grupo é. da Kimbanda, grupo da Umbanda, é, nas grupo as comunidades, da né? Teosofia, várias comunidades. E aí, essa galera se juntou numa comunidade que tinha gente de tudo que era lugar. Né? Então, isso aí surgiu o projeto Merri. Então, é um conjunto de pessoas que, meu, entendem sobre variados assuntos. Diversos assuntos, e aí a gente discute. Um fórum, ah, tipo um fórum? É uma espécie de fórum, mas aí a gente discute coisa, por exemplo, ah, tem um cara incorporou alguma coisa e teve algum problema, aí alguém manda lá, pô, o que, que pode ser isso? Daí, um cara da Rosa Cruz, ele fala assim, ó, oh, pelo, pelo ponto de vista, a gente acha isso, isso e isso. Aí um cara, alguém daqui manda, vai falar, ah, eu acho que pode ser isso e isso que aconteceu. E aí a galera vai debatendo. Então não é um. É um, é um lugar onde não. Mas é um debate saudável. Um debate sal, saudável. Assim. A galera é muito educada lá, assim. E, nesse pô, sentido. Eu tava vendo ali no. Que é uma raridade hoje em é, dia. É né? é, uhum. Eu tava vendo no seu site, cara, que você. Meu, você já fez curso de tudo quanto que é coisa. Você tem uma pancada de. de, vamos dizer assim, informações em relação a... Essas paradas religiosas, né? tanto de ocultismo como hermetismo e, e teos, até teosofia também. Cara, você sabe listar tudo que você, já, você, você tem em mente isso consegue? Não, eu perdi isso aí faz assim, muito tempo. Mas é que eu pego, a galera às vezes olha e fala assim, cara, como é que você conseguiu tudo que era isso de título e tal? Mas o que aconteceu foi que quando eu entrei na, na maçonaria, a minha loja maçônica era a loja da Madras. Então, não sei se galera que conhece a editora Madras, que é Madras, publica ela, um monte de ela coisa. Publica, acho que o um livro até do a, próprio Alexandre Comino. Do, é. tu, todo mundo, assim, assim, a galera. É místico, né? Mística do Brasil, todos. E o editor, ele já é falecido, né? Mas ele tinha uma loja, tava uma loja maçônica na qual ele convidava essa galera para palestrar. Então, juntava uhum. a turma uma vez por semana e alguém, aí, tipo, por exemplo, lá, o Comino, dava uma palestra. E aí você tinha a galera das outras vertentes que também falava. Assim, Pô, eu achei isso aí e tal. É, esse procedimento aqui, né, a gente faz esse ritual desse jeito e tal. E discutia isso daí. E aí, nesse período, foi o período que eu separei da minha primeira mulher, então eu não tinha que fazer em casa daí eu ia para maçonaria de segunda até sábado e quando eu não tava lá eu tava em Terreiro e aí eu decidi cara eu vou estudar para ver o que está que acontecendo né e no fundo no fundo eu sou tipo um grande curioso cara a gente vê esse fenômeno de incorporação que tipo é conhecido em tudo que é religião que você puder imaginar de vários jeitos diferentes com várias explicações diferentes eu acho que, sei lá, a minha dúvida acho que é a dúvida de todo mundo, né? Que é aquela, porra, o que acontece depois que a gente morre? É. Né? para onde eu veio? Da onde eu vim? tal E as religiões são um jeito de buscar isso, né? E, e eu sempre fui curioso. E aí eu decidi falar, pô, eu vou estudar isso. Então eu, vou, eu comecei a, a, a me aventurar nessa área. E isso você tinha quantos anos? Ah, não. Aí eu já tinha mais de 28, devia ter uns 23. Mas eu já, já sou apaixonado por isso desde moleque. Desde moleque. Eu cresci em é, família espírita sim depois eu fiz um intercâmbio cardecista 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 minha mãe trabalhou 40 anos na federação Caraca. ela saiu a hora que a federação ficou tipo toda politizada e tal eu tinha a gota d'água para ela sair foi quando os caras tinham uma verba e ela era do departamento de filosofia e aí os caras iam usar a verba para fazer tipo reforma no, no, no lugar por uns negócios de ouro as coisas chique e abandonar a parte de estudos né ah bem Pô, tanto que bem fiel né mesmo Alvo? A, é, a, a, a doutrina, a doutrina né? cadecista, Daí ela ficou puta. E Aí e minha mãe começou a trabalhar de voluntária na Norina do Rio, dos Cegos, que ela fazia leitura dos livros espíritas para traduzir, para o pra... pessoal que é cego conseguir Sim. escutar o audiobook Legal. e tal. se você já viu algum audiobook espírita e tal, provavelmente a voz é da minha mãe. É? <laughs> ela ela fez muito isso. trabalho voluntário nessa área. E aí eu, eu tive uma experiência que eu fui fazer o um intercâmbio, eu fui para Europa, e a galera que eu fiquei hospedado, os caras, eles participavam, eles tinham um grupo de bruxaria, o Craft, uhum. que era uma um dissidência do, da Wicca, só que com incorporação. Só que, tipo, eu era moleque, eu tinha 14, 15 anos. Uma coisa mais puxada para celta. Era bem celta com, com incorporação mesmo. Então eles tinham aqueles rituais que iam por meio da floresta, com o um círculo de pedras os caras tocavam... Batuque, era maluco raiz, incorporava. Na época eu não tinha essa noção. Hoje, depois de toda a experiência, eu olho para trás e falo: era isso. Mas imagina que o cara tirava a camiseta ele mudava toda a feição. Aí os caras traziam aqueles chifres de gama: o cara punha os chifres, punha os colares, começava a fumar uns charuto. E ele falava as coisas que é pra gente, que é da Kimbanda, da, da, da Umbanda, a gente sabe: isso era um Exu. Mas para eles existia uma outra visão. Para eles era um, um ser outra era uma outra era uma entidade. Roupa, gente, gente, é. Era um outro então nome, os caras... na verdade. Tem um monte de coisa que é era nome outra coisa, mas. Hum, outro nome. Nomes, e aí é. um pessoal incorporava e falava que era alfada, um seres da floresta. E, porra, imagina que naquela época não tinha internet, não tinha nada. Então era um moleque que já tinha uma, uma noção de mundo espiritual, mas você olha e fala assim: cara, eu só vi isso aqui, sei lá, em, em livro, né? Cara, é tão é. antigo, não dá nem para falar que viu no Harry Potter, porque não existia Harry Potter. <laughs> e, e eu fiquei apaixonado, falei, cara, o que, que é isso que está acontecendo? E naquele momento eu decidi, cara, eu vou estudar deuses. Né? Então, eu não sei se o pessoal me conhece, mas eu, eu sou mais conhecido pela minha enciclopédia de mitologia. Né? E eu comecei a escrever quando eu voltei, então ainda era aquele Word, porquerão, sei, tela sei. azul, o TXT, que você ficava digitando e eu trouxe, tipo, container de livro de enciclopédias de mitologia e eu comecei a traduzir. Esses livros a juntar, então às vezes você tinha ó, é, um livro alemão que tinha alguns textos de mitologia germânica, aí eu cruzava esse texto com um livro de mitologia italiano, ia anotando e falava pegava uns detalhes e fui, fui trabalhando nisso, né? Esse projeto levou 20 anos da minha vida. Caralho. E aí nesse meio tempo, uh, fiz faculdade, fiz arquitetura, depois eu me especializei em história da arte e religiões comparadas e semiótica. E fui pra esse, pra esse lado. E aí tem uma outra galera que me conhece que é da quem jogava RPG, que era criança. Isso quer perguntar, esses, <laughs> o RPG foi antes ou foi depois? O RPG ele foi depois, eu comecei em 95 o RPG. Isso aí vai desde 89. Então eu já, já fazia, trabalhava com tudo isso. Quando o RPG explodiu aqui no Brasil, que quando começaram a fazer os jogos e tal, tinha Dragão Brasil. Para o pessoal entender, se tá de entrar no RPG. Não que, é o de computador. Então, o que é RPG? Nossa, esse né? RPG? É. <laughs> RPG é o seguinte: o pessoal que tá ouvindo, vocês devem ter ouvido falar desses. É, é o Ragnarok, World of Warcraft, essas coisas. Livro do Vampiro. Lá do antigo era, era no papel, era um livro. Era tipo, a gente juntava nós quatro, aí fazia uma ficha. Então, ah, você ia ser o um mago, um guerreiro, um orc, bem baseado em Senhor dos Anéis. E aí você jogava como se fosse um videogame, só que de papel, um jogo de tabuleiro. O AD&D, né? É, o AD&D falava. raiz. O ADD raiz. E a galera da Dragão falou, pô, a gente queria fazer um RPG brasileiro, né? Eu falei, ah, eu tenho só essa pesquisa que eu fiz, que é basicamente mitologia medieval pura. E aí eu, eu fiz uns jogos que foram publicados e que foi um sucesso absurdo, assim. Então, naquela época, a, a, também a, a, toda entrevista que eu faço, o pessoal não preciso explicar o que é banca de jornal, né? Porque os uhum. que pô, tá assistindo duas aqui não embaixo, sabe cara, que é banca de né? jornal, não? Mas jornal... antigamente ah, tá. é, é, ah, não, é ah, o fenômeno da banca de do jornal, do não? Porque era o sistema, não, sistema é. que era a internet da nossa pô. época, né? não, não entendi, tá velho. Porque o que é a banca de jornal? É o lugar que vende as revistas, né? Que uhum. é onde a galera ia para se informar e comprar o jornal e essas porra, só que tinha uma na porta de toda a escola e lá a molecada tinha um ritual religioso que eles saíam da escola compravam gibis e a gente começou a distribuir o RPG em banca de jornal então a gente já espalhou até, gente. isso no país inteiro assim era uma coisa assim gigante e eu colocava coisas de ocultismo dentro do RPG então eu já tinha posto a árvore da vida os anjos e os demônios as ordens secretas tudo estava no jogo e aí foi fazendo essa caminhada Daí, Você plantou a sementinha no ocultismo a sementinha. Na, na mente dos meninos <laughs> Exatamente Deu certo, hein, cara Porque... assim, Muita gente, muita gente. A gente, a gente Na verdade, naquela época, como não tinha internet A gente não tinha noção do tamanho que era isso Cara, cara. a molecada ficava vestida a caráter pra, pra jogar de madrugada dentro de parque, dentro de cemitério era um, uma é, série mesmo eu já vi umas, umas fitas dessa Isso tudo a ver com RPG e sobre esse negócio da banca de jornal aqui até achei estranho mesmo de verdade porque banca de jornal banca de jornal achei que era alguma coisa a ver dentro do jogo algum o pessoal realmente mano não, não sabe mais o que é banca não de jornal não sabem mais não a sabem banca mais. de jornal aqui embaixo ali só tem cigarro. porque não tem mais gibi agora agora eles vendem cigarro é... sabe o que, que é isso é, que é de culpa daqueles ah, vídeos porque que... nossa é, <laughs> é culpa daqueles vídeos porque a pornografia, o pessoal conhecia muito por causa da pornografia, hoje nem existem na banca de jornal. A gente é, não, não sei nem tudo. o que vende na banca de jornal, talvez figurinha de futebol, cigarro, cigarro coisa bala. assim. Guarda-chuvas. Virou assim. Momonieri. Porque na, naquela época era tudo, cara. Você tinha gibi, <laughs> tinha quadrinho, mangá, quadrinho tinha japonês, playboy. tinha Playboy, <laughs> tinha tudo. Então as molecadas viviam na banca de jornal e jogavam RPG e ia aprendendo por aí. Então eu meio que. Acabei ficando muito famoso nessa área de RPG. Quadrinho, RPG. É, é livro, ficção, é, conto de terror. Putz, eu produzi de tudo. Esse RPG é sempre medieval? Não, eu fiz um moderno, é? que era baseado no mundo, quer dizer, o mundo de 1995, né? Então era uma coisa rara, assim, você tinha que pagar ponto de, ponto de perícia para poder ter acesso à internet, que era um negócio raro. Aí os celulares eram uns tijolo, o é. Arquivo X era na época do Arquivo alugava X. Alugava a linha telefônica que era caríssimo, né? Que ninguém tinha. Então ele é um jogo bem. Hoje se você for olhar, assim, ele fala, é muito retro, né? Porque ele é bem nível tecnológico do da época do Arquivo X. Entendi. Mas hoje em dia você ainda continua mexendo com o RPG? Ou... Não, faz muito tempo. O RPG de papel mesmo ele praticamente morreu, né? Ele está sendo substituído por videogames. É. Tanto que a gente não tem mais, nem mais o nome, né? A gente tem. Hoje você fala RPG o cara fala, ah, que, que plataforma quer é, né? Xbox e tal. Você tem que falar assim, RPG de mesa. Yeah. Eu penso que é, que é terapia. Né? Que jogo o que RPG hoje tem de RPG, RPG, RPG aí que é bombado? Não? O, desses... o de videogame É, de videogame, mesa? De mesa, é, acho que é o Dungeons and Dragons que sempre foi sempre será. assim Ele é o carro-chefe, não importa quando lança sempre mas vai ser. Vampiro, pro outro, ó. Tô atacando seu vampiro, não sei o que O cara saiu da faculdade <laughs> pro vampiro não morrer É Fazia, sério, Fazer um teatro, tipo, ao vivo, assim em Era a vida, do cara. a vida do cara, cara Porque não encerrava fantasiado. o jogo ah, Acabou hoje aqui, beleza, vambora Não, ficava rolando cara, não A cheguei. de eterno, né Porra, eu não, sei. Eu não ô, cheguei a participar Marcelo, pra, pra, pra. isso é muito não, década eu de joguei. 90, cara Vocês são novos, cara É, saber. um molequinho eu nunca nunca tive um círculo de amizade que que jogava então acho que nunca a, o destino nunca me levou para esse, ponto, esse né? ponto de jogar RPG mas deve ser da hora pô. eu eu jogava muito mais videogame né joguei Final Fantasy né joguei, já era da época né? que o pessoal fez a transição mas não tem nada de errado O RPG ele é um, é um ele é uma parte é tipo um teatro a galera gosta de tipo viver um personagem só que quando você vai jogar tipo milhões de pessoas dentro do mesmo mundo dentro do computador é muito mais legal do que você tá na mesa Assim, você vai, vai expandindo ali, né? Ô Marcelo, você viu o novo jogo do God of War, Ragnarok? Não cheguei a ver, eu joguei Não. até o 2. Então, é o God of War, cê, você. você com certeza sabe, né? Mitologia grega, história. Os deuses lá, né? Atenção. Mas nesse novo agora é o God of War matando os deuses nórdicos. Você acha que faz sentido Não, misturar que... isso aí? cara faz muito sentido se você Sério? ver quanto de dinheiro que dá <laughs> e aí, depois eles vão fazer o God of War Egito é, agora o, God é o Ragnarok of War. ele vai agora matar American todos God. ele vai Já matar assistiu, todos vocês? cara ah, sei tá na verdade. Amazon vai chegar uma hora que ele vai vir matar o Tupã é assim. então, falei, der falei, dinheiro O cara... zé carioca zé carioca Nossa. <laughs> Mano, o, Felipe, o Felipe tem que ser estudado uma hora tá... <risos> <risos> e falando sobre maçonaria você, meu, já foi em alguns outros podcasts, em alguns outros programas e, cara, o pessoal da maçonaria não pega no teu pé? Cara, não, porque eu tenho tipo, todos os graus para eles não virem me encher o saco e também eu não falo nada que não possa ser dito, né? Todos então, os graus, como assim? Que que você quer você dizer? tem uma hierarquia lá dentro, Sim. né? Eu tô há tanto tempo lá e dei tanta palestra e sou conhecido em tanto lugar, sempre tem uns velhos que vem reclamar e fala assim, é, você não pode falar nada da maçonaria, eu falo, cara... A gente não está falando nada que não possa ser dito. Já passou do trigésimo? Não, não, não ainda estou nessa trilha, falta pouquinho. Ah, a pandemia é... acabou com a minha. Eu estava numa jornada, falei assim, eu vou pegar o 33. E aí a maçonaria está um ano e meio que, sem se encontrar. Porque você imagina que as reuniões são em salas fechadas que não tem nenhuma janela, só no ar-condicionado um 50 véio trancado numa sala, <laughs> não ia dar bem. É o rito escocese antigo. Você ia chegar mais fácil no 33. ia chegar rapidão. ia sobrar matar os caras lá do, só no Ouija, cara. <laughs> Mas aí o que, que acontece? O importante é que a maçã pode ser dito. nela né? não é mais uma ordem secreta. Ela é uma ordem discreta. Aí o que, que você não pode falar? São os detalhes do ritual. Mas por quê? Porque você não pode estragar a experiência da iniciação. Esse é o segredo e a graça do negócio então, o segredo. É uma coisa que eu sempre gosto de falar em toda entrevista. Tem um filme que chama o Sexto Sentido. Todo mundo já assistiu. Sim, do eu, do Bruce Willis, que ganhou o Oscar. Tarará. Ele tem um segredo. Se você souber o segredo, estraga o filme inteiro. Total, correto? Total. Então tá, então se eu não posso falar desse segredo. Então na maçonaria, os segredos são mais ou menos essas pontas. Então acontecem coisas durante o ritual que é para colocar a pessoa que está tendo esse aprendizado em determinados é, tipos de, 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 emoção, de situação emoção, situação. Então se você já sabe esses segredos maçônicos, aí você já sabe o que vai acontecer, aí você, ah, ok e tal, e não, não fica é, gravado como deveria. Você acha então que o maior segredo da maçonaria são? é esse? Mas a galera não tem interesse nesses segredos. O cara quer saber ah, a palavra de passe, qual é o aperto de mão e tal. E é. isso é inútil, isso não tem utilidade nenhuma. Isso tá na internet, isso não é o verdadeiro segredo. Não, mas então... esses segredos, eles são bem fechados mesmo? Não, não vazam na internet? Não tem ninguém falando? Disso? Cara, eu acho que até deve ter, mas é, mais, é bem mais difícil porque hum. eles não são interessantes. O cara ah, vai ser escrachado entendi. também, é. né? E, hum. e, e esse é o tipo de coisa que, cara. É uma besteira. Se você um dia quiser entrar na maçonaria ou estiver procurando e tal, não, nem procura essas informações porque você está estragando a sua experiência. A sua experiência. Entendi. Tem aqueles é. golpes, ó. Oh, eu sou um mestre maçônico da sua tem região vou golpe. te mandar um e-mail, vamos fazer, deposita tanto na minha conta. O que mais tem é, é, é golpista e. É espúria, e, é isso? isso é uma das coisas que a gente fala, a gente chama de espúria. O que, que é? Maçonaria é um termo igual padaria. Então eu não posso registrar maçonaria e não posso. Então qualquer um pode usar. se você quiser amanhã montar assim, tipo uma loja maçônica, você monta. E aí você vai começar a tentar fazer spam e ficar mandando mensagem, tentar angariar os caras. Então, pá, ah, é... o oh, Rafa, então, daqui deposita cinco mil reais que a gente vai te iniciar a maçom e tal. E os caras ficam angariando. Sabe aqueles golpe do príncipe nigeriano? Depois tem o golpe da maçonaria. E a herança aqui. E vários e vários golpes. Aí o cara paga uma fortuna, chega lá. Às vezes os caras tá até montado o templo. É, a joia é, da loja. Joia da milhões. loja. E aí o cara gasta uma grana e é hora que ele descobre que, tipo, cara, o cara entrou numa furada. Mas como está esse processo seletivo hoje? Porque eu vou ser muito honesto. Eu vejo tanto idiota aí com os aventalzinhos tirando foto no Instagram para mostrar eu sou maço não, não é possível. Não era isso aí, não. Não era isso. Não, mas na séria não é, porque... O que, que aconteceu o... com esse processo seletivo? O cara? processo mesmo, ele é o seguinte, é um ano mais ou menos. Então, vamos supor, você quer entrar na loja. É uma investigação social. Então, é, você tem que ter um padrinho que vai Sim. ficar responsável por você. E aí os caras vão fazer, vão levantar sua ficha inteira na polícia, ver se o cara tem qualquer coisa... Nesse meio tempo vão fazer entrevista, então os caras vão no seu emprego, vão falar com a sua esposa, vão na sua casa e tal. Se eles averiguarem que o cara, pô, esse cara é legal, bacana tal, aí ele passa, e é tem uma votação, ele é aprovado e em um ano o cara faz essa iniciação. Acontece que o problema é que na maçonaria cada loja é independente. Então às vezes você tem umas lojas que não se preocupam tanto com isso e acabam trazendo umas porcaria. Eu vejo que alguns ritos eles... Igual a gente falou do escocês antigo aceito, ou de York Eles são mais. Não é que eles são mais seletivos. Mas eu não vejo tanto babaca, tipo, se autopromovendo. Os... Eles são mais difíceis porque a galera é séria. Então, um cara que então... geralmente gastou uma fortuna e tem um avental, aí o cara vai postar um monte de coisa no Instagram, dentro da reunião, filma um pouco e tal. Né? Só que a, a, a maçonaria se protege. Então, esses caras, a hora que ele chega lá na maçonaria, ele descobre que ele não vai ficar rico. Que ele vai ganhar. Aí ele vem e fala, pô, tem que estudar, tem que fazer trabalho. Então, esses babacas, eles não duram. Então, depois de um ano, o cara some. Sai fora Mas e nunca paradis... mais... Não a é só parar de ir, porque a hora que ele vê que ele tem que fazer trabalho, tem que fazer apresentação, o cara vai ter que ler livro, o cara vai ter que, é que estudar... o cara se sentir especial, cara. Esse, é. cara, esse tipo de cara, aquele cara quer falar o seguinte, ó... Sou maçã, viu? É. E outra, você tá não falar. vai é, ficar rico, né? Eu, sou sou eu não maçon, sei essa loucura que a galera tem não, de achar. Mas gente faz uma pergunta pro cara, o cara não. Não, não, realmente não sabe. É isso, é você E, e essa a loucura é, que é, no, no, as pessoas foram achar assim: não, eu vou entrar na maçonaria para ficar rico. Mano, não vai, não vai. Se você recebeu qualquer convite falando que você vai, que você vai se juntar com os iluminados lá, é golpe, mano. O que, golpe. que a maçonaria atrai nas pessoas, então? Ela atrai a galera que gosta de estudar, né? Em inglês, o pessoal costuma falar assim que a maçonaria pega homens bons e os torna melhores. Então, qual que é a ideia da maçonaria? Ela é uma ordem de moral. Então, ela pega uma pessoa e ela vai instruir essa pessoa. Então, como é que ela surgiu, né? Acho que é mais fácil de explicar para o teu, teu ouvinte. É, a maçonaria, do jeito que a gente conhece, hoje, ela surge em 1717. 17, né? ela, 17. ela veio lá na Inglaterra, né? Então, para situar vocês, o que aconteceu? Em 1666, né, 1666, Londres pega fogo. A Olha cidade inteira. <laughs> e aí, o que, que eles con convocam? Eles chamam quase todas as guildas de construtores, da maçom, da Europa para reconstruir a cidade em pedra. O povo que é guilda. Que né? eles, acho que eles vão uma guilda era um, um grupo né, de, de junção. Então, na época medieval, você tinha e a galera que era ferreiro, sapateiro, era ferreiro. Tipo, tipo clã? Tipo um clã é. jogo. E por que, que era importante essas guildas? Porque eles detinham os segredos. Então, por exemplo, se a gente era da guilda dos ferreiros, a gente sabia onde é que tinha que pegar o ferro, bater na espada, para fazer a melhor espada. Certo. Então, esse segredo a gente não, não passava é para ninguém. Então vamos por cima. Se você quisesse entrar na nossa guilda, a gente ia ter que fazer uma votação, ver se você era, era um cara confiável para passar esse segredo. Detalhe: que tinha a Igreja Católica na e, época. E ainda que tinha ca a Inquisição caçava, né? caçando os caras. Isso que passava né? a lâmina no pescoço do povo. E aí o que aconteceu foi que essa galera mudou para lá e, como o rei era anglicano, então ele estava tretando com a Inquisição, com os católicos, então os caras se sentiram protegidos ali. E aí essa galera que se reunia, eles começaram a se reunir em bar para trocar ideia. Então era uma, uma mesa de debate e aí eles começaram a juntar pessoas de várias outras é, denominações. Então a primeira ordem de, de cientistas que surgiu a Royal Academy também veio a partir da maçonaria. Então eles se juntavam para debater, falar ah, a Terra é redonda, gira em volta do Sol e as coisas que a igreja ia mandar os caras para a fogueira. E desse grupo de pessoas que se juntaram para aprender é da onde surge a, a maçonaria tradicional. Então, avançando isso aí no tempo, o que, que a gente espera da maçonaria hoje? Ah, você vai para lá porque você vai ter uma série de livros então, a respeito de espiritualidade, de como é que você vai viver melhor sua vida, maneiras pela qual você se porta. E também tem uma rede de contatos, claro. Um autoconhecimento. Autoconhecimento. Então, eles vão te explicar para você saber, Pô, o que, que eu estou fazendo aqui? Então, você vai pegar livros de filosofia, você vai ter uma rede de palestra. Né? Se você estiver bem antenado nos grupos lá, maçônicos é, agora a gente está na pandemia ainda tá terminando tal mas vamos supor que não tivesse pandemia praticamente toda loja maçônica tem uma palestra então e um palestrante para falar sei lá de segurança pública aí você abriria seu com seu WhatsApp e olharia e falava olha nessa loja maçônica hoje está tendo uma palestra sobre sei lá técnicas de dentista novas Aí o cara abre outro, ah, nessa outra palestra tem um astrônomo que vai falar de planetas que descobriram lá fora. Então, na verdade, ah, cada um tem uma experiência diferente conforme suas necessidades. Exatamente. Cada loja é completamente diferente da outra. Então, tem loja que junta muito polícia, tem loja que junta muito médico. Tem loja que junta muito advogado, porque você chama os seus amigos, né? Uhum. Então é, cada uma se especializa. Então, por exemplo, uma loja que tem um monte de polícia, vai fazer uma, pa uma palestra, uma apresentação pública. de segurança pública, como é que você não vai ser assaltado, e né? aí eles chamam os especialistas. Uma loja só de médico, ela vai falar fazer palestra sobre a é, prevenção de câncer, etc. E, tal. e aí você, como maçom, você tem o direito de ir em qualquer loja. Só querendo tipo. ou não, em alguns certos, em certos pontos continua como no início que existe meio que um clãzinho ali formado, não que seja só para aquilo, mas existe uh, lojas com mais pessoas de determinado tema e então é como se fosse antigamente os ferreiros que você disse também, também E eles trocam informação todo Porque mundo hoje troca, troca é muito... né hoje, tá... hoje me cigenou bastante 50 né? mil ritos diferentes hoje tá, tá muito Ó, a gente vai te fazer um monte de pergunta aqui, cara. Se você não puder, tem coisas que você não puder responder. Não tem problema, se eu não. Você puder, fala, não eu não posso, assim, posso responder, mas eu explico por quê que eu não posso. Não, normal, então, normal. Não adianta virar e falar não sei. Como foi a seu encontro? Briga, com bafon, né? A gente <laughs> brinca e fala assim. Ah, quando você fala assim, não posso responder, isso não é do seu nível. Mas é que, na verdade, geralmente o cara não sabe a resposta e ele fica enrolando, né? <laughs> Entendi. Não, mas é, muita gente quer associar a maçonaria, ou associa de alguma certa forma, ao capeta, ao diabo, ou alguma ordem hum. satânica. Como é que surgiu isso, cara? Isso aí surge nos Estados Unidos na década de 20, 20 para 30. Né? Você tinha um cara que era da igreja, da igreja católica, e o cara escreveu uma série de, de fake news, vamos dizer assim, mas publicou no jornal. Ele falava que ele era ex-maçom e tal, e que os caras veneravam Baphomet e tal. Então, se você estiver digitando aí, você procura Leotaxil. Então você vai achar esse, esse cara acha E ele cara é o famosão tom, né? que ele escreveu né? <laughs> Os Segredos da, da Franco-Maçonaria né? E aí ele fala que é pra, pra... Ó, pra você ter ideia O que os caras achavam na década de 20 Sabe aquele filme do Tom Cruise Que ele invade a festa E tem todos os caras pelado, tem uma reunião yes. De olhos bem fechados hum. Foi um famosão esse é filme do, É do Tom, é, eu é, tom Cruise é Conny, Conny Kydim, então, é, E aí tipo, tem o tal. Então ele espalhou que as ordens iniciáticas Eram assim né e a galera entrou naquele pânico maluco de jornal e tal e acreditou mesmo. Né? Depois antes, pegaram né? o cara já... e Já vinha um pouco não, antes. Não, mas né? pesadamente foi assim. Né? Essa foi que o cara realmente ele deu entrevista em um monte de jornal, mas era uma coisa que foi pago pra, pra sacanear. Mas o foi? Ele surtou? Ele recebeu um dinheiro? É, não, ele nunca foi maçom mesmo. A ideia do cara era mesmo destruir o interesse dessas ordens. Por quê? porque na igreja né, você tem aquela ideia de que você tem Deus, um padre que é tipo um, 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 representante, é geral, um representante de Deus e aí é aquele povo e nas ordens iniciáticas da maçonaria, na Rosa Cruz e tal, você aprende que você pode conversar direto com Deus e aí você não precisa de alguém para ficar te mandando é. fazer as coisas. O Camila falou isso aí né? também, o Cassiano. Então a parada era essa. A igreja sempre odiou as ordens iniciáticas. Porque nas ordens iniciáticas, tanto que dentro da maçonaria você aceita qualquer religião. Então você tem irmão que pode ser lá muçulmano, candomblé, da umbanda, católico, isso prova que a, que, é a né? que a maçonaria não é uma religião, muita gente acha que é uma religião. Não, não é, ela é um corpo filosófico, uma sociedade litúrgica, a gente pode falar isso. assim deixa eu te fazer umas perguntas aqui o Marcelo aqui, do chat ó tem uma que eu quero fazer então, do chat não gente... é minha não conheço a pessoa coincidentemente ela fez uma pergunta muito pertinente. Mas, só explicando pessoal é muito fácil para você fazer a pergunta aqui no chat a gente tá, a gente costumava ser muito mercenário e agora eu tô um pouquinho só então, assim, você só se inscreve no canal, manda aqui a pergunta. Se a gente conseguir encaixar, a gente vai ler ela. Basta se inscrever no canal. Então, se inscreve no canal, deixa o like no vídeo que é importante, porque ajuda o YouTube a recomendar. Um comentário, deixa um comentário qualquer, deixa uma letra. Já ajuda também. Deixa qualquer coisa de comentário. É legal você falar da onde você está falando, para a gente ah, entender qual é o um esquema aqui, do Pix do... que vocês têm para pergunta. É, isto é... não é podcast.gmail.com. É a pessoa faz o Pix e manda pergunta. Faz aí. o Pix. Tem... Na, na descrição do Pix, você escreve sua pergunta e vai chegar aqui. Aí ah, o Rafinha lê Ou o Chat também, que custa aí, vai, cinco realzinhas é, o que, pô, você gasta isso aí, meu? Fazendo o que, cara? Dá para comprar o quê? Fala aí, Maicon. Cinco reais. Um Kinder ovo Nem mais um caro Kinder que isso, ovo. porra. Cinco reais, você joga aí, ó, superchat aqui no cifrãozinho, clicou, fez a pergunta, ficou em destaque. A gente pergunta aqui pro Marcelo que eu sei que você quer saber as coisinhas de maçonaria, que você é curioso, vai, caralho. Então pergunta aí. É, e não deixe de se inscrever, tem tudo na descrição também, o grupo do Telegram, o canal de corte, tá tudo na descrição aí, Instagram, TikTok, todas essas cacetas. É, faz a pergunta que você queria fazer pra não roubar a tua pergunta. Aí. Cara. O Saed Mil Grau manda um abraço, tá seguindo a gente aqui pô o ele mandou três textos na verdade mas que são da mesma pergunta ele tá perguntando sobre esses casos que tiveram de abuso de, de assédio sexual dentro da PM por coronéis por oficiais e comandantes ele tá perguntando o que acontece porque o um inclusive é maçom declaradamente, então, então vai dentro ser da loja é, como que a pessoa a pessoa que sofre, ela pode ir na loja reclamar, pode. denunciar e o que esse cara sofre, no caso o coronel Novais, um abraço. Então, a pessoa que sofre qualquer tipo de abuso, qualquer coisa que o cara for uma ação, ele tá fudido basicamente, porque se for essa denúncia ela vai ser levantada dentro da maçonaria claro, a maçonaria não é tribunal não tem delegado, ela não, ele não, ele não tem a, poder ela nenhum aceita quem quer é lá dentro ah, tem só as mas a, ele vai morais. ser expulso porque o cara vai cometer um abuso ou qualquer coisa ele vai ser denunciado, vai ser publicado dentro e o cara vai tomar um ex -office. mas é, é uma votação ser... lá dentro? Exato, ele vai ser. Uh, existe um, uma espécie de corpo jurídico. Eu não vou muito para essa área porque a minha especialidade dentro da maçonaria é a área de ritualística. Mas ela pode ir na loja, mas você só, tem um... Ou ela pode, por exemplo, na Não, ela, na, ela pode ir em, em qualquer lojas, loja, acho... ela pode ir na grandes lojas. Ah, não Se sei... o cara for do Grande Oriente. É, não sei qual loja o cara não é. Não sei mas qual loja ele loja é. tá aqui o nome dele. Dá o nome do cara, os documentos aí, os caras verificam na, na guarda dos selos e falam: ó, oh, esse cara é da, é dessa loja, é da Glesp. É do GOB, do GOB e tá tal. Bem. E se não for, passa para outro cara. Então, é, eles vão achar o cara. E aí o cara vai estar tá encrencado lá dentro. Né? Mas o máximo que a maçonaria pode fazer é expulsar o cara. A ordem, né? a gente ele... Não tem poder e... para prender, para nada. Sim. O... É, e era curioso, porque, sei lá, na, no século passado, a maçonaria tinha muito contato com o um policial e com é, os agentes de lei e tal. E às vezes esses criminosos e tal sumiam. Sumiam, às vezes acontece. É. Não... Sumiam. É, antes. Não, sumia, os espiões não... da igreja católica sumiam vezes, na durante a cerimônia. Da né? católica mas, Tem uma vezes, história que país, é muito né? engraçada da maçonaria que foi no começo do século. Lá nos Estados Unidos, eles, é, os policiais que estavam fazendo a, a história acharam os caras jogando um cara dentro de um barril numa. Ai, cara, essa do pica-pau pica clássico. Pica-pau clássico. Os, os caras estavam jogando na catarata. E aí os caras não, tavam, <laughs> não sabiam o que estava acontecendo parar aqueles ia, quatro sério, caras. Mano? e tinha um cara morto dentro do barril não sei o que levaram ele para delegacia tal e aí os, cara, os quatro caras que estavam levando esse cara pro barril era um era um florista o outro era um, um juiz o outro cara era um editor de, de um garçom de... Que outro era um garçom. eram os caras que não tinham nada a ver com nada assim cada um deles eles não tinham motivo para estar juntos formando um grupo um quadrinho e aí deu um problema porque eles esqueceram de avisar o cara da loja que eles iam sumir com esse com esse bandido e tudo. Toda... Então deu um rolo, então, é, foi uma história que ficou famosa e tal. Pois Mas hoje é em dia isso não acontece mais, né? Só, eles entregam para o delegado e aí a justiça faz a... <risos> <risos> isso mesmo. Ó, tem uma pergunta aqui do meu pai que estava aqui hoje, mandou um abraço para ele e falou, ah, hoje ainda só entra para a maçonaria quem é convidado e aproveitando, ouvi dizer que é pago uma mensalidade para a loja, realmente acontece? Sim, sim. É, é. Então para você entrar na maçonaria você tem que ser convidado, por quê? Porque você precisa de um cara que é chamado que é o seu padrinho, que é o cara que vai se responsabilizar por você a, a, nos primeiros três anos. Ah, se você cagar Então, se o você pau, fizer é merda, vai... fizer qualquer coisa, se você for pego no abuso, qualquer, eles vão, vão pegar, eles vão pegar quem foi que te indicou. Né? Então eles vão atrás desse cara que te convidou. Então uhum. ele vai ficar responsável por você. Uhum. E tem que pagar mensalidade, não é só mensalidade, tem um monte de gasto na maçonaria, né? Sério? Por que mensalidade? Isso é facílimo de explicar, cara, porque você tem um templo que é alugado, tem água, luz, funcionário um para fazer né? a faxina, então você tem um custo mensal que é rateado em cada um da, da loja, né? Então, mas não é muita coisa, tá? Ele chega, sei lá, tem depende jornal, do lugar. Também, é claro, se coisas. você pegar um negócio no meio da Zona Leste, outro no meio do Morumbi, então você vai ter valores de aluguéis diferentes, mas é ia perguntar, diferentes. se a mensalidade é fixa é diferente cada lugar? Depende do lugar. Às vezes Varia você tem um quanto templo quanto? gigante. Vai de 120 reais até 300 reais, mais ou menos. Ah, então, hum. E o que acontece com o padrinho? O eu... Padrinho ele é responsável por você. Sim, ah, o que acontece se a pessoa caga no pau? Ah, eles lá. vão em cima do cara e falam, por que, que você Vamos que aí sentir vai ser expulso cara um desse. eu o outro? É. Ah, tá. Então, ah, expulsa tenho... os dois? Se o cara fizer um negócio muito Puta, terrível. Vai os dois pro saco. Às vezes o cara pode falar, putz, eu não sabia e tal. Tem toda um, uma defesa. Existe toda um, uma galera. Isso geralmente os irmãos que são advogados que gostam de ir pra essa, essa área jurídica vão ficar debatendo. Olha o André Nascimento aí, ó. O André Nascimento? Homossexuais são permitidos na maçonaria? São também, mas infelizmente também depende da loja. Então, se você tiver uma loja onde tem um monte de cara que é preconceituoso e tal, hum, o cara lá. vai acabar sendo votado para sair. Mas tem muita loja que é de estudante, então eu, eu conheço vários maçons homossexuais. Tem lojas só de mulher também. Agora. Tem lojas só de mulheres, tem lojas mistas. Elas não são filiadas à Inglaterra, elas é são isso. filiadas à França, né? Porque a, a, a maçonaria inglesa ela é só para homem e a maçonaria francesa ela aceita homens e mulheres. Ó, a pergunta do Justiça cega aqui, ó, mandou superchat falou: por que só homens podem participar? Então, porque tradicionalmente, antigamente, eles eram pedreiros. Tem a ver com a parte de frater, fraternidade, alguma coisa do tipo? Como... Não, Não, frater é um termo. Sim. Deixa eu só explicar essa parte, aí eu vou pro frater. Uh, por que, que só tem homem? Porque tradicionalmente em 1717 só tinha pedreiro homem. Então, basicamente, não tinha mulheres, e nenhuma mulher ia construção. Hum, por... assim. Hoje em dia não tem muita pedreiro mulher, né? Mas naquela época que era operativa era praticamente 100%. Era as tradições na pra guerreiro, né? cavalaria, toda essa... era tudo homem. Então, tradicionalmente, era um grupo que tinha essas landmarks masculinos e tal. É, a maçonaria francesa, como ela surge depois, ela é uma, uma maçonaria mais iluminista, ela é uma maçonaria de debates. E aí fala assim: "Beleza, pode entrar homem, pode entrar mulher, tranquilo". Então, a, a, quando ela é formada, ela é formada com outros landmarks diferentes. Porque ela não veio de um campo canteiro de obra, né? Então, em inglês a, a que a gente chama de loja maçônica, na verdade, não é loja de vender coisa. É loja que vem do inglês lodge, que é alojamento. Então, quero ah. o alojamento onde os pedreiros ficavam que era onde eles bebiam e onde eles se reuniam, e já nas lojas francesas elas vêm da ideia de congregação de filosofia. Então aí você tem lojas maçônicas que são masculinas, mas elas não se intervisitam, cada um fica no seu quadrado. Ah, entendi. Então é por isso que que acabou se uma Acabou se tornando uma coisa comum, né? Mas, não, de qualquer maneira, mulher da... tem a Rosa Cruz também, pô. O pessoal não, Tem pessoal, inúmeras compara, as ordens legais, tem a Carbonária, tem a, a Rosa Cruz, tem a Teosofia. A Teosofia. Ah, dependendo do que a pessoa quer buscar, autoconhecimento, espiritualidade, tem um monte de loja É que a maçonaria chama atenção, não tem jeito, né? É o nome, né? É um, um, um glamour. A maçonaria, o priorado de Sião Então, o priorado de Sião é fictício, né? <laughs> de era uma espécie de brincadeira que eles fizeram, que era a Ordem desde Jesus e é, tal, que aparece no Dambral e tal, mas acreditar. ela foi inventada, né? Foi, era um escritor. Não existe. Ela não existe, não existe nenhum registro histórico es, que isso tenha histórico. existido mesmo, né? Ô, Ô, Marcelo tem, tem uma, uma pergunta aí. aqui no, no Pix. Como é que faz pra Ô, mandar a pergunta pro pessoalzinho Isso não é podcast, arroba gmail.com é a chave. chave beneficiário. É, exatamente. Hum, é. do Pix, cuidado. <laughs> Beneficiário, sou eu, Rafael Lima. E você manda sua pergunta. Na, sua, na descrição tem alguns caracteres que você pode escrever. Nossa, você manda sua pergunta aqui e a gente vai ler. É, chegou a, a pergunta aqui do Rodrigo Martins Musnik. Né? Ele pergunta: débil? poderia falar mais sobre a ordem Saturni e o que é a gnose de Saturno? Posso. Então, essa é uma ordem que ela não é maçônica, ela é uma ordem ocultista. Então para entender a hora do Saturne, antes a gente tem que entender a Golden Dawn. Então o que acontece? Lembra que a maçonaria surge em Londres na Europa século 18 então 1700 e pouquinho. Logo em seguida surge quem ali na Europa, Allan Kardec. Uhum. E aí você dela Allan Kardec você tem a Teosofia também. Então tem, existem as lojas de estudo e aí de repente um, um maluco, lá, o Kardec que era um puta de um pesquisador, né, um cientista, um Estudioso. educador. Ele começou a estudar incorporação, espíritos e tal. E aí, essa galera falou: pô, vamos chegar junto desse cara. E aí, o que aconteceu? Surge a teosofia que puxa também essa parte de incorporação lá do Tibete, da China. Então, eles trazem yoga, é, meditação. Essa galera viajava muito. E aí, começam a surgir lojas maçônicas especializadas no ocultismo. Da né? então era a época das mesas girantes, reunião de, de incorporação, tabuleiro, é, toda, toda essa parada. E aí surgiram algumas ordens que a gente gosta de falar para a maçônica, mas na verdade elas são meio independentes. E a Golden Dawn é, é a principal delas. Então, era uma ordem que ela seguia ali a cabala, ela estudava também os preceitos maçônicos e a parte espiritualista. Então, os rituais, então a galera ia para o Egito. Pesquisava, então era formado por muito antiquário, é, egiptólogo, arqueólogo, toda essa galera se juntando para responder aquela mesma pergunta que eu passei para vocês: né? quem somos nós, de onde a gente veio, o que acontece depois da morte, o que, que é essa incorporação e tal. E aí, essa ordem Golden Dawn foi a primeira, mas a partir dela, depois de um tempo, ela foi dissolvida e vários dos membros dela fundaram suas próprias ordens. E aí na Alemanha existia uma ordem que era a Fraternita Saturni, que era baseada nos nesses conhecimentos, com os estudos ali da dentro da Alemanha, né? E a ordem Saturni, ela pega, então o que que eles estudam? A mesma coisa que todas as outras. É um autoconhecimento, né? E o que que seria essa disciplina de Saturno? É uma disciplina de austeridade, então Saturno é um planeta que representa a ética, a ordem, né? Então se você tá querendo seguir esse caminho de Saturno, cara, não tem mais área cinza na tua vida, cara. É certo, é errado. O que é errado, é errado. Não importa se tem um monte de gente fazendo. O que é certo, é certo. Não importa se Acabou só você tá termo. fazendo. Então, esses caras, eles são regrados. É uma vida quase monástica, né? O pessoal daqui do Brasil tem muito juiz que faz parte dessa ordem. É, e são, são caras que são super regrados porque... Cara, é, não tem ninguém te vigiando. Essas ordens iniciáticas mesmo, chega uma hora que não tem jeito para ficar olhando para ver se você é bonzinho ou não. Cara, é você e o espelho. Então, se você tá, tá na ordem e fica enganando todo mundo, você tá lá de idiota. É, tipo, você, e, não, você não tá sendo tá mais... Nessa iluminação, isso, você vai perceber que você tá lá de idiota, então você não fica. Então, essa ordem do Saturno é uma das mais difíceis de você ficar. Porque, cara, você tem que... é você e Deus, então você está lá e você sabe se você está mentindo, você sabe se você está fazendo alguma coisa errada. é Sua palavra, ela vale. Então você falou uma coisa e faz outra e tal. E, e é uma coisa muito honrada. Né? E esse seria o caminho de Saturno. É você seguir por esse, esse caminho de, de severidade. Entendi. A Sociedade Vril tem alguma coisa a ver com a maçonaria, no seu entender? Não, também diretamente. A, a Sociedade Vril era uma ordem secreta da Alemanha quando o Partido Socialista Nazista tomou o poder eles começaram a atacar todas as lojas maçônicas para roubar esses livros de lá e aí eles tinham a próprio grupo ocultista nazista sim e aí eles investigavam as coisas tipo ovni alien Nada, tudo sim, né? tudo em também todo lugar do planeta. e aí a, a Sociedade Vril seria uma espécie de maçonaria maçônica mas você tem umas maçonarias do mal vamos dizer assim é que elas não são maçônicas né você tem a P2 na Itália que era a máfia, ela foi construída seguindo a mesma base da maçonaria. Então você tem um padrinho, tanto tem o um filme lá, Godfather. Então, para você entrar na máfia, você tem que ter um cara que. E se você for pegar o pessoal que é delegado e tal, a estrutura do PCC aqui no, no Brasil, um ela boazinho. segue a estrutura da maçonaria também. Inclusive, na rota é assim. Na rota você tem um padrinho Tô. de braçal, que é o que vai te. Te instruir. É. E, por exemplo, eu sou braçal, você não é. Eu vou falar com o seu padrinho, ó, seu afilhado fez isso, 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 você cobra a ele. É exatamente a mesma técnica. É. Mas por que, que tem isso? Por que, que muita ordem de, de criminoso também usa essa técnica da maçonaria? É Porque ela é uma organização que se, se protege. E a maçonaria foi usada muitas vezes para você fugir da Inquisição. Então, na verdade, entre aspas, o Galileu, aquela galera, os cientistas, eles eram bandidos. Milton, todos eles. eles eram, eram procurados né? de morte. Então, a Maçonaria tem essas ordens que, que ela se protege e ela protege os seus integrantes e ela se vigia. Então, por isso que essa estrutura foi adotada quase que universalmente. Até Pátia, né, depois do Conselho de Niceia, né? Isso. Foi assassinado. E... Rafael, faz a pergunta. Eu só faz. Ô, Marcelo, agora a gente vê tantas vertentes na maçonaria e que tem muita gente aderindo. Você falou que até que tem é, uma uma certa facilidade maior hoje para se entrar em, em algumas lojas. Você acha que corre o risco de um dia a maçonaria perder a identidade? Infelizmente, sim. Mas sempre vai ter um núcleo que vai segurar isso, né? Então, então para quem está escutando, por que que existe um monte de rito diferente? Então, de novo. Vamos voltar lá no passado. Você tinha uma maçonaria que era formada por essas guildas que, que, por sua vez, elas vêm indiretamente lá dos templários. E esses essa caras é que é estavam é. escondidos na Europa inteira. Então eles faziam aquele ritual de guilda, né? Uh, e quando eu falo ritual assim, não, não precisa ser um negócio muito secreto. Eles não fazem nada que seja proibido ou ilegal ou nada assim. O ritual é uma forma de você manter essa egrégora. Mas eles estavam escondidos em vários lugares, então. Um, um grupo que estava escondido num lugar que tinha muito judeu, por exemplo, eles pegavam muitos atributos cabalísticos. um grupo que estava escondido ali entre os luteranos, então eles pegavam aquela liturgia luterana. o grupo escocês que veio com muito cavaleiro, muito cientista, eles têm um jeito de fazer as coisas é, para dentro da cavalaria. então percebe que eles trazem para dentro de si é, é, essas idiosincrasias né, essas ritualísticas desses lugares onde eles estavam. E aí cada um deles chama rito. Então, é, no grande escopo da coisa tudo é maçonaria, mas dentro disso você tem ritos diferentes. Então no mundo hoje em dia tem 290 ritos diferentes catalogados, né? Fora os pequenos locais que, que mudavam. Então você tem, tem essa quantidade. Aqui no Brasil a gente tem oito ritos. Né, são sete no Grande Oriente. E tem mais um rito que fica na, nas grandes lojas. E, vo e você pode visitar outros. Então, por exemplo, se eu sou do rito escocês e ele é do York, eu posso ir na loja dele, ele vem na minha. Então, ele vai ver a minha a iniciação da minha loja. Os aprender. vermelhinhos e os né? Eu vou pra lá. Tem o pessoal do, do Gop, que é os é do vermelhinhos. Os é vermelhinhos. É, com o avental diferente. Os aventais são diferentes. Tudo é, dif é, é diferente. As insígnias e tal. O que, o, o que dá para falar em relação também, já para em, em, emendar... Trabalhar mais em relação aos Cavaleiros Templários com a maçonaria, direto assim. Então vamos lá. Só respondendo a dele. Então uh, você tem uma um porrada de rito, e aí você vai tem um pessoal que vai para frente, para trazer. O maior problema da maçonaria é que, como ela, ele tem que estudar, ele tem uma pegada muito assim, ele tá envelhecendo. Então você não consegue trazer muito jovem pra, pra maçonaria porque eles não se interessam muito. Né? Geralmente a galera começa ali, às vezes, na Demolei que é uma ordem bem. Cavaleiresca, é, e aí o cara quando se forma, ele fala: Puta, eu não quero essas reuniões, só tem véio. E às vezes, sim, cara, dependendo da loja maçônica, é chato pra caralho. Os Lauton são os mais novos, né? É, os mais novos. É, eu fui em loja maçônica que parecia reunião de condomínio, chato pra caralho. Os cara. lá, não decidiam nada, não estudavam. Mas eu fui em lojas que eram fantásticas, com palestras absurdas, né? Elas trouxeram maestro para dar palestra de história da música. é até tipo igreja, né? Tipo, tem então, um lugar que você pode se adaptar, tipo, outro não. É, é tipo uma igreja mesmo. Exato. E o problema de ter que estudar e fazer trabalho e essas coisas, aí a galera às vezes afasta. E como a burocracia para você entrar tem muita, é, muitas etapas e tal, ela é, ela é difícil de entrar. E aí você soma isso, aquela galera que quer só chegar para ostentar e tal, então ela tem se tornado uma ordem cada vez mais fechada, mas como eu falei, a ordem ela se protege. Os, a pessoa que gosta de estudar, gosta de ocultismo, gosta de hermetismo e tal, cabala, ele vai chegar. alquimia, uhum. ele vai conseguir chegar na maçonaria, mas cedo ou mais tarde. Entendi. É, ô Igor, tem umas perguntas aí no chat aí, irmão? Escolhe uma para fazer para ele que tem bastante coisa aí, você... Caras... O pessoal, aí. pessoal tá. É, tem bastante coisa aqui. Eu, tenho... Eu quero perguntar daqui a pouco sobre o Rosa Cruz pra você Cara, essa melhor. aqui é muito bacana, hein? A igreja esconde tanta coisa. Será que o diabo, na verdade, não é Deus? E eles não querem que a humanidade saiba? <laughs> é, a é dona mesma, né? No final das contas, porque é não, só o nome, não. né? É um nome. Ah. Quem fez a pergunta aí? Foi, foi a Justiça Cega. Justiça Cara, a Cega. parte do seguinte princípio: o poder de criação é só de Deus? É, parte do poder de criação mesmo, né? Não, parte não, que eu falo que Deus é um, um único, onipotente, onipresente, então, o único que cria, que quem é um, criou o mal. Então, o que, que acontece? Aí que tá, a gente conversou isso com o Cassiano aqui. E, e outra coisa, você vai falar de diabo, é um negócio que eu sempre gosto de falar. Assim, o inferno não é o lugar que vão os caras ruins, o diabo não é o cara que faz, que é o chefe das coisas ruins. Então, se eu tô na Terra e, cara, eu sou, sei lá, eu estupro, mato, sequestro, sou o cara o pior bandido de todos. A hora que eu morrer e chegar no inferno, o cara vai me torturar, eu não devia ganhar uma medalha. É, pô. Se o Satã e... é o um mal e eu sou aqui, eu sou um bandido, eu tô fazendo um mal, eu não devia ser premiado no inferno. E outra, quem é a não, Lúcifer? Não, então se eu chego no inferno e se eu sou castigado, significa que o diabo trabalha para Deus. É, você não fez serviço direito. Mas, é, essa é a lógica. Mas Pensa mas, assim, mas, se, se o diabo nem, fosse nem mesmo. O ser chamado Lúcifer existe, né? Se, exato. Se o diabo fosse mesmo contra Deus, cara. Ele deveria dar prêmio pra você ser ruim. Acho que ele tá mais pra um carcereiro ali fazendo a é, função dele. Né? Ele é uma função Porque, de... assim, exatamente. A gente tava carcereiro. falando com o Cassiano Camilo o sábado, e ele falou uma coisa interessante, né? Tava falando sobre a figura de Deus, e justamente caiu nessa parte que, igual o Igor falou, do porra, mas quem, quem, quem criou, vai. Será que só Deus criou isso aqui tudo e tal? E aí, cara, é... ele entrou num tema que, meu, é muito difícil da gente decifrar. Não sei se alguém consegue decifrar isso, porque eu acho que, como ele disse, está além do nosso pensamento, que é em relação a, porra, a gente sempre pensa que alguma coisa tem que ter um início. Uhum. A gente não consegue trabalhar com a falta de um início, sabe? Por causa do tempo, né? Que a gente tem esse negócio do tempo. Mas e se tudo existe e não teve um. um a partir de um início. Aí você fala, porra, mas tudo tem que ter um início. Ele falou, pois é, mas isso vai além do que a gente área. pode compreender. Nossa, sabe? Tipo, a, a, a não sei gente tem isso se é o início, eu mas cíclico sim, né? Então, pode ser o cíclico sim. É, isso acho que acaba cabe até um pouco melhor. Só que, de qualquer maneira, para algo ser cíclico, a gente imagina, meu, beleza, mas tem que partir de um lugar para depois começar indo e voltar naquilo e mas cara a gente não consegue imaginar algo sem a começar gente não tem a menor ideia assim chega numa parte desses estudos de cabala e então tal eles falam oh, cara é até aqui porque a gente não tem a menor ideia do que tem depois mas é, é, eu acho que isso é legal é admitir essa ignorância sim essa Exato. essa essa deficiência do somos ser humano capacitados até aqui Porque... daqui para cá somos limitados Totalmente. não adianta a gente preencher as lacunas com, com mitos que né eu acho, eu acho legal admitir essa ignorância E admitir a ignorância e assim não é só admitir a ignorância mas admitir que a gente não consegue realmente imaginar uma situação dessa por exemplo é. a... a capacidade mesmo não, não mas, por exemplo que uma já falei aqui outras vezes quando vamos supor numa igreja evangélica que minha mãe porra, me levava queria fui bastante, falam que, ah, você fez tudo certinho, bonitinho, tal, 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 você morreu, vai ter um evento, e depois você vai viver pra sempre do lado de Deus. E ela falava isso, e eu pensava o seguinte, pequeno isso, puta que eu pariu, como eu vou viver pra sempre? Sempre. Tipo, como que é assim pra sempre, caralho? Eu, não, eu nunca vai ter um fim? Porra, pra que que eu vou viver então? Se eu nunca, sabe? Aí é você mo... vai viver pra sempre, tá tudo, as suas vezes, mulher lá no céu. Não, é questão neném. Esperando. A questão, neném, é que até, eu, <laughs> até aí, porra, assim, a questão é. Meu, pra que eu vou fazer alguma coisa hoje se eu posso fazer daqui mal de 12 anos? Se eu vou estar tá vivo mesmo, porra. Eu vou ver pra sempre. Mas assim, é lógico, uma criança pensava, né? É, mas é a mesma coisa, o viver pra sempre. É algo que a gente às vezes a gente não consegue imaginar a imensidão disso e essa parada do início tudo tem que ter um início tá ligado? a gente não consegue a gente não consegue imaginar nem o que é um bilhão é, é um número que tá longe sim da nossa da nossa compreensão então é? e tem uma outra coisa também que eu queria falar que a gente usa a palavra ignorante assim tá muito mal usada ultimamente assim, uh -huh. que todos nós somos ignorantes sim, sim. tipo eu sou um completo ignorante em cirurgia de cérebro não tem mal nenhum em você ser. Manjo, O problema é você ter falsa verdade. Sim, Isso é danoso. Falso. Então você é. reconhece e fala assim: cara, eu não sei nada sobre manufatura de plástico. Beleza, vamos procurar alguém que saiba. King of Print. O problema <laughs> é o cara que fala, eu sei. E o cara é. não sabe. É, é exato. Sim. Aí então é a, é a mesma coisa. explicar a... aqui, pulei na varanda aqui. Aí do nada eu apareci lá no 18 andar, de boa. Não tem explicação, lógico que tem. É. Salto quântico, os elétrons fazem isso o tempo inteiro, mas cara. Esse peso todo aqui não dá. Ah. Só esse... <laughs> esse salto quântico não vai, não. Porra. Não, Mas isso aí pode ser meu. Já fazer uma piadinha né? para que eu, vou, eu vou acabar sendo cancelado. Essa porra por tua causa é. é, é. tô esperando ah. esse momento. Não, não, você deixa isso com você, <laughs> caralho. Não vai jogar para mim. Não vamos falar um pouco sobre essa, sobre a Rosa Cruz. Cara, o Cassiano falou um pouco, só que quem tá aqui não tava lá, ou tava, mas assim, de qualquer maneira explicar um pouco mais o que é a Rosa Cruz. Então vamos lá, a Rosa Cruz ela começa antes da maçonaria. É mais antiga ainda? É mais antiga ainda, ela, ela começa ali nos alquimistas. Uhum. E é um pouquinho mais antigo ainda. Então você tem os judeus. Então ah, o que acontece? Volta mais um pouquinho, né? a gente vai chegar no Egito. E aí você tem as primeiras ordens dos sacerdotes e dos, dos engenheiros e dos, dos mecânicos e toda essa galera. Que era uma ordem secreta, que eram basicamente os magos. O que, que é um mago? É um é ridículo, é um cara que sabe ler e escrever. Aí você fala, porra, que ridículo. Mas não é. Imagina um mundo que seja 100% de analfabeto E aí é. tipo Vocês uh, não sabem ler e escrever A gente sabe Os em terra de E desigual. aí eu, a olho é rei, eu tô porra. aqui Eu, tô, eu tô anoto as coisas num papel Ou na parede com um signo um Símbolos incompreensíveis E tal E aí eu falo, ó, oh, você precisa subir tantos tijolos Você faz isso, tal, E aí eu vou embora E aí de repente ele chegou de barco Vocês nunca viram ele na vida e aí de repente o cara pega uma folha de papel ele olha para uns símbolos mágicos e ele sabe a história da cidade o nome dos governadores é, o teu nos seus nomes o que que vocês estavam fazendo do trabalho e tudo para a população ali eles iam olhar e falar, mano de onde veio esse conhecimento, conhecimento desse cara só pode ser vivido. só pode ser uma coisa mágica então essa ideia de magia era, era essa galera que sabia ler e escrever e era uma coisa mágica né e hoje em dia, acho que já está ficando, a galera está toda analfabeta de novo, não sabe cíclico. mais ler e escrever. Quem sabe ler e escrever agora tá, é, é mágico. Tá daqui a minha, pouco. Tem uma galera que está embaçada. E é aí, tá e aí esse pessoal era. Assustado. Para, caralho. Então, ficava com essa ideia de ah, os magos. E aí, você tem essa pequena primeira divisão desse hermetismo, que é a cabala. Então, todo mundo conhece a história do Moisés, que sai do Egito e tal, toda essa parte simbólica. E os judeus têm essa estrutura. E os gregos tinham uma outra estrutura. Que era a mesma estrutura só que politeísta. Então, para os judeus, eles acreditam em um Deus, e aí você tem o ser humano que está tentando evoluir para chegar. Ele é feito à imagem e semelhança de Deus. Então, é feito a imagem de Deus e tenta ser uma boa pessoa. Então, vai desenvolver o quê? A beleza, a humildade, a sabedoria. Vou tocar a mais foco no parquinho. Etc. Moisés, era Kenaton mesmo ou não? há ah, um monte de lenda eu, eu tive a oportunidade de conversar com o Zahi que é um dos maiores egiptólogos do mundo quando eu estive no Egito ele falou assim cara 30 anos de escavação ali só na vida dele ele nunca achou uma evidência disso e a ideia é que a Bíblia nessa parte ela é toda simbólica extremamente então né? o que acontece é o seguinte não é que eles eram escravos o escravo é a mente é. então os judeus eles têm um jeito de escrever ali que tudo era simbólico porque era o seguinte Vamos ver se eu consigo explicar agora, essa parte é complicada. Não, vamos Mas lá. Mas os caras não tinham número. Então quando você escreve no alfabeto hebraico antigo, a gente tem A, B, C, D, E, 1, 2, 3, 4, 5, são coisas diferentes. Uhum. Para eles era a mesma coisa, o Aleph é A e é 1. Um. Não o tinha separação entre é alfa e é alfa Então uma palavra era um número. Significava... E aí eles agrupavam e construíam as palavras junto com essa numerologia. Então, por exemplo, é, um exemplo prático aqui que vocês vão entender. Imagina que arca tem o mesmo valor numérico de escola. Estudante tem o mesmo valor numérico de animal. Dilúvio tem o mesmo valor numérico de ignorância. Aí você então, fala, pô, ser... peraí, vamos pegar a história da arca de Noé. Então, Noé construiu uma escola e trouxe estudantes de todo lugar do mundo conhecido e eles ficaram lá dentro por por 40 ciclos, 40 dias, protegidos da ignorância ao redor. Porra, faz muito mais sentido muito do que a sentido. história dos, dos bichinhos. Mas aí é, eles trocavam essas histórias para poder passar esse conhecimento adiante, que aí você decorava e passava uhum. e contava para criança. Então você tinha toda essa estrutura. Então, muito, muito, muito do que tem na Bíblia é tudo simbólico para esconder essas, essas estruturas de autoconhecimento. É. Então, o que aconteceu? Vinha, veio com essa, essa tradição judaica, então a cabala vem vem vindo. Para os gregos, eles acreditavam em Deus e a natureza. Então você tem muitos deuses que, na verdade, são figuras, tipo atores. Então, os, orixás, então, ter... né? é, os orixás também. Em vez de eu ter a beleza, a inteligência, a sabedoria, etc., eu tenho uma deusa da beleza, um deus da guerra, um deus da sabedoria. E aí você tem uma invenção dos gregos que é o teatro. Então a gente se reúne no teatro para assistir essas figuras fazendo coisas. Então, ah, ah, esse cara vai lá, ele conta uma mentira, depois ele morre. Aí você olha e fala: Ah, se eu mentir muito, os caras vão perceber e eu vou ser o idiota da vila. E aí os caras não mentem. E aí você aprende assistindo a aula, né? O teatro. Que basicamente é o que a gente tem até os dias de hoje, né? A galera assiste novela e imita o que os caras fazem na novela. A gente brincava e falava assim, ah, se o, se o galã da novela pintar o cabelo de azul, no dia seguinte tá todo mundo de cabelo azul. Mas isso acontece, não teve um lá que fez um penteado ridículo, e aí no, no dia seguinte o um jogador de futebol, todo mundo tava imitando. O então, Felipe, né? Ah, pega né? Os caras pega sempre... no passado <laughs> o nome das atrizes protagonistas da novela da, da é, Rede Esgoto. E a começava é, a botar nos filhos. Nove meses depois, nasceu um monte. O que nasceu o de Helena. Pelo... A professora é Helena por causa do carrossel? Não, é do cara lá. Do... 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 Tem um autor que sempre mandou a professora Helena. Blavatsky? Helena Blavatsky? Não. Que Helena, inferno? Ah, Tem novela, uma série é. de novelas. Manoel Carlos. Isso, exatamente. Autor de novela tal. Aí, vamos voltar e pra e essa... cá, tá melhor ali? <laughs> de... Esquece <laughs> novela. E aí essa pegada do te... o teatro tinha essa instrução. E aí essa primeira escola iniciática grega era a escola pitagórica. Mas basicamente é uma escola de autoconhecimento. Você fala assim, cara, é, você tem uh, várias histórias que você tem. As primeiras peças de teatro eram lições de moral. Então você tem uh, uma história lá que, por exemplo, você não poderia matar. Uh, por exemplo, se você matasse ele, eu podia ir lá e te matar. Sim. E estava justificado na lei. Quando você cria um corpo uh, de direito grego. Você fala assim, não, esse cara vai ser pego, vai ser julgado, pessoas vão contar isso. Dionísio etc. deturpou um pouco isso aí. Essa não, Dionísio teatro. fazia parte. O teatro dele era o seguinte: era que o homem tinha duas partes: a parte de diurna, que é a parte apolônica, o Apolo, e a parte noturna, que era o Dionísio, que o cara bebia, fazia sexo, orgia e tal. E o ser humano tem essas duas partes. né? Quando a igreja depois, aí a gente vai para Roma. Roma pega os mesmos deuses, faz é, a vez mesma estrutura. Sincretismo. Aí você tem a igreja cristã falando agora que você, eles juntaram uma parte do Zoroastro, que fala assim agora é o bem e o mal. E se você não está comigo você é o mal. E aí ele surge e fala todo mundo que tem a minha divindade é de divino. E os caras são inimigos lá de lá agora eles são do mal. E se Jesus é Apolo, obviamente Dionísio passa a ser o diabo. E aí você vai ter o diabo com o pé de bode. Que era a figura do sátiro. Então as primeiras formas do diabo eram as outras divindades. É, daí que vem sátira, né? Aí, ah, sátira. O sátiro. Aí que tem o Tridente, que era do Poseidon. Então, todos os atributos do diabo são os atributos dos deuses das outras religiões. Mesmo africana, né? Porque o Tridente é ah, o Exu, demonizado. não. O bem, o mal é, é a neutralidade. Para eles, não. O Exu era o diabo, porque o o símbolo do Exu, era um falo isso e aí eles olhavam e falavam pera aí tridente preto e vermelho falo é o diabo é interessante então, isso que a, a, a demonização gente, assim vamos dizer o cristianismo em si para quem é criado no cristianismo ele todos esses símbolos as pessoas nunca se questionam como é que pode ter surgido acho que só alguém falar desenhou esse aqui é o diabo e você explicando isso, isso mostrando que realmente vão puxando uma coisa de um lado outra do outro e vão transformando aquilo numa figura diabólica né então, é, a tudo era do... grana né cara porque você tinha os barcos que eram católicos e os outros barcos tinham o que eles veneravam Poseidon, eles tinham um tridente. E aí os caras falavam, não, você não pode chegar perto do, é. do tridente. E aí eles pegavam aquela descrição do Hades e falavam, não, isso aqui é o inferno. É o inferno, é o tártaro. E aí eles começavam a moldar aquela história do inferno como a gente conhece é de 1200, né? A descrição do Dante Alighieri. Dante Alighieri. Que ele faz uma descrição. A pelo, do... É uma comédia. E é simbólico tudo. Ele vai falando dos níveis de moralidade. Então aqui você tem os assassinos, aí o cara que é glutão. Ele é menos perigoso para a sociedade que um assassino, e aí o mentiroso ele pode ser. Tem um, Alguns mentirosos são mais perigosos, outros são menos do que um assassino. Então, quando você vai descendo no inferno, na verdade, simbolicamente, ele está dando os níveis de degradação da sociedade. Só que aí a galera levava para o literal: né? você tinha as igrejas, na qual os caras cobravam grana. E falavam, ó. Oh! E aí eles faziam umas peças de teatro que falavam que era o inferno e tal. Era a última parte da igreja. Você tem toda uma parte da história da arte que é dedicada pro inferno para assustar os caras, para arrancar dinheiro. Entendi. E enquanto isso tava tudo acontecendo, tudo junto na Europa. Aí você tem as cruzadas, toda essa parada. E chega depois da Quarta Cruzada, eles começaram a perseguir os, os judeus e os, os cristãos que não eram católicos e tudo isso aí. E por volta do século XV, né, 1400 e tal, eles grudam e falam assim: ou oh, os judeus se convertem, ou oh, agora vai todo mundo para fogueira e tal. E aí, nesse momento, começa a surgir os textos sagrados do judaísmo, escritos, porque parou de ser oral a tradição, eles ficaram com medo de perder é, o conhecimento. Aí surge o tarô, que são as letras hebraicas. Surge toda aquela parte de astronomia, de astrologia, e toda essa parte que a gente chama hoje de hermetismo. Vem de Hermes. Hermes, isto. Então toda a tábua, toda essa parte surge nessa época. E aí essa galera eram os alquimistas. Então o que, que são os textos alquímicos? Ah, vai transformar chumbo em ouro. Na verdade, não, é. ele está transformando o chumbo do ego no ouro da essência. E aí eles faziam as coisas. Então ah, você tem que misturar um pouquinho de Marte. O que, que é Marte? Marte é guerra cara, Se você quiser se lapidar, você não pode ser um bunda mole Porque aí alguém vem mandar em você E você vai fazer tudo que o cara quer Então eu tenho que pôr um pouco de ferro nessa mistura pegar, Eu tenho que pôr um pouquinho também de estanho Que é Vênus, aí Vênus é amor Então você não pode ser um cara bruto Você tem que tratar bem sua esposa Sim. E aí os caras iam fazendo essas fórmulas alquímicas Que na verdade você não estava misturando os metais Esses metais eram qualidades E aí você vai transformando essa, essa pegada então você vê que em paralelo a isso, você tem a, a parte da maçonaria antiga, que eram os construtores. Na maçonaria eles falam assim, olha, você tem a pedra bruta, e aí você vai lapidar essa pedra para ela ficar cúbica, perfeita, quadrada. Porque só assim ela consegue encaixar num castelo, e aí o castelo vai proteger. A geometria sagrada. Você acha que encaixou é primeiro na Rosa Cruz ou primeiro depois na maçonaria? Primeiro, é, vem antes, vem nessa época da Rosa Cruz. Porque fala assim, se você não tem um cara lapidado e polido e tal... Você pode ser uma pedra que está torta e de repente aquela parede não tá muito boa, e aí o inimigo vai dar uma, um golpe, uma, uma catapulta e tal, e caiu, ruiu tudo, porque aquele indivíduo tá podre, aquela pedra tá mal cortada. Então você percebe, vamos fazendo metáforas. E aí você tem ordem de jardineiro, ordem de escultor, ordem de pintor, o cara trabalha com a cor, você tem que misturar as cores. Então, todas, tudo isso que a gente chama de alquimia hoje, na verdade, são guildas. Que, que usavam de exemplo as coisas que eles viam ao redor para fazer uma metáfora para a sua vida. E aí, essas primeiras guidas de alquimista deram origem às primeiras ordens Rosa Cruzes. Então, na verdade, um alquimista, ele, ele era como se fosse um conselheiro? É, ele era como se fosse um estudioso, um, um filósofo. Só que aí, os caras que não estavam acostumados com isso, o cara olhava e falava assim: ah. Felipe falou que transforma chumbo em ouro. Então vamos encher ele de porrada até ele, até transformar... ele transformar ouro pra eu ficar rico. Aí ele... pegaram ele e batia, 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 batia. Tecnicamente, você pegar um bóson de Higgs né, desde o comecinho <laughs> até que dá, né? Aí ele virava e falava assim, não, cara, é eu o ouro da isso. essência é hum, o ego e tal. Aí os caras falaram, ah, então esse cara é um charlatão. E daí ele Sim, era geralmente. preso como um falsificador hum. e charlatão. Nossa, agravava. Agravava e aí batava o cara, né? Porque eles não tinham essa, esse entendimento. Hoje em dia, você fala transformar chumbo em ouro para a população mesmo, eu acho que os caras não entendem. Entende, é, tem que é gente literal. que compra o, o algodão ungido com óleo da Divina Lança de São Longuinho que vai curar o Covid. Então, é, a galera continua tudo igual. É o ciclo em volta. É o ciclo. É que eu tinha ido no banheiro, mas assim, e só é, que eu tinha falado negócio da. E aí, essa rosa cruz foi é. a que deu origem aos esses alquimistas. E aí, em 1600 e alguma coisa, são as primeiras ordens que são. Rosa Crucianas. Isso vai entrar na maçonaria e vai formar Goldendal. É legal, eu tô falando assim, mas se o cara tá imaginando ali em casa, é como se fosse um labirinto de, de conhecimentos do mundo que vão se agregando nessas ordens. Mas assim, a, a maçona, o Cassiano comentou que a Rosa Cruz, ela preza ali mais pela espiritualidade, pelo, pelo autoconhecimento e tal. E a maçonaria falava assim, também sobre isso, só que era mais focada na, na, no que acontece aqui agora. Isso, porque a maçonaria sempre foi prática, né? Os caras tinham que construir um castelo, literalmente. Uhum. Os caras da Rosa Cruz, eles trabalhavam mais com coisas mais simbólicas, então, um laboratório. Mas eles faziam coisas práticas, eles faziam a pólvora, por exemplo, que era super prático. Mas eles trabalhavam com coisas mais espirituais, o fogo, o perfume. Então ele fala: para o perfume ficar bonito, eu tenho que escolher uma flor boa. Daí eu extraía lá o perfume e tal. Então você eles trabalhavam com coisas mais sutis. É que as coisas foram deturpadas durante é. o tempo, né? É que o maçoma, na época, era mais uma coisa muito mais... É preciso construir uma ponte bem construída, um uma castelo... ponte bem construída. É. Era uma coisa militar e importantíssima, é. né? E então, você, você vê o que segredo maçônico. conhecimento, né? Porque, por exemplo, eu tenho o segredo de construir uma catapulta. Toda a matemática daquilo. Eu não posso chamar qualquer pessoa para vir. Imagina, eu chamo ele, ensino a construir a catapulta, ele é um espião da outra cidade. É como você falou do incêndio na Inglaterra, que construiu, foi chamar quem? Um monte de guilda maçônica. Um Amaçônica. monte de guilda maçônica. E eles traziam essa geometria sagrada. É. Então, se você for olhar as, as catedrais da Europa, tipo, no solstício e no equinócio, a luz passa pela, pelo... Pelo vitral, e aí faz um ponto, e aí você consegue medir as estações do ano e tal, tudo pela luminosidade ali, é como se fosse um calendário cósmico. Cara, é conhecimento, de até em Stonehenge né? tem esse. Uh, todo tem um monumento, tem isso, né? Nos, os... Até nos obeliscos espalhados. A gente ia, eu lembro quando eu estava na Inglaterra, o pessoal ia para comemorar nesses períodos, porque esses obeliscos eles eram construídos, eles eram ovalados. Por quê? Porque os caras sabiam que eles estavam para o norte. Então, quanto mais perto da Escócia você ia. Mais esses monumentos de pedra, eles eram ovalados. Quanto mais para o sul da ilha, eles são mais é, circunfer... circunferência. Porque le... eles mais levavam elíptico. a consideração da, da curvatura da terra para construir isso. Você chegou a conhecer Luxor, eu... Karnak? Eu conheci -o em 2019. Eu tive a oportunidade, eu fui para Portugal. E aí depois eu fui com a minha esposa, a gente passou 20 dias lá. O que, que você achou? Maravilhoso. ele é assim Você ó, sentiu. Dá pra sentir a magia. Energia é diferente. um negócio absurdo. A gente fez uma, uma das tours lá. Você pega os camelos com, com, os, com os beduínos, você sai de manhãzinha, você vai um dia inteiro de jornada pro meio do deserto. E aí no meio do deserto você passa a noite lá. E aí no dia seguinte você volta de manhãzinha. Cara, a noite no deserto, sem uma luz perto, olhando Nossa, o céu, é eu não tenho nem palavra para descrever. Foi a coisa mais maravilhosa que eu já vi na minha vida ali. E você entende. Por que, que os caras falavam de divindades no céu e. e tal. Você tá falando do céu do deserto à noite? É né? céu de desenho animado, cara. De fio, eu não Você sei. Você já vem explicar, a corporação cara. de um A invocação deles. É muito louco. Então não Lá precisa não... falar mais nada. É só vivendo é, pra é, mas ver, né, cara? Vivendo, a galera do norte, tem um pessoal que foi assistir a Aurora Boreal, tá ah, bem é no norte, cara. Ele falou que lá, cara, você acredita em Asgard, porque o cara falou que você está parado assim e aí de madrugada você vê umas, umas ondas, como se fossem umas Era cortinas de, de luz subindo e descendo. Você fala, não tem como o cara não acreditar que isso não é uma ponte. Pesado de hoje, nós sabemos, ventos solares, etc. Mas e gente, você olhando, não dá para é passar, cara, é outra coisa. Não é porque algo você e é legal acreditar, que falando... né? É, é muito mais legal acreditar nisso do que é, no, do que no fato científico muito mais é. glamouroso. para quem tava lá na época é. não tem como você não achar que é divino isso. é aí os templos eram as coisas assustadoras a pirâmide é um negócio que você imagina por foto mas a hora que você tá lá olhando mesmo ela, oh, ela tem é oito lados surreal, na verdade né? e tem porquê né não são quatro é. lados é, são... cara é, é eu... falando de dizer é, é mágico mesmo eu, o Renan Capelupi da tomicano ele foi para o foi tal, Egito talvez algumas ele mostrou algumas Alguns vídeos assim, cara, e ele falou que é surreal o negócio mesmo, cara. Que é um negócio absurdo. Deixa eu te fazer uma pergunta: por que, que você acha que o pessoal liga tanto, ou se tem alguma coisa a ver, em relação à maçonaria e iluminati? Então, iluminati eles existiram, de verdade. Era o nome de um grupo, Rosa Cruz, que teve na Europa. Nem lembro 1300 e alguma coisa. não vou lembrar nem Tô a data. Iluminados da é, os Iluminados da Baviera. Os Iluminados uhum. da Baviera, 1800 e alguma coisa. 1800. Era o nome de um grupo dos caras que depois viram outros grupos, os caras separaram, cada um montou um, e etc. Mas que a igreja falava que eles dominam o mundo e tal, mas é mentira. Se você olhar, ninguém domina o mundo, cara. O mundo, como Alan Moore fala, tá à deriva completamente. E os Bilderbergs. Bilderbergs. Os caras só querem dinheiro e cada um puxa a sardinha para seu lado. E os bilionários chinês querem o dinheiro deles. E os caras do petróleo querem o dinheiro deles. E os líderes religiosos, cada um quer impor uma religião no mundo, a força. Então não existe Illuminati. Você acha, não que, no, você acha cara? que não existe uma tipo, nova ordem mundial, essas paradas? Não, não existe. são é uma besteirada. O que os é nos Illuminati? Eles eram um grupo de estudo, era um grupo Rosa Cruz, eram Eles eram iluminados, eles buscavam a iluminação. Não tem nada a ver, né? Não, não tem absolutamente nada a ver. Esse Illuminati que as pessoas imaginam, eles vêm daquela figura que, que o Léo Taxil inventou. 1920. E sabe qual que é o pior? É que, porra, Não é tão antigo, cara. 1920 é um é século. né? É que História o pessoal é pegou século. tão pesado pra encher o um saco falando de Illuminati que até banalizou, Ah, Mas o mano. D Ambrão D Ambrão. fez é. aquele negócio que foi um. Ah, absurdo. Hoje em dia, tá tudo ali, que tá falam que que chama... de Illuminati eu já passo a falar, toma tomando cu. É, ah, é, sabe? Tipo, virou, sabe? Um vilão ah, não, não é isso Bond. aqui, pô, tudo é Illuminati. Não, porque isso é, aí. não sei quem é Illuminati, que, porra, Felipe Neto é Iluminati. A Neto não ia passar não... nem na primeira. Não pode da ser Illuminati, da... nome... Felipe Neto, você precisa ter cérebro. Arrumação intracromossomial <laughs> específica, o <laughs> mínima. É, então, é, alguém é, que defende o PT, a esquerda não pode ser. Ô, Rafa, desculpa. A Respeita a tem... sua ignorância. Festa pra satanismo. <laughs> festa pra satanismo, maçonaria. Festa levar o Satanismo. Ah, tá, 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 tá. Uma ah, Daniel não. Mastral. Ah, ela é esculacha também. Ela esculacha. Não, esse, esse satanismo folclórico assim também não existe. Só pra explicar, pessoal, que não. Acho que não sei a voz dela. Ela falou que o Daniel Mastral fala que, na, que o satanismo meio que escolhe algumas pessoas na maçonaria. Pra levar pro satanismo e não, ali doutrinar esse de uma outra maneira. o satanismo, com essa nuvem assim, sem, sem forma e sem nada, também é igual os Illuminati, assim. É, uma... é porque pelo, que, pelo forma, que eu venho assim, ouvindo não... falar aqui, dizem que assim, existem de fato satanistas, mas esses Sim, satanistas, é... eles tipo, prezam por prazeres da carne aqui, e, tipo, foda-se só. Não, assim... existe, existe uma igreja de satã. Mas qual que é a história dessa igreja? Tinha um cara na década de 70 chamava Anton Lavey. Antes disso não tinha essa ideia, satanista era quem não era católico. Então se você era budista, você já era é. satanista e tal. Mas aí esse cara, qual era a profissão dele? Ele era pianista. E o cara tocava num puteiro de noite, na sexta e no sábado, e ele tocava na igreja no domingo. Uhum. Por quê? Porque ele tocava piano, Pô, pagava um dinheiro e ele tocava piano. E o cara por anos ali na cidade tocava isso. E ele via os caras no bordel na sexta e no sábado, e com a família no domingo de manhã na igreja e diz a lenda que chegou um dia que ele parou perdeu a paciência levantou e começou você estava no puteiro ele tá com a sua esposa e aí ele entregou todos os caras da igreja inteira e os caras ameaçaram de morte saíram correndo pegou puseram fogo na igreja deu um arrebulo e aí ele decidiu montar a igreja de satã e falar assim cara se, se isso aqui é a busca da espiritualidade isso aqui eu vou montar uma igreja que é o contrário disso e aí ele fundou a igreja de satã que era um, tipo um circão de tirar sarro da hipocrisia dos religiosos então cara falava ah você é bem de Jesus e não sei o que mas você tava enganando sua mulher ontem então ele falava assim as leis satânicas são cara não tem pecado você pode comer quando você quiser você não vai para o inferno é, você e aí tem a ver muito com um ateísmo só que crítico à hipocrisia da, da igreja é assim, ah, Vocês se preocupa mesmo. com os pobres e tal, mas olha quanto ouro que tem no Vaticano. Você não vende todo esse ouro e tira os pobres da miséria, né? Sei. Vocês ficam cobrando dízimo é tá ali, tá né? e aquele, ali, né? o tempo né? de Salomão é gigantesco. você não pega esse dinheiro da, da igreja. Então, basicamente, essa é a igreja de Satã, a igreja. Isso são os satanistas. É um cara que fala, ah, eu sou satanista, não tem nada a ver com quem? Esses caras que é assassinam criança de magia negra mas existe algum tipo de ritual com, com, com cara existe gente modo? doente que, que comete crime aí só que esses caras geralmente eles são ex religiosos fanáticos então ele faz um assim, cara se, fa se fa se fa de deu, forma é, né? se Jesus não me deu nada uh -huh. até agora então agora eu vou começar a matar a criança e pedir para Satanás na me... África mesmo Ixi. tem uns ritual e mais aí... cabuloso Assim, ritual de sacrifício humano, você diz? É, na África tem um fundamento mais... Mais religioso? Não, religioso. Parar? Dependendo Eu... do lugar que você vai lá. que você Eu branquinho assim, lá, sem estar padrinhado por alguém... Deitou. Não, Aí você é tinha isso. muita coisa que associaram com o satanismo que era coisa de gangue. Então, por exemplo, que você tinha é, muito policial que se infiltrava nas gangues nos Estados Unidos. E aí você tinha que muitas das gangues mais violentas, México, isso aqui, para você ser iniciado nessa gangue, você tinha que tipo estuprar uma mulher, matar uma pessoa, etc. Ah, sim. Por é, quê? Porque? Porque se você fosse aqui no um Brasil. policial, se você fosse um policial que fosse ser infiltrado nessa gangue, você ia torturar e matar uma pessoa? Isso ia ser, isso é muito foda, né? Então era um jeito também de evitar contaminação e proteção. E aí esses caras cultuavam a Santa Muerte, as, as mortes, como... Um, um instrumento as ah, nós somos do diabo e tal, porque nós somos do mal e negócio, mas tem tinha muito a ver com tráfico de droga. Carandiru tinha seita satânica aqui tá, ainda no Brasil antes da do, antes do serviço prestado pela polícia militar. Ah, o pessoal falando aqui, ó, sair de mil Grau vai ter debate. Rafael Andrige, não o pessoal já tá já já, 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 já colocou isso como é Uma prática, meta. tem que ter. Porra, não, não vai ter, cara. Não, não, espera não. vir um deputado aí Deixa, é deixa, Deixa o, o discípulo de Carlos Brilhantinho. Olha lá, começou. Base, puta aí. que pariu, tá vendo? Eu não consigo, ó. Um culto melhor do outro do outro não dá. Eu não vou ficar mais sendo igual no do Gil Diniz, não. Depois do Gil Diniz, eu não vou mais passar por isso, não. Meu, depois de ontem ele se sentiu com a alma lavada, cara. Não, Rafa tá mais calmo. Estou em paz. Ontem ele achou alguém que fala groselha. <laughs> é, ô Igor, a Cláudia. Ah, eu já achei antes, muitos outros. Como é que vocês falam fora do Ah, Deus, Deus não deixa falar. A Cláudia Alencar. Igor, uh, qual a sua visão em relação à técnica do. Ah, eu não sei ler isso, cara. Roupa no pono. Roupa Já sei falar. Roupa pono. Cara, eu não é. Não me aprofundei nessa técnica. Eu só, só, trata, vi, só vi de nome. É, eu te amo, me Alguma é coisa muito de, de autoempoderamento? <laughs> É, é uma espécie de meditação é Tipo um né? mantra? É, é tipo um mantra Mas é ligado a alguma religião? Ah, eu não sei, eu não sei se Ah, sei eu agora, eu é o nome de O'Horning e Regencio, alguma coisa parecida Ah, tá, tá, tá Isso aí eu... É alguma coisa assim? Eu, eu, que... eu, no casamento do Maurício No casamento do Maurício, pô, é verdade Que ele casou numa... num templo budista A gente foi e tinha umas paradinhas dessa daí, mano Lembra? Lembro Vou mandar um abraço pro Mau, Mau Quem que fez essa pergunta aí? Cláudio Alencar. O Cláudio, eu vou estudar isso que eu realmente não sei e eu depois eu falo que eu acho. Sobre, sobre a igreja católica, Marcelo, é, tem realmente, muita gente fala que teorias que o Vaticano esconde, que tem lá guardado. Eu, particularmente, acho que se alguma coisa que os caras queriam esconder, queriam apagar da história, eles iam guardar, né? Eles... eles... Pegavam todos os livros de todos os alquimistas. Assim, a Biblioteca do Vaticano tem muita coisa. E quem tem acesso a isso? Só eles lá? Só eles lá. Só os estudiosos de lá. Eles. Só o Papa Negro, né, o chefe dos <laughs> jesuítas e. É, eles têm. Os grupos de estudo católicos, eles são muito organizados. Tanto que eles têm uma ordem secreta que é, Você tem a Opus Dei mesmo, o jornalzinho da Opus Dei em Latim. Que significa que, mesmo se vazar e os caras publicarem na internet, ninguém vai conseguir. Geraldo traduzir. Alckmin é declaradamente do Opus Dei. Geraldo Alckmin? Ele é declaradamente do Opus Dei. sabia, não. Ele já declarou isso em entrevistas. Caralho. É. Faz ideia. Ah. É Mas você, tem, você tem ordem secreta de é, tudo que é religião. É, se, se ele se declara no, no, no na, do Opus Dei, é na época medieval, você tinha os, os assassinos. Que eram, os que eram os caras que eram os primeiros assassinos da história. Que foram os primeiros caras que tiveram uma sacada que, porra, se eu quero eliminar aquele cara, eu vou lá, mato ele. É. E eu não preciso estar vivo depois. Porque o cristão o tinha aquela ideia de que ele Creed, tinha que né, ir. Que é o o que Assassin's não... Creed do jogo é todo baseado numa ordem secreta. É. Que Fala que até, até que hoje. a palavra assassino vem daí, né? Que eles eram fumadores de é, hashish. Que... E, e o estado tem... Ordens secretas também. Você tem o Mossad, M6, a CIA, Sim. Uh, tem contra-espionagem. A espionagem só mudou a fórmula, mas Ué, se você for é qualquer grupo desses, a estrutura deles é igual a da maçonaria. Então, você, vai se, você vai querer entrar para o FBI. Você vai ter que ter uma, uma baita de uma carreira, os caras vão te investigar tudo. Você vai entrar, você vai ter um cara que te treina, você vai ter que passar por uma baita de, um, de uns testes, e aí você entra. Então, mesmo uh, o que eu falei que vale para... Organização criminosa vale pra organização. Aqui em São Paulo é mais relaxado isso aí, cara. É só você fazer a prova da FUVEST, você entra no barro branco lá, qualquer um, e já era. Fica tomando danônimo. A prova é difícil, né, A prova é difícil. Será, cara? Segundo grau a mesma de soldado. É difícil. A prova do que? Da FUVEST. Do barro branco. Ah, o capricho sei, porra. Ah, segundo grau. mas. Segundo grau, mas às vezes não sei qual é a dificuldade dela ali, né? O Enem também, né? É segundo, não grau. segundo grau. Em tese, tem que estar todo mundo preparado. Foi segundo grau. Em tese. É, você, mas você acha que tem, ó, tipo, vamos supor, alguma coisa em relação O pessoal diz que a Bíblia original está lá no Vaticano, né? Porque depois ela foi então, mudada. A Bíblia, e Bíblia fato... original, na verdade, é um monte de textos diferentes que os caras que juntaram, juntaram é. e, e aí o Constantino chegou e falou assim: Olha, vamos decidir. Porque Quem até entra, Constantino você tinha um monte de cristianismo. Tinha cristianismo que acreditava em reencarnação, tinha cristianismo que, é que acreditava verdade. em. E aí ele agrupou tudo, e a hora que ele se torna o primeiro papa governante, né? Ele era imperador e papa. Até então, os papas eram tipo uns profetas. Uhum. E, e, e às vezes eles eram pegos e mortos. Tem um monte de mártir. Né? Mas aí quando Constantino assume para si Papa e Imperador, ele fala: vamos compilar bí Bíblia, quer dizer, livros compilados. Uhum. Ele escolheu e falou: ah, é... então a incorporação não entrar mais, esse texto entra. Tanto que você tem os apócrifos da Bíblia, que eram textos que eram daquele grupo que ele decidiu deixar de lado. Deixa é o que fala é... de anjo, dos gigantes, da, da astrologia. Você acha que os que foram então, achados depois eles... de Ináquina ah. Racha entrariam? Ah, eu não entrava, não. cara. Não tinha interesse, fala de né? Fala espírito, fala dos anjos que desciam do céu e tal. Eles dos deixaram... Néfilins tudo isso aí para de lado então a Bíblia do jeito que a gente conhece foi arbitrária escolhida por um cara e é bizarro porque a parte tinha uma parte que eles acreditavam em encarnação e aí olha como é o nível da, da corrupção do ser humano eles iam fazer um concílio e aí, a esposa do, do, do imperador da cidade lá de Constantinopla, ela era uma ex-prostituta. Ó, oh, já contei essa, vou deixar ele contar vocês aqui, não é mentira. Ela era uma ex-prostituta e ela morria de medo de, de ser reencarnação, porque ela quando ela chegou a ser imperatriz, ela mandou matar todas as cafetinas e as outras prostitutas, que davam com ela pra ninguém saber do passado dela. É. E aí ela morria de medo de ter que reencarnar pobre, aleijada e tal, por conta do, do, do karma, né? Uhum. E aí ela encheu o saco do marido para encher o saco dos padres para fazer a votação para tirar a encarnação. Não, é o nível da mulher, que é Caramba, de... pronto. E se eles votassem, os padres era o sexto então pronto, o não existe era o sexto mais. E... Cara, eu, eu não, não vou não lembrar lembro. quem era o Papa, né? Assim. Era igual o padre casar, era padre tranquilo, podia casar. Sem novidade, aí a igreja começou a perder a herança, dos... falou: vamos cortar isso aqui, que vocês têm que ser igual a Jesus. Deixa ela sentar por fala de Bíblia, que Bíblia ela manja. Já... Opa! Amém, irmã. Amém. A paz. A paz do Senhor. A paz. Então é essa Eu ia pe... perguntar se... Te... Hoje em dia não tem nenhum cristianismo que acredita em reencarnação, né? Tem. Cara, tem. O cardecismo. O ele é bem cristão. Uhum. 100% cristão. Então, né? Você tem. Você tem cristianismos que acreditam. Você tem espiritismo cristão. A própria Rosa Cruz acredita em Cristo. Ela só não acredita no, na igreja católica. Ah, tá. Mas a figura do Cristo como um exemplo a ser seguido, ele é muito presente nas ordens Rosa Cruz. Na, na igreja evangélica, eu aprendi que os livros apócrifos eles foram retirados, porque, se eu não me engano, são cinco livros que não tem na Isso. Bíblia da, do Evangelho É o um livro que fala da, da juventude de Cristo, que ele, ma, ele mata um cara, daí ele então, ressuscita aí o cara ele, de tipo Pô, é sério, tem isso? <laughs> Falou que, tipo assim, tiraram, porque naquela época Deus se calou. Então não eram livros inspirados por Deus, foi por isso que eles tiraram. Ah, mentira, Deu um Deus se Deus de calou, nada mais foi é... o seguinte, ó. Rapaziada, vocês não são é mais político. escravos, beleza? Ó, dia 15 tem que pagar imposto, vocês comem o que vocês quiserem, Junta todo mundo aqui. Você acha que Jesus Cristo nasceu em dia 25 de dezembro? 25 de dezembro, Mitra, que era o. o o deus dos soldados romanos assim 25 de dezembro, que foi anunciado por uma virgem, que teve 12 discípulos, foi crucificado, morto e sepultado, ressuscitou no terceiro dia, antes dele, oros no antigo Egito. Então junta tudo aqui, pegou até o carnaval, que é a referência de Dionísio lá. Ó, oh, rapaziada, aqui vocês podem descabelar. Uhum. Então é, é pura política, não foi nada. Ah, eu vi Deus e eu venci. É muita mentira. E a visão do arrebatamento da volta de Jesus? Então esse arrebatamento era também antigão, era da, da... vem dos gregos. Que aí a hora que você morria você poderia subir para ir pro Olimpo ou se você não tivesse sido uma alma plena você ia pro Hades e aí você ia uhum. ser uma sombra, você ia ser um esquecido. O esquecido era o que era. Quem não tem o culto do antepassado, os caras da África fazem isso. Então por exemplo seus avós, seus bisavós e tal, a galera hum, antiga, gum -gum, tinha, né? Tinha bom dia, bom dia. É, é, altar em casa, então prestava isso aí. E você você só morria de verdade a hora que ninguém mais lembrasse de você. E aí você virava uma sombra e descia para o reino dos mortos. Aí essa, Isso tornou-se o um inferno depois do Dante. E aí tem toda essa parte filosófica e tal. Mas a galera fala, acredita que é tudo literal, né? O problema. eu não sei se tem alguém que fala, né, que tem essa história, né, que Jesus vem, que ele vem do céu, ele aí todo sumir, mundo só. É. Mas não tem nenhuma história que alguém não. inventou isso, não, não, não sabe nem quem foi que inventou isso. Essa é a, é a promessa, né? Que Jesus... Não, mas isso está na Bíblia, que ele vai sair Sim. ele fala, depois eu vou retornar e vou levar os meus, e etc. Mas o que, que ele está dizendo, na verdade, é simbólico. Ele uhum. fala, cara, o Espírito de Jesus está comigo. Se eu for uma pessoa boa. A hora que eu morrer, cara, eu estarei fazendo como Jesus. Se eu estou fazendo como Jesus, eu vou chegar no. É que na hoje em dia todo pele. mundo leva ao pé da letra. É tudo ao é pé, todo da pé da letra. o pé da letra, mas os caras acreditam em enchente, é dilúvio, cobra que é. fala. É. Então isso, você não pode nada A Cobra, eram os reptilianos que Muito. estavam encarnados. É que assim, hoje em dia. Não, eu... <laughs> oh, hoje em dia tipo assim já muita igreja descartou o velho testamento por exemplo a barba todos aqueles acho que aqueles costumes antigos que tipo seguiam. você pode vender sua filha como escravo é né? tipo esse tipo de coisa mas eu não consigo perguntar imaginar eu falar ah, minha filha já vai fazer 15 anos quantas moedas não. de ouro eu peço para vender ela mas era o um costume da época né <laughs> tá na não, não era vida, errado né? aquilo na época <laughs> né? Tem tá, tá beleza <laughs> O problema é os caras fazerem muito literal, literal. Mas tu, hoje em dia eu não, eu não conheço, sinceramente, nenhuma igreja que, que leve isso como uma metáfora mesmo. Ai, que bom. Que bom? Ah, tem. Por quê, gente? Eu sempre cresci ouvindo tudo ao pé da letra. Ah, não, se ah, não, Jesus ah, sim, falou... Ah, desculpa. É, tipo assim, vamos... leva tudo ao pé da letra, é, né? Eles mas acreditam, é... aí, aí vão mandar expedições para achar o barco do Noé. É, tipo, eu, eu quis dizer que eu não conheço nenhuma igreja ah, conto... que, que leia aquilo falando, não, isso aqui é uma metáfora, isso aqui é, é só um... Ah, sim, é, eles fazem tudo ao pé da não, letra. Não, é, é tudo ao pé da letra, pé da letra mesmo. Letra. O cara que, foi, que explicou legal, muitos con contextos da Bíblia histórico, né? É, não, eu não digo nem o contexto, mas a história ao redor do porquê das coisas foi o Felipe Heidrich. Sim, sim. É, mas é tudo metafórico, até os milagres de Jesus, né? Se você parar para ver que eles têm a ideia de pão e peixe, que a, a, a numerologia dali, um vai ser a, a inteligência e o amor, então ele fala que ele estava dando uma palestra e de repente as palavras dele eram tão boas que ele pegou a inteligência e o amor que ele estava falando e foi suficiente para alimentar é, cinco mil pessoas. Uhum. Não lembro quantas mil pessoas. Com Faz pães muito pães mais e sentido e que cinco países dois peixes. É. Ele falava que era uma pessoa que tinha. Por exemplo, se você é uma pessoa você tem uma inteligência e, uma, e um amor. Mas Jesus, ele tinha cinco inteligências e dois amores. Tipo, ele, tinha muito mais... ele era um cara muito inteligente e ele tinha muito amor. E só aqueles cinco peixes e dois de inteligência foi, foi suficiente, suficiente para convencer todo mundo. Pô, faz muito mais sentido faz. do que achar que o cara ia ficar aumentando os hum, peixes. Mas o problema é que, assim, a é, lavagem a cerebral da ideia é muito bonita, grande. Né? Que, tipo assim, questionar e duvidar ou... Sei lá, tipo assim, o querer questionar algo é pecado. É. Então você nunca vai sair daquela bolha porque você não tem o direito de questionar. Você não tem o direito de, sei lá, alguma dúvida, cara. Tipo, é pecado. Você entendeu? vê isso que é uma sociedade hermética. Por, que, por que, que eles fazem isso? Porque, cara, se, se o cara eu... for embora, eu não tenho meu dinheirinho do dízimo. Sim. É. Então eles têm que assustar. Então, se você não me der o dinheiro do dízimo, você vai pro inferno. Então, mas todo mundo faz isso. Peraí. E essa questão dessa Bíblia de, em tese diferenciada dos evangélicos e dos católicos, porque existe uma diferença quanto existe, existe à existência de diferentes. santos, por exemplo, né, que na Igreja Católica é, existe né, e, e na evangélica não tem, e as imagens e tal. Como que, como que encontra isso na Bíblia? Diferentes, tem tudo diferente, tem tudo diferente. Porque lembra que a, igre, a religião cristã já dividiu várias vezes. Então, em Constantinopla, quando eles dividem em Oriente e Ocidente, você tem a ortodoxa russa e a ortodoxa grega. E lá, por exemplo, não tem o pão e vinho. É vodka, que é abençoada. Oh. A, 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 a todos dos caras não é o vinho, é, o, é a vodka. O padre casa ainda. <laughs> lá é. padre padre pode casar. Na Anglicana, padre padre pode casar. Na Igreja Anglicana, eles, na igreja eles passam... É, a Igreja Anglicana eu achei muito, muito simpática. Tem uma aqui, na, na perna do Borba Gato. Mas lá, assim, ninguém nenhum dos pastores é a profissão dele é pastor. Os caras são lá, engenheiro, arquiteto, lá, e o cara tira um dia de sacrifício para ser o pastor e estudar as escrituras. Aí ele sobe, dá o sermão, passa a sacolinha, a sacolinha vem para cima da mesa, os caras jogam todo o dinheiro ali, três, quatro pessoas contam, e aí é auditado e o cara anuncia: olha, arrecadamos tantos mil reais hoje. E aí isso vai pra um papel onde eles dizem aonde vai cada centavo do que foi arrecadado e isso fica colado no mural. Pô, legal, né? Porra, Nossa, legal pra caralho pra caramba. isso. É completamente diferente dessas bibocas caça-níquel que a gente tem que ficar assustando os cara né? Tem uma pergunta Pô, aqui... Pô, vê se os caras lá da Anglicana é, o cara é tem interesse mesmo. de enganar os fiéis. Não tem. Tem uma pergunta aqui do Justiça Cega. Ele mandou aqui. Por que, que é, é, é dentro desse assunto? Por que, que a católica esconde a verdade sobre Deus e diabo? E por que os pastores levam dinheiro do povo e não são repreendidos? O que ambos sabem, evangélicos e católicos. Então, por que que ninguém repreende? Porque é ignorância, porque os caras têm medo. Porque você fala de pastor de padre, que elas acham que eles são santificados e tal, e não são porra nenhuma. É, são, são homens comuns. São né? homens é, comuns. Né? Então, que, sujeito a é. maior. Beleza, a maior beleza que eu vi nessa da, da anglicana é que, justamente lá, o pastor que está lá é o cara dali da vez. E, por exemplo, hoje pode ser eu que vou fazer a missa, hoje pode, depois pode ser ele, depois pode ser ela. Não tem essa. Eles, eles não estão santificando um homem eu, lá como eu entrevistei, superior. Eu, eu entrevistei uma ministra do Sikh, que é a religião hindu. Ele falou que para eles nem precisa, qualquer um pode ser o um ministro. Eles têm um livro de poesia, que é a equivalente da Bíblia deles. E aí os caras abrem a poesia em uma página aleatória, leem aquela poesia e aí eles ficam falando sobre o amor, sobre a coisa, e aquilo é o culto. É. Então, pô, muito legal, assim, Não, muito diferente. É diferente. O problema maior mesmo é que os caras transformaram em comércio, né? Então ah, não paga imposto, não justificou então, lavagem de dinheiro, né? Hoje está aquele problemão Se vê alguma semelhança que você tem lavagem de dinheiro de traficante. Por exemplo, no Bhagavad Gita e na Bíblia Católica? Tem um monte. O que, que você vê de semelhança e de discrepância então, dentro desses princípios e de ordens? A, a discrepância é, é óbvia, né? Porque tem deuses de tudo que é jeito diferente, né? Porque eles são muito mais metafóricos. O Bhagavad Gita, pra quem não sabe, ele é um livro que ele conta a história de Arjuna que ele vai entrar num, num combate né, contra os familiares dele um primo, que, né, primos primo dele. e outros exércitos que se corromperam e aí ele vai falar com Krishna né que para poder é, adquirir essa habilidade do arco e tal para conseguir guiar sua, sua carruagem para vencer a guerra então ele é filosófico ele fala assim cara na verdade não são inimigos fora são é, a ignorância, o ódio, a burrice, cada um dos demônios ele tem uma característica, então, ah, é a raiva. E aí o cara é todo vermelho, tem uma cara de demônio e tal. Ah, o outro tem um monte de braço, mas tem umas garras ele come seu coração. Então, é, tipo, ah, é, é o. é angústia, não sei o que. Então, cada qualidade maligna era um demônio. Mas só se você se conectasse com o Krishna aí, você, como é, o cara que era o grande arqueiro, o cara que vai controlar aquele carro de guerra. Você podia passar por cima de todos esses demônios e no final você ia vencer a batalha. Então ele é mais como se fosse um guia de ética. Só que na forma de super-herói, né? Hoje a gente tem o super-homem, né? Pô, o super-homem é a super bondade. Né? Então você olha o super-homem e fala, poxa vida, grandes poderes, né? O Homem-Aranha, né? Fala, grandes poderes vêm grandes responsabilidades. responsabilidades. Então você tem um grande, uma, uma qualidade, uma inteligência, você tem que usar para o bem. E etc. Mas não mudou nada, né? Os super-heróis são os deuses de hoje, né? Uhum. É falando e aí Deus. o Bhagavad Gita tem essa pegada. A Bíblia ela, ela pega muito mais coisas do Velho Testamento, né? Que são os contos da, do pessoal do deserto do que do Bhagavad Gita. Então eles são mais ou menos separados. Você tem só a figura do Cristo, Krishna como Sol, sempre, e assim, o, sol, né? metáfora. O, sempre o sol, né? Não importa onde é sempre o sol. É... A Tatiana tá perguntando assim. Marcelo, você que é um cara que experimentou muitas religiões, conhecimentos, rituais e afins. Existe uma religião ou filosofia que seria um ponto de fusão de tudo isso? Ou qual chega mais perto dessa fusão? Oh, excelente pergunta. Então, existem. Todas as, as religiões elas têm essas nuances culturais, né? Então eu vou falar assim: existe uma religião ruim? Não, todas são boas. O que caga é o ser humano. Então, cara, mesmo você pega evangelhos e fala, ah, mas aí o pastor é mó picareta e tal, e lá. E... Cara, mas sei lá, de repente o cara que vai naquela igreja evangélica, o cara tava bêbado, batia na mulher, é, tava, tava maltratando os filhos e tal. Aí o cara viu Jesus, foi na igreja, e aí o cara parou de beber, tá trabalhando, a comunidade ajudou ele e tal. Então você vai falar que aquela igreja foi ruim para aquele cara? Não foi. Mesmo sendo um cara com uns arreios desse tamanho e tal, mas ele melhorou de vida. Então, para cada nível intelectual que a pessoa tem, eu acho que tem uma religião que vai ser a mais adequada ali. E aí você tem várias, inúmeras, né? E eu gosto de pegar o que tem de melhor em cada uma e estudar. Sim. Então eu acho que o ideal. O próprio Dalai Lama falou isso quando ele esteve aqui no Brasil. Ele falou que o ideal seria que tivessem. Seis, tinha 6 seis bilhões de habitantes no, naquela época, faz tempo. É. Ele falou que o ideal seria que tivesse 6 bilhões de religiões, uma para cada pessoa mas que elas pudessem viver em paz. É. A justi... eu... Aqui está escrito, Justiça Cega perguntou, falem das coisas ocultas da Bíblia. A gente tem um monte de coisa, mas não é oculta, não. é aquilo que eu expliquei no começo do podcast. Eles tinham essa sacada de você poder usar a matriar Pra trocar as palavras. Uhum. Então você fala sangue tem o mesmo valor numérico de segredo. Sim. Você tem uma série de, de palavras que você troca e aí você consegue entender a história. Né? Eu é contei a do Noé, depois o cara assiste é. de novo. Aí perguntaram também ah. sobre a A Ayahuasca. Ayahuasca, não sei. É isso, Ayahuasca é outro é assunto chá. completamente é. diferente, é. é o daime. Mas não tem nada a ver é com maçonaria nem com tem nada. Não, tem nada a ver, né? São os chás da floresta, né? É que que tá os índios usavam. É o, o daime, né? Que é uma outra. É, o daime, os enteógenos, eles são todos ligados com percepção da, da, da psique, mesmo com expansão de consciência. né? O problema é que é o seguinte: a maioria dessas, dessas drogas que expandem a consciência, alguém nos Estados Unidos, no começo do século, decidiu que pensar era ruim e aí deixou todas as drogas como proibidas uhum. e claro você tem drogas que são escrotíssimas que acabam Sim. com a mente da pessoa tipo por exemplo cocaína todas essas drogas químicas crack né, arrebentam com a pessoa então isso é o um tipo de coisa que, assim, é que são, acaba com o cérebro é são do coisas naturais, né? Mas essas outras drogas quando consumidas num núcleo religioso e tal elas a, ampliam a sua consciência uhum. mas aí que tá como Castanheira falou uma coisa, vamos imaginar duas situações falando de espiritualidade. né? Você tem uma plantinha, vamos imaginar uma plantinha de maconha, que o hippie plantou lá no jardinzinho, aí ele reza com baiá, cresce no sol, ele lê a Bíblia para a plantinha, e cresceu. Aí ele fez lá o cigarro de maconha, ele vai meditar, vai fumar um enteógeno, e aí a expansão dele vai sair, e o guia, né, o deva dessa planta vai guiar, guiar essa pessoa. Uma outra situação, imagina, sei lá, a criança escrava numa plantação, é, debaixo de arma de fogo, tá plantando, aí essa maconha vai vir de, é, com arma, vai passar pelo morro, passa pelo Zé Pequeno, uhum. chega assim, você vai comprar o um pacotinho, tem até um sangue assim no pacotinho. O cara vai fumar esse negócio, o que, que vai acontecer com ele? A mente dele vai abrir de qualquer jeito, só que só tem demônio ali. Uhum. Então o cara vai ficar todo zoado, todo, todo péssimo. Então mesmo se as drogas fossem liberadas e tal do jeito que está toda essa situação do tráfico ainda seria contra é porque, o porque ambiente, você não está né? com Deva você não tem guia nenhum você não tem um guia espiritual essas plantas de poder não servem para nada o, o ayahuasca é, você vai ter o peyote na, no México você vai ter a própria mescalina tem vários tipos de drogas desse tipo mas elas são consumidas em situações religiosas Então Sim. o cara tem a planta Ele vai mascando enquanto ele está fazendo uma peregrinação né? o, o ayahuasca ele é, fe... ele é consumido Ele tem todo um controle em cima disso Então você produz o chá lojas, Então você vai rezar os hinos Aí o pessoal toma lá O enteógeno Daí ele vai abrir a mente, só que ali tá, tá dentro de uma egrégora. Né? É, e dizem que são doses também. Dose né? muito pequenininha. Muito pequena. Suficiente pro cara conseguir expandir a consciência dele e, naquele momento, ter espíritos que vão cuidar da pessoa, que vão guiar a pessoa, que vão ensinar a pessoa. Uhum. Que é completamente diferente do maluco que, tipo, contrabandeia Sim. a ayahuasca que toma numa rave. Esse vai ficar fudido. É. Porque ele vai abrir a consciência dele, mas só vai ter lixo em volta. É porque o significado é o que você se limpar, né? Tanto que é o tem... uso é, é totalmente ritualístico, é. totalmente é para você buscar o seu anjo da guarda, né? O seu anjo guardião, Pra ele vir e te ajudar. Por exemplo, você tá em dúvida, cara, o que que eu faço da vida? Né? Então você faz um ritual desses, faz uma expansão no ambiente que é purificado e tal. Você vai tentar entrar em contato com o seu sagrado anjo guardião. Uhum. E aí ele vai olhar e vai te tirar umas dúvidas e fala, poxa, o que que eu faço? Eu gosto de ensinar e tal dele. Ah, você podia ser professor. Você podia... E aí você vai entrar nessa, nessa outra vibe. Então, muito do problema de drogas que a gente tem é que há, todo o ambiente de drogas é uma é. coisa energeticamente assim podre, né? Só tem sangue, tem tortura, é, tem arma. Ninguém sabe, né? Então a energia que vem disso daí é, é lixo puro. Você tá fumando um cigarro, é tipo um portal para o inferno mesmo. É. E não dá para plantar, né, gente? Sempre Porque os elitismos é é a favor ou contra e tal, né? Mas é, analisando assim, pelo ponto de vista espiritual. É, Cara, eu não, não recomendo nenhuma droga. Mesmo se elas fossem legalizadas do jeito que é feito, não, é, do não tem jeito condições. Que é feito, é. Pode ir. Eu queria fazer uma pergunta. Você que estuda bastante sobre as religiões e tal. Se nós que. Antes, você falando um pouco da Bíblia, que a maioria dessas coisas foram feitas uh, para controlar a humanidade perante o tempo. E nem se fala, pô, tá falando antes de inferno e que o, se o diabo. Fosse tão ruim assim, ele ia estar tá dando um prêmio para alguém visitar. Tá... Eu também sempre pensei isso, desde moleque. E assim, isso na verdade não serve como. Não foi feito assim. Eu, eu sei que é meio complicado as pessoas entenderem isso, mas a maioria dessas coisas foram feitas realmente só para ter um controle. Que na verdade. Você já respondeu a pergunta, é. Na Tipo, própria... é tudo. Como posso explicar? É para assustar mesmo. Porque... É realmente só para isso, mas. Porque eu sinceramente, está é da é congregação assim, e, ele, e fica maior, tanto que quando você pega aqueles gurus de seita, né, por exemplo, o cara que é, matou todo mundo em volta, aqueles que falam que eles iam subir com Jesus e os caras tomaram veneno, morreram, né, o Jim Jones. Ah, sim, uma sei. seita que falou é. que eles iam voltar para Jesus e tal. Tá e todos os caras tomaram veneno e morreram. Os caras acreditando. E o cara acreditava naquilo? O que criou essa... Não, mas não? ele foi pego, fugiu. Ele ia fugir com o dinheiro de todo mundo. Meu depois matar Ele morreu ele não na, não na, deixa na de operação. Não deixa de ser um meio de controle. Que nem o Código Penal mas é El, também. Não deixa de ser um meio de, de controle. controle. É, que assim, é um livro de regras. Exatamente. E, mas, né? por exemplo, vamos supor que não tem mais, mais Código Penal e não tem polícia. Pessoas. Imagina como é que seria a nossa sociedade. Na verdade, não precisa imaginar. Né? Não teve uma greve dos policiais no início teve. da pandemia. Em uma semana, os caras estavam com, desfilando com a cabeça nas motos. Então é barbaridade, você precisa de um, de um, de um, um conjunto de leis, né? Aí você tem as leis. Você precisa de, precisa de jurídica, vários, né? vários né? De controle E você precisa das leis morais e espirituais, né? É que assim, eu, eu não dá para negar que a igreja ela já ajudou muitas pessoas. Assim como outras religiões. Assim, você vê pessoas que acabam. Saindo da vida do crime... É... é o Eu digo que é um mal necessário... É... Entendeu? É. Só que tem uma parte... Que quem tá infiltrada lá dentro... Entendeu? Sofre a lavagem cerebral... Onde depois que você... Vamos supor... Vamos supor que você saia da igreja... Isso não sai da sua cabeça... Não sai... Não, não sai... sai da sua cabeça fica com entendeu? medo... Tem, tem. E aí você tem que fazer... Gastar horrores com terapia... Entendeu? <laughs> para é. você tentar tirar esse pensamento é da sua cabeça... Porque você acha que você é um ser humano ruim pelo simples fato de você não frequentar a igreja, entendeu? Então eu acho que assim eu sei que já ajudou muitas pessoas, eu, eu conheço pessoas que, que mudaram a sua vida por conta da igreja, por conta da Bíblia, mas gente, por que tanto? Ganância. É um mercado muito grande. É muito é dinheiro. Muitos interesses é muito dinheiro. Mas a coisa assim eles eles vão fazendo de um jeito. Por exemplo, na época que a gente era moleque, rock era do diabo. Hoje tem rock gospel. Sim. Mas, cara, isso era feito desde a antiguidade. Antigamente você tinha os deuses pagão do campo. E aí a igreja chegava e falava: ah, que é esse cara aí que. É, Siegfried, que matou o dragão e tal, agora ele virou São Jorge. Ah, e essa era a data de comemoração da festividade desse cara, agora é a festa de São Jorge. A funk não tem como e falar aí, que você... mais um dia. Mas tem funk gospel. Ó, tem funk gospel, tem tarô gospel, tem filme tarô? pornô gospel. Jesus Cristo, ai ah, gente, não, pelo amor de Deus. Então, <risos> cara, <risos> eles vão absorver <laughs> tudo. Vão absorver <laughs> tudo. Por quê? Porque dá menos trabalho. É, mas querendo, tipo assim, tem igrejas que são adeptas a esse tipo de coisa. Por exemplo, o funk. Tem igrejas que eu já vi, pessoal dançando funk e gospel. Exato. Mas por eu quê? sei, porque aí o dinheiro em vez de ir pro funkeiro vai pro funkeiro gospel. É, e é uma forma de você atrair e também lucrar mais, é. né? também atrai outras pessoas. É, no vai atrair jovens, é muito dinheiro, muito. E a dinheiro. igreja, a igreja ela não paga imposto, né? Não. não. É, também não. tem esse problema, né? Então, <laughs> Então eles são altamente influenciados e motivados para ficar enfiados na política o tempo inteiro. É. É. Então você tem lobby político, gigante e tal. Eu fiz um jogo chamado Pequenas Igrejas Grandes Negócios. <laughs> em 2014. Que ele era isso: você controlava um pastor e uma igreja corruptos. e um canal objetivo, de televisão. O seu objetivo era comprar canais de televisão, comprar mansão em Miami, é, comprar rádio, etc. E ao mesmo tempo atacar os outros pastores para roubar fiéis das outras igrejas. <laughs> E no final do jogo ganhava quem tivesse mais fiel. Meu Deus. E do céu. exterminasse os outros pastores. O problema é que esse jogo de carta, as cartas eram baseadas em notícias de verdade. Ah. Então tinha lá chute na santa, né? Ah, é. Tudo nossa, notícia que Deus aconteceu de verdade, né? E aí os caras usavam e tal. E deu um maior rebuliço, né? A gente teve um perguntar isso agora. Deve ter deu, dado deu. uma dor de cabeça. Oh, é... a, gente, a gente só não se ferrou porque. É, todas as notícias eram de jornal, então a hora que chegou lá no, no advogado, né, quando foi mesmo para os finalmente, você fala: cara, não foi a gente, eu falei, isso é um fato que aconteceu, tá noticiado num jornal, não é a gente que está. Tem um jogo desse para disponibilizar. Mas... <laughs> Fazendo um teste? E, eu tenho ainda na editora alguns, uns pouquinhos, porque ele, ele foi vendido e aí o que aconteceu? Depois de acho que 2016 ou 2017, eles fizeram uma outra lei é, política que você não pode xingar o político, mesmo se. Você não pode falar mal é. do político, mesmo se for verdade. E aí, se a gente fizer esse jogo de novo, uma segunda edição, E eles processarem a gente, a gente não consegue se defender falando que a notícia era de jornal. É, tô, então estão falando aqui, é ó, nem, nem todas as igrejas são assim. Realmente nem todas as igrejas claro, são assim. Claro, nem gente. Todas não, são. não tem como Óbvio generalizar, entendeu? Eu sei que existem pessoas que realmente estão focadas, mesmo a trabalhar para tipo conseguir almas. Mas pro é bem. um negócio para você vigiar. Então, se, tipo, você tem uma igreja. Há os exemplos que eu dei. Você tem lá. Para onde vai o dinheiro que vocês dão para a igreja? Sim, com certeza. Então, se você é um fiel, você fala, pô, beleza, mas nada te impede de você olhar e falar, pô, essa igreja que eu tô é picareta. Vai pra outra. Nem... Você continua crente, continua indo pra Jesus, né? Exatamente. Mas a, saiba identificar se o lugar onde você tá é danoso ou não. E fora que é o seguinte, tem, a, a, tem é, na igreja evangélica, eu posso falar isso, que tem o cargo de tesoureiro. Então, se você vai congregar na igreja, é interessante você saber também. Porque se você é dizimista e ofertante, você precisa saber para onde seu dinheiro está indo. Exatamente. E, assim, gente, eu não sou contra. Porque eu sei que para manter um local. Exatamente. Você precisa, precisa, de, precisa de, entendeu? De e para o conforto da igreja precisa de um dependendo do lugar um ar-condicionado, um ventilador, o papel higiênico, a água que você toma, entendeu? Então, assim, eu entendo é por esses lados. Mas se você tá numa igreja e quer saber realmente. Para onde o dinheiro vai? A igreja precisa ter escrito, não sei se num, num, tem que num ser computador ou num, ou num papel. Não, é... igreja, tem, quem lida com dinheiro alheio, sim, tem com que certeza. Ter, Aí contas. tem que ter nota Exato. fiscal mostrando que você foi no mercado, você comprou tal coisa ou comprou outro tipo de, sei lá, algum equipamento, um microfone. É, ou até entendeu? Sei lá, comprou cesta básica para distribuir. Exatamente, entendeu? Então, isso é fantástico. Esse tipo de igreja é legal. Sim. É Legal do ponto de sentido de bacana. Sim. Né? Quem dera que fosse todas. O melhor exemplo, como eu falei, o melhor exemplo que eu já vi foi essa igreja anglicana, que é gigantesca. Tem ali perto do Borba Gato, se alguém quiser conhecer. É no Santo Amaro, né? Ali na Santo Isso. Amaro. Uhum. E pô, o sistema de funcionamento dela é maravilhoso, é perfeito, é, é transparente. É transparente. É tanto que eles têm orgulho. Ele é auditado pela Price White House. Os caras pagam na grana para os caras fazer auditoria. E todo o dinheiro que é, que é doado e tudo ali é revertido. Eles falam: olha, gastamos tanto, tem tanto em caixa etc etc se você entrar tá fixado no mural não posso é, se, se, espo... se todas as igrejas uhum. fossem assim cara a gente não precisa é. nem criticar eu, eu tive uma experiência com uma igreja óbvio que eu não vou falar o nome da igreja mas que era triste a situação, você via, tipo assim, pessoas com sedentas, Miseráveis, entendeu? Miseráveis e o cara trocando de carro, importado, e a, blindado. E a ali. mulher do pastor andando com o melhor sapato, desfilando no tapete vermelho da igreja, enquanto tinha gente que não tinha arroz, feijão para comer, é. entendeu? E aí você dava o pouco que você tem, porque tem aquela história da Bíblia, né, da viuvinha que ela dá as moedinhas dela, que é a única coisa que ela tem. Para Deus. Sim. Entendeu? Eu, eu já vi, tem umas traduções de Bíblia. Eu já vi uma Bíblia que falava que, na verdade, Jesus dava 10 reais para o templo. Aquela parte que Jesus chutava os caras do, do templo, tem umas Bíblias que uh -huh. não tem esses, essas partes. Então, a própria Bíblia, se você comprar, dependendo de, de qual a procedência dela, ela já tá bem adulterada. É. é um negócio incrível assim. Eles falam em reais né, na Bíblia. E é, desde, então, é. Reais, Poxa, né, gente... na Bíblia. Não, é então, que É que fala é que, então, na verdade. É, que... Vai isso, e, e a tendência é ficar pior, né? Então você tem que ficar esperto. Então, se você tá assistindo isso aqui, você é crente e tal, cara, não é uma crítica à religião. A religião. É, o cristianismo é maravilhosa. Sim. O problema é tem que ficar esperto pra ver se você não está sendo usado na sua fé. Isso em todo lugar, né? Em qualquer, em acho todo que. Lugar, né? eu acho. Então, assim, existe abu esse abuso em... Meu, pode existir em qualquer lugar. Então, assim, a gente não generaliza. Existem pessoas boas que querem, eu acredito que, sabe, salvar almas. E... e é isso, gente. Mas é como ele falou, tem que ficar em alerta mesmo. Eu queria tirar outra dúvida. Sei que estuda e, assim, até põe a cara para falar de ocultismo. Já sofreu algum preconceito, alguma coisa? Alguém já te tratou de diferente? Porque, assim, é um negócio que não é. É, amplo para todo mundo, nem hum. todo mundo entende. Se por exemplo uma pessoa que tem que é de, mat é, de religião de matriz africana já sofre preconceito, imagina é, o ok. que, que eu, alguém imaginaria? Pô, eu, é, eu estudo ocultismo, cultismo. Alguém já? Você já falou isso para alguém? Já viu? Ah, você tem pessoas que assim? fica meio assim e tal. Uhum. Mas é o que eu, eu sinto pra conversar com os caras e falo, cara, mas a gente não é inimigo, mano, não tem essa, essa pegada. Geralmente é o um fanático que ele fica assim, é, mas você vai pro inferno, aí o cara fica com dó de você. Isso aí eu falo assim, cara, não é assim. É, até que tanto no, no Vilela eu contei a história e falo assim, imagina Jesus, Jesus é o cara mais legal do universo, certo? Não tem, não tem nenhuma dúvida a respeito disso, correto? Uhum. Imagina que tem o Hindu que o cara não acredita em nada de cristianismo, mas o cara tem um construiu um hospital, cuidou de criança, pegava um cachorro na rua, o cara foi super bondoso, super gente boa. Aí ele morreu, aí ele chega no céu e aí Jesus vai recepcionar o cara. Você acha que Jesus vai ter coragem de pegar esse cara que era uma bondade pura e mandar ele pro inferno só porque, só porque... ele não era cristão? Se Jesus fizesse isso, ele ia ser um grande filho da puta e é o oposto de Jesus. Então, você acha que Jesus não, não vai acolher no céu todas as pessoas boas? Não Sim. importa se não acreditar. O ego do cara é ser tão tão mesquinho aquela... e só porque o cara não acreditava nele, ele não vai deixar entrar no céu. Aquele aquele negócio do porta dos fundos, já assistiu? que mostra quando... vários quando é. ah o Deus aí não era, não tipo... é Jesus aí é um não, Deus, Deus, era, era, Deus é totalmente Samoano, né? não é bem tipo... como é, que... Havaiano. Havaiano, é isso aí tipo assim a menina chega no céu aí ela fala tá mas aí ele fala não mas Gandhi já me falou isso aí tipo não mas não sei o que entendeu então tipo assim só porque você não seguiu a religião tal entendeu não seguiu as regras daquela religião então, tipo assim, você está condenado ao inferno? Então, tipo assim, não adiantou ah, não nada assim. eu ser uma boa pessoa, eu ajudar o próximo, tipo, não adiantou nada. Porque é muito injusto você pensar que assim, vamos supor, a gente lá na igreja pensava o seguinte, ah, mas todo mundo antes de Jesus voltar, a gente vai saber, todo mundo vai ter tido é, conhecimento o conhecimento por... da a de... oportunidade de conhecer Jesus Cristo. Então, assim, seja por evangelização. Sabe, ficar entregando panfletinho. Mas você imagina, gente, gente, a gente tem índios no Brasil cercados, saber, é porque... entendeu? Como é que, sabe? Eu não consigo entender isso, entendeu? E outra, é. É, se você tivesse um pastor que realmente acreditasse nisso, de que ah, vai chegar uma hora que vai Jesus vai vir e a gente vai evaporar, assim. É. E o cara tava lá roubando dízimo. Se o cara acreditasse de verdade ah, nisso, ele Deus não ia Deus roubar, é. porque ele ia saber que ele ia ficar pra trás. Nem né? ele Você acha que vai nisso? ter? Tipo, os uhum. caras estão tão junto com um traficante pra lavar de... Traficante de Jesus, não faz sentido. Então, o cara vai lá e mata um cara. Se ele fosse crente, ele acreditasse de verdade em céu e inferno, ele sabe que ele vai pro inferno. Onde que ele acha que ele vai ser perdoado? Ele não tem nenhum temor, né? E, né? Esses caras são ateus. Esses caras não acreditam no que eles estão falando. Então. Tráfico de Jesus para mim eu acho a coisa mais aberração que pode ser assim. É porque né? é muita hipocrisia, né? É hipocrisia demais, o cara é. tipo achar que ele... porque se ele sabe que ele tá matando alguém, como é que ele acha que ele vai para o céu e se ele se converteu de verdade? Então é um negócio muito torto, assim. Eu, não... eu queria um dia conversar com uma pessoa dessa para ter ideia de como é que é a mente de uma. De uma eu pessoa acho que dessas. assim é tudo um grande teatro, né? É. né? É. É tipo até porque todos os pastores eles sempre eles têm aula, né? De retória, aprende a falar, a conversar, engan... é... manipular Manipular o público. Então, assim, eu acho que tudo funciona como um show para eles. Eles são artistas e eles estão. E, e todos pague. eles têm é... uma história triste, entendeu? Claro que e... assim, não generalizando. Eu falo assim, esse povo que a gente sabe quem é, que é grande, que. É igual, tipo assim, que, que, que tem fazenda, que tem mansão, que tem isso, que tem aquilo. Claro, é. Porque assim, não é, não é só na igreja evangélica. Tanto que o João de Deus aí, o pessoal Poxa. estourou a bomba. Isso, não, isso vai de. São, é é pessoa, tem não tem a ver a de outra. religião, né? tem a ver com pessoas. Uhum. Então, assim, para não, pra não generalizar. E, tipo mas assim, é, é complicado, né? Mexer com a fé dos outros para bem o, o, pró próprios a é muito complicado. é ele vira um guru, porque essas é. estruturas, às vezes, elas conseguem se autorregular. Dentro dentro da maçonaria tem regras que se você pegar, por exemplo, quando você falou, ah, se o cara for denunciado e tal, existe um, um, uma corregedoria vamos dizer assim, da maçonaria dentro, que se o cara pisar na bola ali, ele vai ser expulso. Uhum. Se tudo isso funcionasse, assim, na teoria é maravilhoso, é. né? Mas aí os, os bandidos, onde é que a primeira coisa que eles vão se infiltrar é na corregedoria é no lugar onde ah, é. vigia é os bandidos. O primeiro lugar que bandidos se infiltram é na <laughs> Não, mas é a, é a lógica da árvore da vida. Não, não preciso... Se é, eu só te falar assim que pô, é a auditoria. Se você vai estar cometendo um crime e tal, onde é que a primeira coisa que você vai tentar subornar? É o auditor. Então você tem mecanismos de contra-inteligência e inteligência que a própria Kabbalah ela estrutura isso. É impressionante. Perfeito a <laughs> Então, é, quando eu era pequena, a gente, para poder entender outras religiões, a gente não podia ter acesso a nenhum tipo de conteúdo, certo? Vamos supor, a Bíblia satânica, alguma coisa. Uhum. Ou pesquisar. Também não tinha como. Mas assim, é, a gente assistia testemunho. Então, tipo, ex-bruxo, é, ex-bruxo, é, ex-drogado. É, é tio mesmo. Chico, nossa. Então eu a gente assistia. Fazia até uma música, Chico né? Da, da minha época essa criança. A gente assistia tudo isso pra poder entender e pegar um conhecimento. Tipo assim, eu e minha irmã, né? Meu pai assistindo isso. Então. E é pra gente poder aprender. E não tem nada a ver. E depois que você cresce, tipo assim, eu cresci, eu tive, graças a Deus, o acesso de poder pesquisar e, tipo, tirar dúvidas com pessoas que realmente ou estão naquilo, ou, sei lá, conhece, não tem nada a ver. Tipo assim, o satanismo. Não Exato, tem, nada, não a tem ver. nada a ver. Mesmo. Mas ah, agora, mas tem que aquela questão fechado. do controle da, da religião, acontece até em questões de violência doméstica, né? Porque, é, em algumas religiões, a, a submissão do homem... É, da mulher em relação, com relação ao homem ela é bastante reforçada então é, às vezes o pastor seria uma pessoa importante para poder fazer Cara um controle fazer um controle do comportamento do, do comportamento ele... e, e na verdade é, nem sempre isso acontece isso é ruim uhum. isso é muito ruim eu já dei várias palestras em sobre violência doméstica em igrejas nas evangélicas uhum. né e, e e a gente Buscar reforçar, né, de alguma forma, que isso não tá certo, isso não é correto e não deve acontecer. É, porque tem aquela história lá daquele cara que ele interpretou a Bíblia errado e ele tava o quê? Falou que ele podia ter um monte de mulher? É, eu não lembro muito não, bem, não mas eu alguma... eu lembro eu que ele estava no, no jogo. É, Era uma fiel casada porque tinha uma é. vírgula e o cara interpretou Exatamente. errado a é. história. É tipo aquela é. história que na Bíblia fala, né, é que, que a mulher caiu. tem que ser submissa ao homem. É. Tio Chico. O Chico ex bruxo ex-maçom, ex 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 drogado ah, Foi no inferno, a voltou. Tudo. Ah, por Tudo. falar em inferno, eu também assisti uma vez um testemunho de uma mulher que ela era Ela era do México. E aí, tipo assim, ela contou que ela teve uma experiência de, de EQM, né? E aí ela foi. Na verdade, foi o seguinte: Deus arrebatou ela pra ir pro inferno para ela conhecer. Gente, como isso me assombrava. Meu Deus do céu. <laughs> Mas eu eles lembro... fazem isso desde da, da época medieval. Aí, Se tipo, você pegar tipo... as igrejas medievais, elas têm. Tudo no final da igreja, quando vocês vão embora, tem sempre um quadro que relata o inferno. E aí tem uns demônios comendo as pessoas, é, tem tipo uma boca isso. Na, garg... na barriga. Só pra você ter noção, era para você assim... ficar assustado, assustado. É, aí, tipo, tinha um castigo pra cada pecado. Aí, vamos supor, se você é um mentiroso, eu vou pegar um monte de pedra e vou enfiar na sua boca. Eu falei, gente do céu, <laughs> eu criança vendo esse tipo de e coisa. E não adiantava nada, porque as pessoas continuavam Sim, mentindo. Sim, mas você, tipo, ficava <laughs> com muito medo, entendeu? <laughs> e agora? Vamos falar sobre o quê? Olha. Ah, eu ia puxar a goete. Ah, tá, mas deixa eu sentar aqui no lugar da tempestade. Ah, tá. Eu tenho umas coisas interessantes aqui. Permita? Você estudou muito essa parada de ocultismo. E, meu, deve ter visto muita coisa, até em relação a ritual. tal. O que, dos que você pode falar, o que mais te impactou, cara, do que você viu até hoje? Cara, na verdade, todos os rituais não tem nada que não possa falar. Não, digo porque às vezes, ah, às vezes pelo... o que mais te impactou foi algo vamos supor dentro da maçonaria que não pode se falar, então você não vai falar, entendeu? Não, mas não tem. As coisas que mais me impressionam são fenômenos de incorporação. É. Que é o que eu amo, assim. É cara que, tipo, você, sei lá, vou com vocês, aí a gente vai vai num terreiro e aí de repente ela incorpora uma pombageira, um preto velho. E aí você olha no olho da pessoa e fala assim, cara, essa pessoa não tá mais, não é, não tá mais aí. Né? Nossa, e é. Essa, isso é a coisa mais impressionante de tudo. E aí você tem aqueles famosos testes de possessão, né? Que aí o cara apaga charuto no braço, é, é, pega o demônio e põe na garrafa, quebra a garrafa e o cara senta em cima do vidro e fica andando é, descalço em cima do vidro. Tem, então, coisa, tem, tem umas coisas, coisas bem coisas. loucas, né? Igual, igual eu tava assistindo ontem, é. o Egun Egun. O Egun, que o negócio é. voa, né? Esse tem é, é, o é, e o que é o daqui da, na África, que né? Que é com, tem com a palha, um vento, né? Isso é impressionante, não, cara. Não, mas é o Egungun tem aqui também. Não, o pessoal faz. Não, o é que é um, todos são cultos originários da África. Né? Sim, sim. Todos são cultos de antepassados, tanto o Zumb quanto o Egungun que são a sim. mesma coisa, só de nações diferentes. Zangbeto, que é um outro. Ah, põe... sim. O... o que aqui? É põe ele aqui, no... né? Eu falei porque eu... Ah, não, relaxa. Então, o... Pô, eu tava assistindo ontem é, algumas coisas em relação a isso, né? O, o... Zamb... Zambigueto, né? É isso? Zanguebeto. Pô, eu, mas essas coisas assim de impressionante mesmo, é que pro cara que é leigo, ele olha e fala ah, o cara é de chuco, charuta, isso é impressionante, mas depois de, sei lá, 20 anos... Sim, não... sim. Se... Mas eu já vi umas coisas muito impressionantes, tipo... Eu, eu, a gente encontrou uma vez um espírito que ele era risada. Então imagina que tinha uma galera na assistência, como se fosse um, um, uma plateia. Uhum. E aí, de repente, uma galera do lado de cá começa a rir incontrolavelmente. E aí, é, essas, esses, esses caras rindo começam a se deslocar. E aí, a pessoa que começa a dar risada e para de rir. E aí a outra pessoa começa a rir a outra. A pessoa... passar. Como uma ola do estádio, só que num estado emocional. Como se essa, essa risada se deslocasse na, na, na plateia. E depois saísse da plateia e incorporasse num médium. E aí o médium começasse a dar risada e falasse: Ah, boa noite pra vocês. Nossa. Isso é impressionante, é coisa de filme, que se os caras tivessem ensaiado, não dava não, pra fazer tão foda como foi isso daí. Era um terreiro do quê? É um era... terreno de Quimbana. Não. Não, não era uma Quimbana, não. Era. E Caralho. essas coisas são, são muito legais, cara. Gira de esquerda, é, que você tem essa, essa, esses approaches, assim. Mas isso não é impressionante, porque o cara que é leigo. Mas esse, pela pela parte Você tem que física, estar ali também pra é. sentir, né, porra? Né, cara? Hum. É, você tem que estar lá presente e falar, para como porque é que vocês fizeram aqui, isso? Cada um imagina de um jeito, mas você ali, você vendo, tipo, uma coisa é o passar que eu, daqui daqui é o que daqui. Que eu daqui, sempre daqui, falo daqui. pros ateus, assim. O cara fala assim, ah, eu não acredito em coisa passada. Então, beleza, vamos lá no terreiro. Só que. Vamos supor, o cara não acredita em nada. ele vai no terreiro e o cara tá incorporando um eixo. Como é que eu provo para você que, que o, cara... o cara não tá, não tá fazendo um teatro. teatro? Igual tem nas igrejas evangélicas, os cara dos demônios lá que é ator contratado. Não tem como. Você só vai se convencer se você, sei lá, se seu irmão for médium, sua namorada, é, alguém que você conhece há muito tempo e aí você vai no terreiro, você uhum. sabe que o cara não tá ganhando nada. Você sabe que o cara não tá te enganando, você conhece o cara há anos e tal, e aí o cara incorpora uma, uma entidade. E aí você conversa olhando no olho da sua namorada, do seu namorado, da sua mãe, do seu parente, e você vê que não é a mesma pessoa. Uhum. Daí eu falo assim, beleza, cara, então você já entrou no, no que eu chamo de nível 2 do ocultismo. Você fala assim, ó, beleza, então você sabe que não é. Teatro, então tem alguma coisa errada acontecendo aqui. Ou certa. <laughs> Ou certa, não importa, mas tem alguma coisa Enfim, fora diferente do comum. do comum acontecendo aí. É eu chamo... E aí os caras ficam impressionados e geralmente já converti um monte de ateu que fazem, assim, meu, o que está que acontecendo? Aí é essa curiosidade. Mas aí para você passar pro nível 3, que é o seguinte, ah, então. Como é que eu provo que o cara não tem um problema mental, né? Uhum. <laughs> aí, é é isso é, é, que a gente fala que pode é ser um esquizofrenia e tal. Mas é esquizofrenia, mas aí o que acontece? Cara, eu já vi nego que falava. É, alemão quando estava incorporado Nossa. e ele era lá era um exu rompimato e ele falou o cara falava alemão ele falou assim ah porque na minha última encarnação eu fui um médico nazista e aí eu estava perambulando e tal e os exus me pegaram e tal o cara veio para Argentina uma coisa assim morreu aqui e tal e aí eles eles os exus pegaram e puseram o cara para trabalhar no terreiro então ele sabia falar alemão Daí a gente correu atrás conseguiu uma professora de alemão para falar com o cara, para testar se o cara sabia mesmo. E ela falou, pau o alemão do cara é perfeito. E o cara era, sei lá, tinha até a quarta série. Ah, mentira. Então, o cara não sabia alemão. Foda. Ah, cirurgias espirituais, Aí você fala, pô, como né? é que o cara é. podia pensar isso? É. isso? Não, mas cirurgia sempre tem aqueles truques que o cara enfia o algodão, dá para o cara fingir e tal. Mas isso era um contato, mas a gente conhecia o cara. falou assim, pô, o cara é, sei lá, acho que é taxista. O cara, não, o cara não sabe alemão, ele não sabe nem inglês. O cara mal sabe português. Como é que o cara fala outra língua? Então, isso é um tipo de coisa que impressiona. Você fala, cara, eu, eu preciso saber o que está acontecendo. Né? Já teve fato de, de incorporar que o cara falava japonês. Daí foram procurar alguém que falava japonês para tentar conversar com o cara para ver o que, que era. Né? Na, na jurema é muito comum isso. O mestre o que de jurema. É jurema é tipo uma ayahuasca. Joema, que é uma. É, é, uma, é umas coisas doidonas, assim, você, é, é, é a medicina da floresta, então você lugar. faz o enteógeno a partir desses chás da floresta. Ah, tá. E aí, quando o cara incorpora, tem o mestre juremeiro, e o cara tem que descer e falar para você, é, tipo, eu, eu incorporo e eu falo para ela o meu nome, quem eu sou, onde eu estava onde eu estou enterrado. Aí o, o cara Juremero tem que ir até essa cidade onde o cara falou, no cemitério que o cara falou e ver onde o cara está enterrado. Caralho. Porque você fala, pô, como é que você sabe se eu tô inventando isso, né? É uma coisa que ultrapassa essa ciência, né? Você fala assim, poxa, como é que o cara achou isso? O cara tentou incorporando e eu vou adivinhar o terreiro de um cemitério de uma cidade que eu nunca fui na vida. E essas paradas mais hardcore é mais escondida, né? Mais, então isso é. É mais difícil de você ter acesso, né, cara? É mais difícil, porque tá muito circo hoje, né? Então ah, a galera séria mesmo, eles, eles não 18, 18, 18, passam tá essa coisa. Aqui, né? É, dia 18 vem é. um. Aí ele tem umas histórias. Tata bacanas. Balido, né? Tata Marcelo Balido. É. Aí que Banda sempre tem umas histórias. Bacanas. Aí o pau vai lembrar. Então o pessoal já fica esperto aí dia 18, tem... vai ser 3 horas da tarde, vai cair no um sábado. Aí tem ele depois tem mais alguém que eu não lembro quem é, porque eu já marquei, mas eu não lembro a agenda. É, o Além do Espiritismo, te mandou uma pergunta aqui no superchat e falou que perguntou o que você acha do Daniel Mastral. Ai, cara, eu acho que ele acredita naquilo que ele fala. Isso é, e era a minha grande dúvida, por que que não chamam ele no programa e ele fala que viu as crianças serem mortas E não prendem ele ao vivo Essa é a grande dúvida que eu tenho O Neuromágico <laughs> falou sobre é, isso, é. né? Ele falou o sobre Nicolas. isso, eu fiquei com essa dúvida ah, assim. é. Eu tava lá esperando e tal Eu ia com, com um amigo meu delegado Quando eu fui lá ser entrevistado junto com ele e tal eu Mas vejo. o... Ele. <laughs> não, ele é, não, ele é muito ele é muito escorregadio Quem? Mas, o delegado? Não, o Mastral é. <laughs> Mas Essa a, a questão é que eu acho assim, eu olhei vida. bem no olho dele e tal, eu acho que ele não é piloto. Porque, por exemplo, eu, eu já entrei para debater com o Padre Quevedo. O Padre Quevedo era picareta. Ele era aquele personagem que todo mundo conhece, mas ele sabia muito, sabia muito. O cara conhecia Estudava. Tudo. Tanto que ele sabia os pontos fracos para depois falar e jogar contra, né? Sim. É, mas aquele personagem com aquele sotaque, darará, acabava de filmar. Ele ia pro camarim e ele falava sem sotaque. Eu não consigo imaginar o Padre Quevedo outra falando outra... sem sotaque. Ele era outra pessoa. Mas aí depois a gente ficou amigo dele. O Padre, o padre Quevedo foi já... na minha loja maçônica dar uma palestra de demonologia. Depois foi no fim da vida, né? Depois ele faleceu. Mas... Você assistiu um filme chamado o Ritual? É o Antônio... Ô, Igor, senta aqui, com... ó. Senta aqui. Com Anthony Hopkins. Senta aqui do meu lado. É o da Desorcismo, não é? E é baseado em fatos reais? Baseado em é, fatos reais. Né? Pra quem tava pedindo pro Igor tipo, Baseado voltaria. em fatos reais, duro de matar, é baseado em fatos reais, né? Tipo, armas disparam. Então, dizem Olha que aquele sua... padre está. tá vivo até hoje e tal. O que, que você achou do filme? É ah, um filme X, cara. Eu, eu sou mais fã daqueles filmes da da, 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 da. da. Como é que chama? Que é aquele Invocação casal, Evocação do Mal, Invocação do Invocação mal do né? Mal. Que é baseado em fatos reais também. É baseado em fatos reais. Né? Aí tem a boneca na e tal. Isso eu acho mais legal. Os gringos. Ela sumiu, né? Do Sim, museu? Do da mulher Eu não lá. Eu sabia. Parece que ela desapareceu. Foi encontrada na Cracolândia. <risos> Sério? <risos> Acredita. Numa passeata do MST. Não, não. Mas basicamente, essa é a parada. Para você Fala convencer o que... um cara, ele tem que ir. Porque aí, para ele depois. Se convencer que o cara não tá fingindo, ele tem que ir com alguém que ele conhece e tal. E tem que olhar no olho da entidade a, e falar, as cara. As pessoas que vão. Tem alguma coisa aí. Que vão em um terreiro. Não sabe quando a pessoa Mas eu tá. Eu desisti de querer ficar convencendo as pessoas. Você é, é besteira, é. cara. É o, casal cara é o cara casal que Warren. não quer ir, não quer acreditar. Nada. Você fala, quer saber, cara? Eu já tô velho, eu não, não tenho tempo pra perceber. Se você não acredita nisso, foda-se. Não vai fazer <laughs> nenhuma diferença pra minha vida. Você falou do casal Warren. Tem muita gente que fala que era tudo uma farsa para ganhar dinheiro. O que, que você também acha pode disso? Eu não cara. Quem que tava lá pra, pra olhar nessas coisas? O problema é a farsa pra ganhar dinheiro. Uh, as coisas que eu vi no terreiro e essas coisas e tal. Não, não tinha dinheiro envolvido ali, entendeu, cara? Era uma... Cara, eu não sei responder eu não isso. Eu só conheço né? os caras da, de Hollywood também, então. Pegava um caso. A primeira coisa que eles faziam era levar pra mídia pra chamar o público. É, essas Tem um coisas assim de artista tipo, chamado House que falou que é. Manda o Spook House tomar no cu dele. educado. Ah, é especialista ah, nos espíritos. não sabe porra nenhuma, fala mais do que a boca. Vai vir aqui, Mas vem aqui, inclusive. Vai, vai, vem aqui, sim. Ele, o esp... Vou falar mesmo: Spook House é o seguinte: você manda um videozinho pra ele. Foi o que aconteceu. Mandou, Mandou. Não, se é pra hora da polêmica, é eu. Manda um videozinho pro Spook House, aí vai ele lá. Olha, é... tô vendo que aqui tem uma obsessora. Tem um obsessor aqui e tal. Desse lado aqui. Aí beleza. Passa três meses. Você manda o mesmo vídeo pra ele. Não, nesse lado aqui não tem nada, aqui não tem nada. O cara esquece, fala uma coisa, saiu, depois fala outra. Eu, eu, eu acho engraçado, passou. A Marília Mendonça, família dela, não tinha conseguido nem digeria na morte dela e já tava gravando vídeo pra falar dela. E quer falar do canal dos outros que encheu o sexo, pô, fala mais do que a boca. O Hulk falou o seguinte, Del Débio fa uh, falou do caráter filosófico do dilúvio. Já estudou sobre a mitologia suméria e sua influência nas outras mitologias? Mesma coisa, tem dilúvio Total, lá, que na né? verdade tem dilúvio em todas as mitologias, né? Se é você pegar é o nome, a né? mitologia indígena brasileira, tem dilúvio vai então, pegar é um ente de algum dilúvio que teve mesmo e que isso ficou registrado nas populações. E a justiça cega falou o seguinte, sobre sacrifício, nós comemos carnes que os animais sofrem mais que nos rituais. O que tem a falar? Então, o sacrifício de, de, de ritual é, tem duas coisas completamente diferentes. Uma é que o cara às vezes você fala assim, pô, mas Candomblé não tem sacrifício. É o sacrifício, tanto que um o os tatás, eles costumam falar em oferenda em vez de, de sacrifício. Porque o que acontece é que vai ter uma festa de Ogum, de, de alguma coisa. E aí você vai lá e mata os bichos, mata o bódio, né? E aí, geralmente, nessas festas fica uma galera no fundo, que assim que o cara sacrifica, o que, que vai pro Exu? Bico, garra, as coisas que não são comestíveis. E aí aquela carne vai para trás, onde você já tem uma equipe que as mulheres ficam depenando. Preparando e preparando a carne, e aí no dia seguinte você tem uma feijoada e uma festa onde você come esses bichos. Então não existe sacrifício que você fala, ah, fica torturando o bicho, isso não existe. né O que você tem é que em alguns rituais de magia negra, os caras judiando o bicho e tal, e aí joga o cara bicho na rua e tal. Às vezes eu falo assim: se alguém pegar um desses filhos da puta, arrebenta de pancada. Então, você sabe que isso é um problema, porque, porque, eu, porque eu trabalho na delegacia do meio ambiente, né? Então, então esses palhaços. É e eles tipo não de são digamos, um. banda não tem sacrifício. Você tem que separar né, aquilo que é efetivamente. É. É, faz parte do, do rito religioso e aquilo Dos que é mental, realmente né? maus tratos contra os animais. Por não... exemplo, você pegar tipo, é um gato, um, um gato né? preto é, é sacrificado. Isso aí não é de nenhuma religião afro. Que isso não existe na, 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 nenhum dos, dos ritos. aí você vai pegar, tipo, aqueles auto-intitulados satanistas. E geralmente, quando você prende o cara desses, ele é ex-evangélico que tá tentando vender a alma pro diabo, então ele decidiu que ele tem que ser mal E aí ele vai lá e sacrifica criança, até. Você tem esses casos cabronsos. É, tem criança aí. que some aí que. Criança que é. some essas porra. Mas o sacrifício, o que, que ele era? Comida, cara. Porque o animal era. Pensa nisso, volta na África. Cara, às vezes você tinha uma festa que você ia fazer e você tinha, sei lá, eu, meia dúzia de, de cabra e ali, e aí aquela cabra ia, ia, ia dar proteína que os caras iam comer durante toda a semana. Pô, eu tive o prazer de participar de um que a gente tava lá na África, quando a gente foi para fazer essa viagem para o meio do deserto, os caras lá, os núbios, eles fizeram um sacrifício lá da, da cabra, prepararam tudo e a gente comeu no almoço. Então é todo um ritual. Então pô, eles agradecem, então eles colocam o quê? O crânio do bicho, as coisas que não são comida. Entendi. E o resto vai para festa, as pessoas se alimentam disso. Então quando o cara fala sacrifício, geralmente é muito preconceito. E é uma sacanagem, porque eles usam a galera dos de, do, do que é ONG de animal e crueldade, etc. etc de uma maneira política para atacar os terreiros e as religiões afro. Né? Isso não vai fazer com que o doente mental que tá matando um gato preto pare de matar o gato preto. É até interessante, Isso só não. prejudica a galera fala, da Umbanda, da Kimbanda, do Candomblé. Fala disso, porque... Umbanda do, não, do... que Umbanda nem, nem sacrifício tem. Tem mas... uns rituais no Ifá que são mais cabulosos, né? Até mais que mas no sempre eles... Mas sempre eles terminam consumindo a que que é carne do bicho, sempre é consumida. É que assim, o Candomblé, ele é 100% brasileiro. Junto... Eu, te, eu te falei, caralho. Você tem que explicar os negócios, porra. Eu tô explicando, Rafael. IFA, é Ifá, porra. Rafael é ele, porra. <laughs> eu sei, eu tava te zoando, por que eu chamei Rafael. O Rafael não enche o saco, porra. Eu encho. Cannon Black 100% brasileiro. Dentro da senzala juntou. É, nação Gege, Nação Angola, Nação Queto. Hum. Aí fez essa mistura e saiu é o Candomblé. Os caras não falavam nem a mesma língua, os caras. Nada. Então, é um... diferente, por exemplo, Caribe. É, Estados Unidos e tal, que eram as mesmas tribos que vinham preso. Então eles ficavam em núcleos familiares. Aí beleza. Então eles falavam francês ali no Caribe. Então você tem os luá, as famílias né, dessas é. Aqui no Brasil não, os portugueses misturavam tudo. Então ia a mãe para um lado, o filho para o outro. Então você chegava na Senzala, os caras não é, falavam Um nada, chamava mãe, orixá, falavam nada. de Orixá, outro de vodum outro de Inquice, um de Leguibara, outro de Pomboguila, outro de Essu e virou essa gororoba toda. É, eles tiveram toda, então. que fazer uma, uma sincretismo é, o consenso com ali Ifá é a raizona lá de como é cultuado orixá na África isso chama Ifá, é uma religião lá o culto tradicional que foi. e outra isso aí também é a África histórica se você voltar na África hoje os caras prende quem feiticeiros. a África hoje é muçulmana é grande parte. Mesmo. Então, lá não tem essa história. Ah, e como é que os caras fazem os sacrifícios e as coisas na... Não, não faz, porque se tiver um feiticeiro. Volta e meia a gente vê no jornal, né? Mataram a mulher, acusaram de bruxaria. É, tem tararara, cidades na cidades bem específicas Então, não tem. Isso é um negócio muito pra dentro e é uma coisa mais cultural e bem fechada. O... Então, hoje em dia, essa história de. Ah, vamos voltar pra romantização da África. Coisa... Isso aí não existe mais. vai é, é... pro Egito mesmo. Eu tive tempão lá. E ah. é tudo muçulmano, os caras eles vendem tudo que você quiser. Você quer a estátua do Horus, do Osiris, ah. os caras te vendem tá mas bateu cinco, cinco horas, não sei o que lá, todo mundo vira para a Meca, ajoelha e reza no meio da rua, cara. Os caras param o carro, descem desce do carro, abre o tapete e reza no meio da rua. É, é surreal. Imagina isso aí na marginal Tietê. Nem precisa, já tá... Não, é, eles têm, eles tem espaço do lado. se um, você tem uns um, tipo um acostamento para aí. Dentro tantos em tantos tempos aqui tem um Aqui não ia dar certo que eles não ser um roubados espaço de carro. Não, mas aqui não acho que aqui ia dar certo Lá pra caramba. Lá não tem cara, não tem crime se você andar com a sua carteira de ouro pendurada, você não vai ser assaltado. Te pedir mas feminino. a diferença é que os caras vão. Eles são os, os, os pedintes e os vendedores mais assediadores e agressivos que eu já vi na vida, Você vai comprar, porra. Porque ele quer arrancar seu dinheiro de qualquer jeito, mas ele não pode te assaltar. Então ele vai ficar agressivamente, até. Com mulher, então eles juntam três Parece que eles vão assaltar, mas eles só querem, tipo, vende isso, compra. Que é o limite, não sei, acho que é o máximo de é, como é que eu te assalto é sem é cometer um crime você vai é comprar, a porra, essa é bolinha aqui porra. é 5 assim é é reais, os, porra os trabalham não com é isso é louco, cara, é, é muito engraçado se você é uma pessoa que não tem força de vontade não vá pro Egito porque você vai ser depenado pelos caras a doutora Lucita, que é interessante até pra falar sobre esse fato de relação a preconceito que o pessoal tem a religioso porque parece que você trabalha numa delegacia de justamente que fala sobre isso, né Sobre é, preconceito, preconceitos. Não, não. Né? Na delegacia de crimes contra o meio ambiente. Crimes contra o meio ambiente. Então tá incluso também esse, esse, essa parte de sacrifícios, esse tipo de, de situação? É, porque a gente atende tudo quanto é denúncia de maus tratos contra animais. Então, invariavelmente, chega às vezes alguma denúncia. E aí a gente vai checar. é. Sacrifício, é, alguma coisa de negro. negra Terreiro, né? alguma coisa assim, já aconteceu. Deu, deu e acompanhar. como que lida com isso ali? Tem que tem que ir lá verificar e aí? Tem que ir lá verificar e aí. É uma galinha a gente sabe que tem galinha é o que ele falou um gato não vai ter gato não vai ter é, cachorro ter só ter a gente não. sabe um pouco a gente sabe sobre a, mas alguém as às religiões... vezes tenta justificar ah não não mas é religioso alguém já tentou fazer isso justificar como religioso algo que não era pra é, safar? que eu me que eu me lembro de algum caso não ah nem, acho que nem nem ia tentar, né Não. Nem ser... é galinha, porque o que é entregue na, na encruzilhada e tal Só é, é a, Você falou que a são... pata, o bico, são só as coisas que não, não são é um cometidas. Víscer, ah. né? O cara não vai entregar. É vísceras, o cara não vai entregar um peito de, de frango. É. Na, Nunca na ninguém tiver coragem de chegar na minha cara é. e falar, não, mas isso é um ritual religioso, o que eu já não ia gostar, entendeu? Hum. tem dizer, ia dar um tapão na cara dele. Não, o não. Dan... Ia fazer isso. <laughs> o Danilo Felipe falou aqui, ó. Falem sobre o ritual que baiô. Que baiô? Não sei, explica, explica melhor aí, lá, Danilo. Explica lá. E o. Além do Espiritismo, falou uma coisa aqui interessante. Spook House achou que o Chaves quer um sanduíche de presunto e churros. É, é, ele tá tirando barato no negócio do que o Spook House falou que trouxe. Cara, o espirit... eu não acompanho nada desse Então vou te explicar. O. Spook Houses, ele pegou um. Fez um, quadra... um círculo na... no quartinho dele, de cadeiras assim, parecia tal. E falou: olha, gente, eu tô trazendo aqui a consciência do espírito do Roberto Gomes Bolanhos, que é o cara que interpretava o Chaves. Incorporou, não, não, tá ele não incorporou. Bicho, não incorporou. E eu vou deixar ele passar uma noite aqui, tá? Enquanto isso, eu vou ficar gravando EVP. Sabe EVP? É, então, eu vou ficar gravando aqui, vou deixar. Ele falou que, porra, trouxe o espírito do Bolanhos, melhor que a CVC, a decolar, trouxe ele rapidinho <laughs> e deixou lá no quarto dele. Passou uma noite sem o barril, mas com o Chaves. Aí, porra... Coisa louca, né, cara? Aí ele falou: ó, oh, ele tava em formato bestial. Aqui, ele tava já animalesco. Ele já não era mais aquele, aquele chavito que nós vimos antes. Não era mais o Bolanhos, Ele já tava animalesco. Existe alguma religião, algo de fato, que consiga trazer a consciência do espírito de, de um obsessor, ou seja, o que um por? Espírito específico? Não. Porque ele fez isso com a Anabelle também, se eu não me engano. É, então, não, não tem. Porque se tivesse isso, você teria. Assim, é comum vários, inclusive ateus, eles é falam, verdade. eles combinam uma palavra. Tipo, por exemplo, quando eu morrer, eu tenho isso. Com a minha esposa, a gente combinou uma série de palavras-chave. Porque é se ela morrer, eu vou tentar chamar ela para é. falar com ela, mas como é que eu garanto ah, eu não quero que ela... Que ninguém me chame, não, Ela cara. tem que ter uma série de protocolos e você tem isso. O que a gente vê, isso que existe de verdade, de verdade, é na jurema, que o mestre juremeiro tem, tem que te passar o cemitério. Mas agora, você chamar é, um zé, um bolanho, que nem deve ser um cara espiritualizado para entrar ah. no negócio, parece um circo isso aí. Então, é, meu. deve ter dado e muito e views. Deu, deu. E garanto, aí, né? teve até um negócio do EVP que parece que e... ele até falou em espanhol. Como diria o Sherlock Holmes, caso encerrado, né? Muitos daqui, views. Alguma coisa do é, tipo. Eu, tenho, eu conheço Você não tem como um babá, um amigo, amigo meu, que incorpora uma pombagira que só fala espanhol. É, não, então, mas, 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 ele, mas, mas não ele foi incorporação. Tá mas não foi incorporação, tá, Igor? Não, eu entendi. Ele trouxe só a consciência pro Traziu lugar. O Elvis e aí... Presley ah. aqui pra essa sala, né? Porra, seria tem massa. Que... Esses <laughs> caras têm mais o que fazer do lado de lá. Por acaso, se os quiser trazer o Elvis pra gente Você conversar tem com eles? Mas que aqui. ter passado, assim, mesmo falando pelo ponto de vista técnico você teria que ter, sei lá, objetos pessoais da pessoa que você para quer trazer o portal, seu ancestral para abrir o portal é para trazer a coisa não, não é essa farra não <laughs> ó, aqui o Justiça Cega falou, dica, Sim, né? os programas estão ótimos de parabéns a todos tem como divulgar os temas e convidados com mais antecedência é melhor que assistir a Globo então, Justiça Cega, o que que acontece? Eu tenho aí um... É uma coisa minha, cara. Que eu falei, cara, só vou... Tipo, eu não, não faço agenda, sabe? Não coloco agenda semanal. Eu coloco... Eu faço... Vai, tem um programa com você hoje. No final desse programa eu anuncio de sábado, né? Uhum. A verdade já tá marcado, sabe? Porque, meu, é, é, esse mundo aí de aí internet... Aí uma mensagem pra mim. Ô, oh, cola lá amanhã. Vai um cara lá. Quem? Aí ele demora uns, umas três horas para responder. Ah, vai fulano. <laughs> Dá uma olhada, De um dia pro tipo... outro... O aí, o então, assim, porque internet é foda. Então vamos supor, tem coisa que meu o pessoal tenta te prejudicar de qualquer jeito. Aí vamos supor, ah, vou trazer você hoje aqui, meu pra tu sabe, convidado por de podcast. Pelo menos geralmente vem pessoas, os caras vêm de graça, né? E aí tem cara que pra te fuder, vira e fala pra me fuder, seria vir e fala, Ó, o oh, você vai vir aqui? Odeio, oh, Débora, meu, você não quer dar uma palestra aqui? Ó, vão te pagar tanto, tempo. mano, obviamente você vai optar por onde né? Sim, por mais que. Então, assim, tem gente que é foda. Então, não divulga. Eu jogo no Instagram. No Instagram, quem quiser acompanhar, arroba isso na podcast, tá lá. Sempre a gente divulga antes, mas não tão antes como o pessoal que divulga é, uma semana antes e tal. É, o Danilo Felipe que o Andri, falou que o Andri já é filho de Ogunhe Manjá. Tal. Não sei. É isso aí? Não sei. Pô. Ritual que baio da Venezuela, que eles se cortam com giletes, facão. Ah, tem vários desse tipo, não é só da Venezuela, tem na, na África, tem no Oriente Médio, é pro cara entrar, em, ele entra em estado alterado de consciência a partir de dor. No Haiti, tem no no Haiti. os caras se penduram em ganchos, sobem, os caras podem se cortar, e o outro Lembra cara fazem de, de, os chicotes, eles batem nas costas, e aí o cara vai passeando, faz uma... É, é bem sanguinolento e tal, mas é auto-infligido, você não bate em outras ah, pessoas. É, a invocação é de, um de é um teste de fé. É um teste de fé. com um punhal aqui na pele, o caramba, invocando constelação, caramba. É, mas o é o seu próprio sangue. Nossa. Então, ao invés de você fazer o sacrifício da galinha, você está oferecendo para a divindade o seu sangue. Entendi. Que é muito mais poderoso que o de uma galinha. Sim, sim. Então você tem esses rituais que eles são. É, é nervoso isso daí, viu? O, o Danilo Felipe falou que no programa da Sônia Abrão, o espírito incorporou o espírito da Eb Camargo. Ah, eu conheço eu um muito. pilantra que incorpora o bezerra de Menezes toda quarta-feira aqui em São Paulo. onde um cara incorporava o Dr. Fritz. Ah, ah se é. incorpora o bezerro de Então, Menezes. esses caras que incorporam então, e tal, eles acredita, podem ganhar um milhão de dólares. E se eles forem até. Se eu não me engano, eu tinha a fundação do James Rand, eles oferecem um milhão de dólares pra qualquer um desses super grandes magos e tal provar e fazer essa, essa demonstração ali no laboratório. Cara, e o Neuromágico, você conhece ele? Eu só ouvi falar. É o Nicolas, é o Neuromach. Que ele desvenda muito essas coisas de charlatão. Eu acho web, maravilhoso tal, tal, tal. esse tipo de gente. E cara. Ele... Eu, eu queria muito levar um cara desses num terreiro de verdade, para cara ver a coisa de verdade, então inclusive... para ver como é que funciona. Porque ele também é. eu duvido que já tenha pisado num terreiro de verdade. Então, não sei, Inclusive, ele, ele já veio aqui, ele veio aqui no programa 3, 3 ou 4, e vai voltar aqui dia 15 agora, de dezembro. E ele desafia e quer que alguém mostre para ele num ambiente controlado que uhum. o sobrenatural de fato existe. E se ele desafia há ah, muito tempo a gente já no canal dele. Quer, todo mundo quer. Né? Esse desafio não é, não é, é, de é hoje. ele faz um circo. Mas por exemplo, a gente testou dentro do nosso limite, ó, Eu costumava fazer muito, tinha um amigo meu que tinha um bafômetro. Hum. E aí a gente levava esse bafômetro no terreiro. E aí ficava assim, um cara de teste aqui, ele é mais ou menos do meu tamanho. Aí ele incorporava no Exu, o Exu tomava um copo de pinga eu tomava um copo de pinga, com um copo dosado e tudo. E aí no final da, da, da gira e tal, a gente fazia o bafômetro nele em mim para ver se dava diferença. É, é um negócio tosquinho, mas era o que a gente tinha de método científico. E aí? Pô, dava umas diferenças absurdas. De a galera que tava incorporada terminava a gira, os caras tinham tomado meia garrafa de cachaça, o cara tava zerado no bafômetro. Então Porra. a gente fez várias vezes, até uma vez que eu conto essa história sempre, que era uma médium pequenininha, assim, do, do tamanho da tua esposa. E aí ela estava incorporada no Exu de baixinho, tomando... É, pequenininha, de um metro e meio. Olha, Sarah! Aí é que você não aí, viu, já aí, um no... aí o Exu perguntou, o que, que vocês estão fazendo? Daí a gente explicou para ele, não, a gente está testando, não sei o quê. Ele, ah, então deixa eu fazer um negócio para vocês. Aí ela, incorporada. Pegou a garrafa de 51 e virou de uma vez só. Você me deu um acessório e Ele falou: testa Pro aí. Dinheiro. Aí a gente olhou pra minha vida e falou: não vou beber isso de jeito nenhum. <laughs> né? Daí, depois que ela desincorporou e tudo, a gente foi lá ver o bafômetro e não tinha nada. Então essas coisas a gente já cansou de testar não e tá. Hoje a gente nem perde mais tempo. Assim, é um negócio que já foi tão, tão testado e tal que a gente nem, nem perde tempo. Mas eu gosto dos caras que nem esse neuromágico, eu queria muito que ele fosse um inteiro de verdade para ver um cara incorporado. Eu vou trazer ele aqui, cara. Mas Faz aquele problema o é o seguinte: vocês, como é que a gente leva convence ele? o neuromágico que o cara que está incorporado não é teatro? Ah, tô me enganando, tô me Talvez, tá falando alguma Talvez coisa. Talvez se ele, ele tenha que conhecer alguém do círculo dele não, que seja. Ele na mão, queima pólvora na mão, faz assim. É ah, não, mas ele vai falar que é truque. Ele não conhece, ele precisa mágico. Ele vai falar é mesmo, dá pra imitar ah, isso. Cara, ela... dá, dá pra imitar, Ô, lógico que dá. Oi, gordeiro no mágico veio aqui, vou te falar uma coisa, cara. Dá pra imitar sim, Meu cara, amigo, é vou assim, te não, falar. Mano, eu achei que ele era bruxo. Eu achei que ele era bruxo. Se ele falasse pra mim, eu sou bruxo aqui, ia falar, sério pra caralho. Porque o filho da puta veio aqui. Me colocou aqui na mesa uma porra de uma uma vasilha com uma laranja dentro, uma faca do lado. A gente bababá, bibi não sei o que, saiu cartinha tal. Acho que foi até o Rafael. Pegou a carta. Escolheu aqui a carta, escolheu, calma. Uhum. Não sei o que, falou, ó, corta a carta. Cortou. Botou a carta aqui, ó. Dentro, aqui, ó, na mesa, na frente dele. Na frente do Rafael, que tivesse essa aqui, ó. E então, tava dentro tá aqui. da laranja. Então, é. mano, a carta o tá Mr. aqui. O Celême já desenvolveu. Não, mas, mas mano, da... sim. Mas a carta tá aqui, porra. Eu, você não vê nada acontecer, mano. Sim, mas Quando isso Você isso vai é, ver, ele abre é a laranja tá lá dentro. Mas ele tá chamando ele sua atenção se... por um lado ele pra fazer ele não vai fazer é. te convencer é. disso. Né? É. É, isso é ilusionista. Ele só vai se convencer se, sei lá, a mãe dele, for uma médium e incorporar uma pomba aí ele olhar tipo no olho da mãe dele e ver que aquela entidade que está conversando com ele não é a mãe dele ou a entidade falar coisas da vida dele da infância que não tinha como saber então, ainda só que assim aí, ele ainda né? assim o cara desconfia cara o melhor método que eu já vi é ele ir com um amigo dele alguém que ele confia alguém que ele sabe que não é picareta que não está tentando enganar não sei o que lá e, e você tem que conversar com uma pessoa que você conhece incorporada enquanto você não conversar com uma pessoa que você conhece efetivamente que seja médium e esteja incorporado, você não vai acreditar. Então é perda de tempo. Aí eu falo: "Ah, você vai convencer o cara, eu não vou. Eu também não vou nem perder meu tempo ah, tentando tem convencer." Que o assim, tem você não. Você já viu é. aqueles programas, Investigadores Psíquicos, que, que ah, sabe tem um que monte. lá, eu, eu, acho, Unidos, eu acho muito válido eles, porque eles, nos Estados Unidos, isso era um auxílio do. Ah, mas tem um eu vi uns um um casos assim picaleta, muito picareta, muito pilantra. Que viraram até programa, porque realmente foi, foram situações bem pontuais, né? Eu achei interessante, as, interessante. as coisas mais legais e mais impressionantes que eu vi é tipo assim: a gente tinha uma a loja maçônica que a gente fazia Até eu tinha uma, gira uma experiência de... dessa. Ah, ah já, de já vamos relatar então. Conta não, então, não aí. Por exemplo, as, as giras que eu vi, a gente fazia assim, tipo, dentro do, do, do terreiro, era a loja maçônica, quando não era de dissecção fazer uma gira ali aí os caras incorporavam e tal então ninguém estava arrecadando nada ninguém estava cobrando nada não se cê... não seria lá para investigar para perguntar e fala que que você foi na outra vida o que, que aconteceu você pode dar algum dado para gente vamos pesquisar era uma coisa bem científica mas mas é, esse é caso foi show, é, mas né? esse Negos caso foi assim mesmo cistos, essas ah, coisas, eu fui aí. eu fui era nos que a gente investigava embora já tivesse ideia de que seria um homicídio porém não tinha o corpo e aí eu fui com todo jeito é, falar com a irmã, né, que eu não queria falar para ela que eu achava que o irmão dela estava morto. Mas aí no, no fim ela acabou me perguntando e eu falei, olha, eu, desculpa, mas eu acho que o seu irmão não tá desaparecido, né? E aí ela fala, ah, eu já sabia disso. Aí eu falei, como assim? Aí ela me contou que foi numa sessão espírita que inclusive ela me deu alguns detalhes ali que eu já sabia porque eu tinha uma testemunha que já me relatava, só não tinha um corpo. Eu só não tinha o corpo e aí a partir disso a gente acabou. Mas é, e outra coisa que ela falou é que nessa nessa situação, né, é que eu tinha eu trabalhava com três investigadores naquela época. Ela falou o seguinte, que os três iriam achar o corpo. E realmente uma investigação que durou aí nove meses e o corpo só foi achado quando tinha um que estava de férias e fomos duas vezes no local e não achamos nada. quando volto, o terceiro voltou de férias Aí a gente Todos encontrou. Com, inclusive, é legal mas isso é que a gente paranormais É, é a uma ligação anedótica, entendeu? O método científico você teria que fazer com 100 mortos, 100, É. Né, é. para ter estatística. Isso não vai acontecer. Tanto então, é que isso não entrou para o processo. Hum. É uma coisa, esse relato que a gente faz é um relato completamente né, fora do processo. Mas eu acho que completamente o, pessoas fora como neuro mágico elas são necessárias para desmistificar e cortar charlatão. Tipo Sim, o tem nego um... que fica falando, é, ah, tô limpando casa à distância. Esses caras tem que ser é, o -Bot expurgados -Bot. Me desculpe o -Bot É bom no Minecraft, mas... você já viu isso? Porque hoje em dia na internet virou terreiro. Você já é. viu sessão de pomba gira pelo Zoom? Não, eu eu é. já vi uns cursos eu de jogar de, de buses online. é mental. Já vi umas paradas. Cara, tem cada aberração e é nego arrancando Consulto dinheiro. De é Goetia ou Goethe? Goethe. Tanto faz. Goiás Goiás é é o é o termo antigo é. e S. S. É, é, é o é o é. brasileiro. Antes de falar disso, o, o Teodoro Mágico mostra lá um cara tirando um parafuso do cu do outro, pô na Ah, aqui, ó. É um, um, um dedão falso que você pega assim, vai num bigo e tira. Ah. Tem barbante, tem um monte de truque. Ah. Isso aí dele eu acho válido. É, depois o filme pornô gospel, O trabalho aqui. que o Neuroman faz é, é muito válido, muito necessário, porque para enganar a galera é ignorante e tal, e geralmente os caras que são os picaretas querem grana. Sim. Mas eu queria muito que um cara desses fosse assim. Vamos olhar um terreiro sério. Vamos Quem sabe? Ver o que tá Mas acontecendo? Ele dia 18, Quem né? sabe, Os terreiros sérios ele. são todos fechados. Eu As vou falar entidades pra não deram autorização para aglomerar e etc. Isso, desde 2020 não tem a loja maçom. Agora que está começando a abrir devagar e tal, tal, tal. Mas, pô ia ser um prazer é levar que... o cara lá. Você já foi para Brasília, mudando de assunto? Eu já fui para eventos. Mas você sabe ah, o desenho eu conheço que, que Brasília a geometria, tem. Sim. A geometria. E você já viu a geometria de Heliópolis? Não. É um beija-flor igualzinho a Brasília. Olha que legal. E um documentário muito bem feito, ele mostra que até a, as arquiteturas subterrâneas são idênticas a Heliópolis a disposição do Palácio dos Três Poderes. Olha, Tudo é idêntico a Heliópolis Só que é um é, Seria um avião Lá é especificamente um beija-flor Eu queria te fazer essa pergunta desde é o começo isso. Eu não conhecia, mas eu vou dar uma olhada o... Você pode falar um pouco mais Sobre o que é a Goécia? Goetia? tal? A Goécia é um Assim como, eu, como... A, verdade, a verdade da Goécia é que eles São as anotações de um terreiro De um branco cristão europeu então, basicamente seria para chamar um demônio mas fala que tô, vem do Salomão cristão, todo mundo né? chamava de demônio aí eles falavam que vem do rei Salomão aí tem toda uma história super bonita e tal mas é mentira uh, os livros de Goécia são do século 17 XVIII. mas o que a impressão que eu tenho é a seguinte dando uma olhada nisso e mesmo porque eu já peguei os símbolos de e eu levei pra um, aqueles veião do Candomblé que não sabia nada né? falei que que é isso aí ele olhava e falava assim: ah isso aqui é ponto riscado de, de Exu, fulano de tal tiriri. Isso aqui é ponto riscado de exu não sei da onde e tal. São portais, né? Então são são os, os pontos. Então o que, que é a impressão que eu tenho? Tá isso meu, não, não tem livro nenhum. Eu tô te falando da minha experiência, que eram os caras que incorporavam na época medieval, porque incorporação existe desde que o mundo é mundo, né? Você vai na Grécia, na Ilíada e na Odisseia, você tem Opa. relato de, de cara incorporando. O cara, inclusive, ele faz oferenda para falar com as sombras, né? Ele leva bebida. Então, na Ilíada tem isso. Então, desde que o mundo é mundo, você tem negro incorporando. E eu acho que esses grupos de estudo medievais, europeus, os caras que traçavam o ponto riscado, a entidade, etc., anotavam. Só que como os caras eram cristãos puros, né, nem tinha é, tráfico ainda, o cara não tinha essa notícia, era um negócio muito separado, não tinha nada de africano nisso. Eles lidavam e falavam assim, cara, isso aí deve ser demônio. Então eles chamavam e quem já viu exu incorporando às vezes eles vêm né? ele fala gutural da linha, né? fica com garra dependendo da linha fica com a mão para trás então acontecem mudanças físicas que qualquer crente vai olhar e falar ah, isso aí é um demônio uhum. então imagina como é que era na Europa medieval e aí eu acho que são as anotações desses caras dessas entidades e aí isso ficou nos livros mas cara quem... hoje em dia você não tem a chave disso daí é a mesma coisa que eu pegar do terreiro dele e copiar os, os, os círculos lá de ponto riscado e para minha casa e tentar chamar as entidades do terreiro dele. Não vai funcionar. Na melhor das hipóteses, porque se funcionar o cara vai vir muito puto é. e falar o que está que fazendo, que você me chamou, né? E aí você vai falar não para ver se funciona. Mas imagina, a entidade tá lá do outro lado fazendo um monte de coisa e o moleque pegou na internet o PDF. Eu fica chamando fez toda a educação, hora, o cara estava ocupado. A Starot, é, é. Né? A desce e fala: Por que, que você me chamou? Daí o moleque, não. Eu ah, tô mas na moral aí. também, tem Fintou que ser. Na muito. da internet só para ver é. se funcionava. Mano, o cara vai tomar uma maldição na Você acredita aí. que a Astarote era Star mesmo? É possível. Eu acredito, é possível, cara. Porque no é portal Paulo... da Babilônia. Mas não ele, não o Astar, mas é, é tipo uma falange. É, a falange. é, uma falange. Tanto que o portal de. De. Nossa, acabei de falar. Eu fui nos terreiros de Kimbanda que eles trabalham com espíritos babilônicos. E os caras se identificam mais. Portal da Babilônia, por exemplo. Eles trabalham com essas entidades: Ishtar, Astarte, era, Inui. Era uh, o portal de Astar, o templo, e a cidade foi construída em volta. Isso. E depois. Essas de... entidades estão por aí. É, então. Ishtar, elas estão falanges, por aí, acho isso estão estão são não são anjos. Mas são, são, são descendentes. É a mesma ou... coisa do, de, um, de um pelotão. Ah, você é do, tá, do tranca-roda, mas da onde? Da encruzilhada? Não, das almas. São, são falanges, são Falange. pelotões, exércitos diferentes que no, no fundo acabam fazendo a mesma coisa. E o que, que é o ritual de sigilo? Ah, não pode contar, é sigiloso? Você é louco? Ah, o sigilo é, é, é da magia do caos. É outra coisa, assim, completamente diferente. É outra diferente. Sigilo é um. Se a gente vai chamar do PNL, eles vão chamar de um gatilho mental pra você se lembrar de uma, uma magia, um ritual. Hum. Então você vai jogar pro seu subconsciente, né? A magia do caos acredita que magia é psicológica, então tá. não tem espírito. Então você vai escrever, vamos supor: é, Eu consegui o emprego que eu queria. Tipo a lei da atração. Tipo A lei da atração vem disso daí. Aí você vai tirar as letras repetidas. Aí você vai pegar as letras que sobraram, tira as vogais em alguns casos, aí essas letras você vai tentar transformar num desenho. Então, por exemplo, você pega um P, o um R, um negócio, e aí no final você vai mexer nesses desenhos até ele virar um desenho que você não está mais reconhecendo. E aí você vai focar nesse desenho e esquecer dele. E aí esse gatilho, esse sigilo, ele vai ativar a sua mente, a parte psicológica tua para Mexer na realidade para facilitar esse. Mas como ele ativa assim? Como assim? Você vai encontrar ele em algum lugar? Como é que é? É outro paradigma, né? Aí você tem jeito, você Ou pode fazer arquétipo? magia a partir de masturbação, de sexo, de ficar tonto, beber né? até cair. Como tem é que vários essa métodos? magia da masturbação aí, rapidinho? É um único. Pô, mas calma aí, deixa eu... Porque eu não, não, só perguntando, assim, não que eu... Não é que eu, um dos <laughs> jeitos, né? Mas você pode beber até cair, pode ficar só, girando, é, até ficar de tons, de ah, Mas como é isso? Como assim? Mas como magia funciona em relação a isso? Tipo assim... Nesse be... paradigma do magia do caos, você afeta o mundo psicologicamente, então você vai... Vamos supor, eu ele... até cair, aí. E aí você jogou a sua intenção. E aí, você vai estar tá direcionando o universo. Eles não enxergam a realidade como uma realidade Mas, assim, sólida Mas um ritual antes, né? Lógico. Não, não então, o um ritual todo é, só... é você transformar essa frase um, em um desenho. desenho. O cara que inventou essa magia do caos era artista, era um cara foda, chamado Austin Spear Pega um papel pra gente. O cara fazer manjava muito. muito. Pega um papel, eu te mostro como é um que faz. Vamos fazer... É... Vamos fazer. aqui pro Felipe Mas, se encontrar com o eu interno. Ah, é, Aí, Pô, que que não acontece? aí o que O cara era artista, ele, ele entendeu a parte do, da cabala, da árvore e tudo, mas ele falou, pá, mas eu não gosto, isso é muito chato, eu vou trabalhar no meu jeito. E aí o cara desenhava. Vou pegar uma folha aqui, ó. É, é, gente, eu sei que o pessoal tá esperando que eu faça esse teste da masturbação viva, não vou não. fazer, gente. não adianta. Se inscreve aí, pode fazer assim. Então você vai falar assim, tipo assim, meu canal, quantos... Quantos os seguidores você quer ter? Até ah, o fim quero do ter. Fala, quero casar com a Sara até o final de dezembro. Já sou casado então, praticamente, pô. Não, então... oficialmente, porque você fica chamando ela de namorada ainda. Eu não chamo de namorada, tá louco, cara? Chama ou não chama Sara? Eu falo noiva. Aí, eu Vamos por aqui, noivo. ó. Quero, mas é muito, muito longo, né? É, quero não. Você tem que falar, sou. Sou. Determinando. Fala assim, sou. meu canal tem 100 meu... mil seguidores. Não, vou pôr vou aqui um milhão, porra, porra de 100 mil. <laughs> Meu ah, não. canal. Não, é porque... Tem de... Meu canal tem. tem é... Vamos lá. 5 milhões, aumentei um pouquinho. Ó, oh, Justiça CEGA do cinco mais R$ 27,90. 5 milhões. Pera, deixa, deixa eu acabar de escrever aqui. Não tira meu sigilo aqui, pô. 5 milhões de seguidores. Será que eu escrevi? 5? Assim? É, 5 agora. Tá velho. certo. É porque já pensa. Gosto assim, cara, a pessoa cara, pensa, assim, pensa grande, letras, vai tá todas tá as letras repetidas. Todas as letras repetidas? E as vogais. M tem aqui, tira aqui também? É. Não, só, só uma, Vogais só uma. e rep, letras repetidas. 5 repetidas. de seguidores, tira aqui, tira aqui. Ah, a ah, ah, não tem. Pô, não demora isso aqui hein, cara. 5 milhões também, tira todos os outros zeros, e, fica o só o 5. É. Pô, obrigado, Igor. <risos> <risos> Graças a Deus você tá aqui, cara. <laughs> Pô, se não fosse você aqui, Laca, eu já tava fugindo. É, tiro D. O, U um, I, E. Tá. Escreve aqui MC... embaixo as letras que ficaram. M, M... E. os números? Manda é, pra é casa do caralho? Não, você ah, vai tá. ficar o 5 e o 0, o resto é repetido. Tá, peraí, então deixa eu ver aqui. Não, vai ficar M, M e é, C C. o 5 e o 0, M, né? M-C-L, M, C, N, L, L, T. T 50 S, é, tá S D e S isso. E aí 50 Bota aqui do lado 5 0 ah. Ok, agora você vai misturar isso até fazer um, um, um desenho. Porra Então, não é fácil, por quê? Porque o cara que inventou esse processo o cara era um puta de um artista. E quem então, disse que eu não pra sou? ele era, era um. Ah, jeito de... Caraca! Então, vai lá. Vamos não, lá, essa é a ideia. Mas eu não sou. Quem um desenho que é não, não, tem que ser rabiscos, ele vai fazer um. Pera aí, vamos lá. MC. Põe o N junto no meio. N, eu já fiz isso aqui várias vezes, você quer saber, velho? Juro para você. L. O T, uma letra vira D... outra. É, exatamente. Mas essa é a o primeira interação. Depois você vai fazer outra interação para modificar mais ainda. Ele Peraí. não pode lembrar. D. Ah, tá. Pensei que era fácil, né? Não é fácil. Não, já, Mas tá... esse era é o processo. Na verdade, enquanto você tá fazendo isso, você está focando é, aquela lei da atração. Terminando. Você tá pondo toda Terminando. a tua energia naquilo ali, né? No PNL Oi. ele falou que isso é uma âncora. É, Ele tá, ele tá fazendo uma âncora. Zero, fiz aqui, fiz aqui. Ah, ainda ajuste. tá igual, você ainda sabe o que é. não mexe mais. Faz ah. um outro desenho e mexe ah. mais nesse desenho. Mas eu mexo aqui em cima Não, desse? No outro. Passou o um, desenho. Faz um outro desenho baseado nesse e vai mudando. Tá. Justiça cega, ela o mandou Justiça um super, tá um, super né? se, um super um super chat. <risos> <risos> que é isso, Igor? E... <laughs> Porra! E ela falou que ela ouviu dizer que a energia do sexo cura muitas coisas e outras energias também. A gente tava falando de o Reiki, por exemplo. Reiki é tipo pedindo para É projeção de mão, mas tem infinitos. E Acho que ela está uma... querendo saber qual que é o. Eu treinei quando eu treinava com a de gente treinava com chi chi Kung. Kung, que é o rei chinês. É. aqueles exemplos? Puts, a gente quando era um moleque tá, cara, a gente fazia mesmo. A gente Kung entortava também. lança na garganta, é. É, quebrava é, um taco de beisebol na canela, mas era tudo de energia. É. Era uma Não coisa de Não é alongamento. Faz, tá feito. Pode fazer mais um. E aí hum. o cara vai estar tá fazendo isso. quando ele tá. Só que aqui, Se obviamente, isso não vai é. funcionar porque a gente tá conversando. Vai tá funcionar, tô... agora. <laughs> o soco tá de meia polegada da fazer Mas o que, que ele tá fazendo? Ele, ele tá me focando nota. toda a energia dele e fazendo um sigilo, o desenho dele. E aí depois aquilo ali fica a representação da vontade dele. Lei da atração. E aí ele pega aquilo ali e guarda. E aí depois ele vai focando. Pô, a gente tem um monte de casos. Mas, mas de aí, sigilo. aí a pessoa teve um supor... desenhista, por exemplo, o Grant Morrison. Que o gibi dele tava para falir, para fechar. E aí ele fez um hiper sigilo desses, ele fez um personagem que era a cara dele e coloca, colocou esse sigilo nos super-heróis. E aí a galera começou a ler o, o, o livro e tal, e, e as vendas dispararam. É, aí deixa eu entender, aí a pessoa ela, ela tem que meio que esquecer do desenho é, tá vendo, as letras ainda parecem letras, ah, elas, elas, elas letra. tem que parar de mas, parecer mas, daqui letras, daqui a pouco vai parar, já tá parando quase, pode fazer mais, aqui parecia muito mais Deus eu acho cara, que ela tá, tá perguntando vai fazer uns 5, 6 exemplos diferentes até chegar num amálgama, eu acho que ela tá perguntando na verdade, pra explicar o, o princípio e, o, e os benefícios da energia com Kundalini eu acho que é isso que ela é isso. perguntou Tá, é, é igual o rei que você tem essa energia que tá no chakra, e aí você tem técnicas de respiração que você consegue fluir você e ir pra bem, mão, não. pra fazer imposição de mão e curar outras pessoas. Ou você faz para si mesmo para você aguentar mais, uh, se energizar mais. O Igor não é pra nada não, viu, cara. Mas o Teta que tá fazendo barulho aqui não é pra fazer, não, mano. O satanás é você? Não, não acho que não. não? Ou é um rato. Sim. Não, esse é evento, mas. Ou é um rato. É, um rato, rato não... no teto do estúdio. Ai, do... Meu Deus. Seria ótimo. <laughs> no meio da Paulista. Nossa. Não, cara, deixa eu deixo acreditar nessas coisas. Eu tô fazendo ainda aqui, gente, pessoal, o, o meu sigilinho aqui. Ainda dá pra ver as letras. Fazer o Arthur um... Costa tá perguntando o que, que o Deldebio de acha. Essa letra não precisa parar. Pode ah, flipar, pode? Ah, débio, porra, né? Se fosse assim, já de primeira. O que você acha de quem mexe, cortar, é, Quem mistura física quântica com espiritualidade? Eu faço isso direto. Pelo menos. Não, eu não vou responder então. Não, responder. <laughs> não tá perguntando aqui. Não, a gente brinca e fala assim: que a oitava lei hermética é assim, se tem quântico no meio, é picareta. Não, pode não, falar. Tá, tá, fala aí, a fala ideia aí. É tá que, tipo, a física quântica, nem os cientistas que estudaram no MIT sabem direito o que eles estão fazendo. Mas aí a desculpa do esoterista é falar, é física quântica. Não, eu então, coloco então. física quântica no meio mesmo, porque eu acho que explica. Não, mas as pessoas respondida. não sabem nem o que é física quântica, então não explica nada, na verdade. Vou explicar o que, que é o que, que é quântica, a quantidade de energia, que é o quanto, o que passa. A gente vai ficar até amanhã aqui. Mas eu, na minha crença, eu acredito. Acho que explica. Na dele não. Aqui. Ah, o Yang eu, eu... fala. O Yang fala de, de, Pô, de energia. Agora, ah, já ele fala que a gente Pronto, repete o que a tá gente não repara. Então, quer dizer, que você acha ele que que fala de energia. Bom, não é, só pisco... Não é só comportamento. Na é... hora que ficou bom, Tem aí, ver, pronto, também. esse é o teu sigilo. E aí vai um dia... ele, ah, você vai carregar ele, ou com a energia de, de ficar bêbado enquanto faz e tal. Essa é a técnica de trabalho. Mas aí eu tenho que rep... e aí você repetir? ele. você guarda nele. Não, ele pode ser um medalhão, você pode guardar, você pode deixar aí esquecer. Pronto, ele já tá jogado no universo. A hora que você esquecer que você fez ele, ele vai começar a funcionar. Tocar uma maravilhosa hoje, uma música é homenagem disso. Deixa guardado aí. Quando a gente tirar essa folha aqui eu vou lembrar disso Funcionou? Daqui. Aí tá. pode ser que tenha funcionado ou não. Não é imediato, ele vai, não. Vai, vai, ele vai facilitar Calma que o também. Tá trabalhando. É. O negócio é o seguinte, você não vai acordar amanhã e ter 5 milhões de views. Isso aí seria milagre, Já não pensou? magia. <laughs> é. Porra, cara, é milagre Mas se ele é um fodeu. facilitador. Eu gosto da definição de magia do pessoal do, do, da Noruega, assim que ele fala assim que Se você tem um campo você rezar bem bastante para os deuses e aí você arar o campo, trabalhar o campo e, e rezando com os deuses e tal. Quando a, as frutas caírem das árvores, elas vão estar tá mais saborosas. A magia é essa. É que uma coisa vai não vai brotar árvore sozinho sem trabalho. Magia é só imagem. Mas o fato de você ter toda essa ritualística em volta, quando você pegar esse fruto, ele vai ser mais gostoso do que um fruto que foi feito sem magia. Entendi. Eu quero saber um pouco mais sobre Espírito Servidor, mas antes o Danilo Felipe falou para eu subir. Lá é a pergunta dele, uhum. é, não sei se é sobre o poder do Subconsciente ou é e o enquadro que o Andrige deu em um vagabundo e falou para ele para rota que para a rota ele não tem corpo fechado. Por algum caso ele estava com a tatuagem do corpo fechado. Que que foi isso? Só... Entendi. Isso aí pô. foi o seguinte: a gente estava patrulhando, a gente foi abordar um cara. Ele estava com é, cheio de símbolos de Exu, caramba eu é assim, ó, aqui eu troco um tiro com todo mundo aqui eu tenho corpo fechado eu sou pactuado com o demônio aí a frase que ele ouviu, falou, falou bacana pra rota você não tem corpo fechado tem corpo fechado pra tuas negra foi mais ou menos isso, foi essa história <laughs> e o, po o poder subconsciente, é, acho que não sei se é a hora que eu tava desenhando, ele perguntou o poder subconsciente é aquela a mesma coisa que a fé, é, né? É, fé. é o que eles chamam de efeito placebo na ciência né? Tipo, funcionou, você se curou Ninguém sabe como, é efeito placebo Sobre espírito servidor O servidor Lá não é a mesma coisa do sigilo. É a mesma ideia Você faz o sigilo, cria um, um que O universo trabalha um, é, pra você como se fosse um programa Pera, que altera mas a realidade Essa porra que eu fiz agora aqui Isso. Não me abriu o portal pra porra nenhuma não, né Porque eu não e... sabia de... Ó universo que fique ciente, que eu não estava ciente disso. De... Já, já fez, já não, vendeu igual. sua alma. Pediu não, não, tá não, pedido, não, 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 não adianta ficar é, arrependido. É Toda manhã apaga esse canal do caralho. Não. Eu não... <laughs> não, mas o, uma vez eu vi um caso, falando sério, sobre um cara que foi fazer um, um, um trabalho, não sei como funciona, tá? para um espírito servidor. E achou na internet, aí fez tudo, deu dessa sangue, aí. E aí a vida dele foi pro inferno. Não, ele falou Muito que buraco. do nada começou, encostou dois caras nele, dois como se fossem dois espíritos e ficavam lá, pá, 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 um de um lado, outro do outro, falando, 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 e mano, ele ficou assim meses, meses e fazia tudo que era trabalho para tentar tirar, não conseguia. Ele falou que ele sentava na frente do espelho para fumar, e via eles, um de cada lado aqui, assim, ó, falando com ele. É, e é feito. A... Então. É o que eu falo. O cara, pegou aí, o ritual amador, da internet, fez vai fazendo, besteira. Sabe o que tá fazendo. Vai fazer, vai, vai se cortar, não sabe o que tá fazendo, tem que se fuder mesmo. Então, não cara, dó, tem né? espírito me falando que eu tenho que tirar o carro do estacionamento, porque. Não, não, não fica fica tranquilo, tranquilo. É, até as 11. Não, aí, não. É sim. Ele falou que é até 10h30. Qual, qual é o estacionamento? Não, daqui, o de lá. O, o meu é tá esse, aqui. Esse é um, aqui é 11 Ah, então. Então, aí, ele falou: olha só o que aconteceu, cara. Falou Caraca, que... Já 11, não, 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 11 horas. Não, não, não é 11 horas não, 10 Não, 10, mano. 10 e 2. Aí ele falou... Eu gente... vou, opa. <laughs> aí, a gente, aí ele falou que, mano, esses espíritos não eram espíritos de pessoas mortas. falou que eram pessoas vivas, assim, que se projetavam pro lado dele pra sugar a energia do cara, mano. E eles conversavam com ele. E aí ele falou que uma vez ele foi, ele foi numa não-banda para É um tent... de internet, tem muito disso aí. Ele falou que foi numa banda pra tentar tirar isso daí. Eu aí, do, porra... Do Paulo Coelho lá, dos livros dele. Saiu de lá mais leve e o. Uhum. Pô, saiu de lá mais leve, sabe? Da Umbanda saiu leve e tal. Falou que no que ele tava subindo as escadas ou descendo, não lembro, pra ir embora do terreiro. Um deles falou aqui no vídeo Você sabe que a gente tá aqui ainda, né? <laughs> aí ele entrou em desespero, mano. Ele falou: Mano, não tem mais o que fazer, cara. Eu já fiz o que podia de tudo. E isso não fora, era uma discussão que durou, velho, sabe? Tipo, meses rolando. Uhum. E aí um dos caras virou para ele e falou: Ó, para de dar atenção. Para de conversar uhum. com eles. E aí ele falou que começou a fazer isso e eles começaram a sumir. Começaram a parar de vir, parar de vir até sumir de, de fato. Então, assim, ele fez um monte de trabalho de tal cara para tentar tirar aquilo. Uhum. E na verdade era só para... Ele tava de... alimentando, né? Quanto mais ele fazia, mais ele alimentava. E teve outro caso que o. Só pra gente já ir pro final, que já contei esse caso aqui, teve um amigo meu, um amigo, assim, conhecido. Que falou que uma vez entrou num fórum, não sei se era de satanista, da casa do cara que era que tá entrando lá, enchendo o saco dos caras, né? mas. É, satanista bem pau, sabe? Mas assim aqui, pega aqui. E aí os caras falaram, ó, seguinte, você já tá me embucetando, tá ligado? Aí o cara falou, o português dele é embaçado, né? É, é aí ele, porra, satanismo. aí ele falou assim, pô, você já tá me embuc... É que assim, eu tô traduzindo aqui pro, pro médio afegão, né? Você já tá me embucetando, ó. Aí ele falou: Ah, quero que você se foda, tá ligado? Aí ele falou: Então, beleza, já que você é o um fudido, olha aí na esquina da tua casa. Ele falou que ele olhou e tinha um cara lá de capa preta, tipo, do nada, apareceu lá e os moleques já, já ficou como? Com o tchuchu na mão, né? Aí, porra, ele falou: Meu, não, mas ó, desculpa assim, ó. <risos> Ligado? De <laughs> brincadeira. Ele falou, brincadeira é um caralho. Agora você entra no quarto de tinta que tem na tua casa, que era uma casa que tinha um salão também de cabeleireiro. Entra no quarto de tinta que você vai ver agora. Aí falou que entrou na quarto de tinta, tudo que era tinta voou em cima deles assim, ó, bluf. Ah, e eu... esses moleque eu Aí eu falei, caralho, isso aí é bem filme, né, mano? É, essa tenho... parada. Quando é bom demais essas narrativas, geralmente é mentira. Então, aí eu falei, não, mas os moleque não dormia velho. É tipo, é, é, isso é na esquina da minha casa. Essa fita aí. Tanto que, mano, muitas vezes eu passo lá, às vezes. Madrugada, né? Aqueles que não fala, ah, te fuder, sabe? E vai embora. Aí eu falei, e os moleque não dormiam, não viviam mais, mano, por causa dessa fita aí. Aí eu falei, caralho, será que essa porra rolou mesmo? Esses moleque estão meio esquizofrênico né? Não sei. Porque, meu, viu um cara lá, depois tudo voou na cabeça deles. tal. Existe isso de você realmente meio que se materializar, mano, de um lugar pro outro? Nunca vi. Eu, assim, tipo, 25 anos, nunca vi nada. Já já ouvi falar. Não, você ouve história do amigo, do amigo, né? É sempre umas carochinhas que nunca é a pessoa, né? nunca é ela, é sempre é um amigo da é, amiga amigo, que fala, falou né? pro tio e, e você nunca chega na pessoa que é efetiva. Assim. Responde foi você. Então é pra isso, é pra não, isso não. que serve o neuromágico. Foi, tava... então, não foi, foi um amigo mesmo. Traz seu amigo aqui. Traz seu amigo aqui pra gente Ele ligar ele ao vivo Não, mas nem o número dele não é amigo, amigo, como eu te falei, é tipo. Tá vendo? Ah, não lembro mais, você o amigo, perguntar pra não, ele, é. ele vai falar, Sabe não, é? foi com uh. conhecido mesmo. Eu falo, eu falo fora do ar. Mas não, eu, ele mas... também deve conhecer, caramba. Tipo, não, mas o moleque ficou meio... Então, é pra isso que serve o neuromágico. É pra essas histórias mirabolantes. O, de, de... o pessoal tá falando teletransporte. Não. Teletransporte, ah, esquece isso aí. Não, não tem... E pra finalizar aí, proje... projeção astral. Acredita? Projeção astral, acredito. Já fez? Cara, sim. Eu acho, é uma sensação louca. E, assim, a primeira, a, gente tava, a primeira vez que eu fiz, tá, a gente tava fazendo exercício pra, de, de projeção. Eu lembro que eu tinha fechado o olho e, de repente, eu abri o olho e eu tava, no, tipo, no meio da sala e falei, meu, eu levantei. Né? Porque você tem que fechar e parecer que você vai subir então Tem uma série Você, tem, ah, você, você fala fazer... o Wagner Borges, ele é o master, ele aqui. master Pô, é, cara. daí, o Saulo, o pessoal do Voadores. Eu lembro que eu tomei um susto e falei, porra, deixa eu voltar pro meu lugar, né? Que eu tô no meio da sala, né? Antes que alguém abra o olho. E quando eu virei para sentar na minha cadeira, eu tava sentado na minha cadeira. Putz. E aí eu tomei um puta susto e aí eu acordei. Morri. Foi então é a minha impressão disso. Mas é o seguinte: se você projetou, você sabe que você projetou, porque parece. O mundo fica diferente, ele fica mais brilhante. Eu acho que o Sal deve ter uma falado isso. inconsciente disso. quando eu tava em cirurgia. Quando você, quando você projeta, você, você enxerga mais cores. Ele, o mundo fica meio psicodélico ele não é ele não é fica nós. igual você tá acordado nem igual sonho então viagem em sonho Porque é uma não coisa uma sonho lúcido é outra coisa físicas os é. perceptores físicos às vezes você se vê receptores. fora do seu próprio corpo você vê você mesmo como se fosse um videogame mas depois dessa experiência você chegou Era a ter mais doido. algumas ou não de vez em quando eu sou muito ruim para isso mas é você, você tenta você... mas eu acredito eu, assim, eu já tive essa experiência não consegui explicar mas eu queria velho é uma coisa que eu, eu queria é, a, tipo, parece que é exercício, cara, é exercício, exercício mesmo. Eu tenho muito, muito sonho lúcido. Eu já tive sonhar, um, assim, mas tipo, é, é guiado. Perfeitamente. Alguns são, a gente faz com Templo Astral, muito sonho lúcido, faz Me parte manda, de pô, exercício. Mas, tipo, tem no YouTube essas fitas aí? Ah, tem um monte, vai na Não, Voadores. Mas tem, mas tem uns que é, tem que é foda. Oh, tem uns que é, ha, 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 tem o um sonho lúcido e sonho com os números da Mega Sena, tá ligado? Ah, isso aí é viagem. vai te foder, o cara fala assim, eu sonhei é lúcido com a Mega Sena, e por que ele não ganhou na Mega Sena? É, então, aí eu vejo lá, 50 milhões de visualizações. Vendem, eu falei, caralho! 50 milhões de É isso aí é que faz a Mega Sena. O cara vai lá, sonha, sonha com a Mega, é, a Mega Sena, Mega joga. Sena é, essa, Que é... isso deve ter sido próprio é o governo que, que colocou paga... isso lá. É o YouTube que paga os views pro cara. Então, mas me manda ele. Mano, sonho lúcido eu já tive um, um. Um assim que foi mais. Que é bem louco, cara. É tipo bem louco mesmo. Apesar de eu ter, sempre ter tido uma facilidade em relação a sonhos, que tipo, vamos supor. Hoje em dia não tanto assim, mas às vezes eu tava dormindo quando eu era mais novo. E, cara, eu não sei se isso pode. Porra, agora eu pensei, ter uma ligação não com projeção É técnica, é técnica. Meu. Mas eu você dormia... manter um caderno do lado da sua cama, com a caneta, e Boa. falar, o caderno de sonhos. Uhum. Quando, toda a noite, quando eu acordar, eu vou anotar <laughs> o que eu sonhei, né? Com o tempo, o fato daquele caderno estar tá do lado vira um, uma ferramenta. E aí você começa a ter sonho lúcido normalmente. Normalmente. Uhum. Então, eu, eu, eu tinha muita facilidade pra lembrar. Não, não lembrar supor, eu tô dormindo aqui. Ali. Cara, e dormindo a noite inteira, e vocês aqui estão conversando. Quando acordar, tipo, mano, eu sabia falar tudo que vocês estavam trocando ideia, mano. Nossa. E eu dormia mesmo. Eu, mas assim, isso quando eu era mais novo, eu não sei hoje se isso podia ser alguma coisa em relação à projeção. Pode ser, Porque assim, eu não via, eu ouvia. Tá ligado? Sonho lúcido, eu, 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 eu meio que fui, foi meio não guiado, mas através daqueles sonhos, são os binaurais, as sabe? Sim. Mas eu tento sempre, mas eu não acho um que, cara, eu falei, ah, esse aqui acho que é legal tanto pro sonho como pro projeção. Me manda depois, mano, quando você vê. Eu sempre com... vai no voadores.com.br do, do Lázaro. tem um monte de técnica. Aí você vê, cada um tem uma que funciona melhor. Hum. E lá, até pra quem tá escutando é, Voadores, acho que é voadores.com.br Deve ter e no YouTube do Saulo também e do, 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 Vocês entrevistaram esse, ah, não, é o esse entrevista. voadores, eu... Wagner Borges também, eles têm um monte de técnica Legal, porque os caras o Wagner manjam é um muito bacana. disso Vou trazer ele de novo aqui, acho que em fevereiro Já, o Wagner é, Vamos pra, pras, pras Cara, últimas mensagens eu vou chat. eu vou buscar tirar o carro Vai lá, vai lá, o Danilo Felipe falou Em 2014 eu enlouqueci, um dizem que foi de trabalho De magia negra Magia negativa, viu é, só lembrando Outros dizem Isso que eu fiquei louco. A gente já contou. Outros dizem que eu fiquei louco. Só sei que foi cabuloso. Trabalho pra pessoa enlouquecer. Trabalho pra pessoa enlouquecer. Só do cara acreditar e ficar louco já funcionou, né? Você nem precisa é, tá. fazer trabalho. É. Você liga pro cara e fala assim. Fiz, fiz um uma trabalho para você. Aí o Mas cara já fica desesperado, o merda. psicológico do cara já afunda, né? O psicológico, ele é uma, uma você caceta, não precisa nem, nem fazer nada. É. <laughs> não tem o... e já tá fazendo, né? A magia não é a falar. É. Né? Então, se eu falar pra você, eu vou fazer uma magia pra você ficar louco, eu tô acendendo uma velha tal e você fica de louco, funcionou Pronto, a magia. Funciona. Sim, totalmente. Impor... Então, o paradigma da magia do caso é esse. Não importa se eu fiz ou não uma... O que importa é que você ficou louco. Portanto, funcionou. Cara, isso é maluco, né, cara? Porque o psicológico <laughs> da pessoa trabalha contra ela. A gente trabalha contra a gente o tempo inteiro, né, mano? Trabalho. Isso é incrível. O Arthur Costa falou: deu o que é esquizofrenia espiritualmente? Seria mediunidade negativa? Não, existe esquizofrenia mesmo. Às vezes o cérebro do cara tem problema. Às vezes o cara pode ser um médium zoado. Eu me lembro que o pessoal do sarracene costumava visitar muito o manicômio. E às vezes eles saíam assim do manicômio e os, os caras paravam de ver vulto, paravam de escutar voz, parava tudo. Na verdade, não é que o cara era esquizofrênico, ele era só um médium descontrolado. E aí os Exus é, fechavam o cara, tiravam os obsessores e tal, e o cara se curava, ele parava de ver voz, parava de E pode de acontecer ouvir. o contrário também, então. E pode acontecer outra coisa, o cara que já tem um probleminha de, de esquizofrenia, o e cara vai é pra médium. magia e o negócio desperta, e o cara fica louco, de pedra. Magia não é pra todo mundo, né? não é pra qualquer um. É difícil, né, cara? Porque a chance pega... do cara embalar e começar tipo ficar vendo o Vulto na televisão assim é muito grande. Né? Pra e final... aí o cara vai pras loucuras. Ah, vai. Vai, porque, meu... Engraçado você falar um negócio do Vulto, eu ia a, a, ir pro final, mas o que, que você acha dessas paradas de spirit box, essas, esses equipamentos de comunicação? Ah, eu acho umas curiosidades bacanas. Eu já brinquei um pouquinho, mas não é minha praia. É. Mas eu acho bem legal. Teve uma investigação efeitos. paranormal aqui no estúdio. Oi, oh, isso é legal. Sabe o, Rod o Rodox? Rodolfo. Ele fez aqui. Fez uma... Porque... porque a Spirit o, o Box, na verdade, o que, que é a Spirit <laughs> Box? Ele tá risada, porque ele já sabe então, como é Então, a Spirit Box funciona pelo, pelo princípio de sincronicidade, né? A Spirit Box, de verdade, seria o quê? Era um programa de rádio, antigamente, que ele ficava mudando aleatoriamente. É, com... é. Então, ele vai... Como Começou as, Todas palavras... as estações do, do rádio... E ele vai pulando de uma estação para outra, e vai né? Um segundo fragmentos de voz ali. E aí sai fragmentos de voz. Então, pela sincronicidade, teoricamente você faz uma pergunta e se tiver alguma entidade ali na área, ela ela manipula essa sincronicidade para a caixa dar uma resposta. Sim. E aí o jeito correto de fazer seria um cara que não está escutando a caixa faz as perguntas e a caixa faz e aí você grava tudo. Eu uhum. conheço gente que fez esses testes, eles falam que é impressionante. Aqui rolou, rolou e vou te falar uma coisa. Falou uma coisa, Falou meu apelido. Não teve, não assim, teve uma a, mensagem. A, a, uma frase. A teoria disso daí é bem legal. Eu acho que funciona, eu já vi vários relatos e tal. E por, pela sincronicidade, eu acredito que funciona. Falou meu apelido de infância. Na, na coisa do Rodox aqui. Louco, né? É. E tem uma coisa que eu. Tô, o mais que eu tava dando risada ali, porque muito convidado que vem aqui... Eu peço para ele mostrar a cena que aconteceu aqui no programa ao vivo. Aí ele já tava dando risada porque eu acho que ele já sabia que era isso que ia, ia pedir pra ele te mostrar para você dar uma olhada. É, enquanto isso, o, Sa o de mil Milgrau perguntou: você pode explicar de forma até rápida, se quiser, qual que é a doutrina da maçonaria? Você já tinha acho, comentado um pouco sobre maçonaria antes? É uma escola de moral: transformar os caras em pessoas melhores. Tá. E o José de Jesus falou: esse dínamo mágico ilusionista passou através do vidro de uma montra. Cara, isso é tudo truque, cara. À frente de todos, num, num coquetel, numa loja de Londres, isso é manipular um demônio. Já não, é... não é, isso é efeito especial. É. O Cooperfield fez o que de fazer, Cooperfield o põe um elefante no pau. Né? Esses truques. É por isso que é o tal do neuromago lá é importante. O, neuro, o, <laughs> o José de Jesus falou: fiz várias vezes projeção astral, é massa, estudem em façam isso, que é uma experiência extrema. É, ó, pro pessoal, cara, que tá magia dois, de verdade doido, não, não, tem não tem nada de sobrenatural. Cara, um cozinheiro fodão é um magi, é um mago. Sim. Mago, não mágico. É, um uma alquimia. Um não, violinista, não. um cantor. Cara, um cantor. Imagina um cara que você tá zoado, você tá ruim, você acabou de sua mãe morreu. E aí o cara com a música, ele toca uma puta música e tal, e aí de repente Deixa você lá, fica calma, calmo. É muito, e aí você fica bem, e aí você fica tranquilo. Pô, o cara acabou de fazer uma magia. Sim, é verdade. Não tem sobrenatural. O problema é que a gente, gente, é gente, que gente procura sobrenatural em vocês tudo. Vocês querem Harry Potter, vocês querem, sei lá, sair relâmpago dos dedos. Isso, não existe, isso é efeito especial, isso não é magia. Ô, ô Marco, tá na 2? Põe na 2 aí na tela, pessoal que tá aqui ao vivo com a gente, assiste aqui. Isso aqui aconteceu ao vivo às 3 horas 29 minutos e 24 segundos do vídeo com o Rodox Esse momento ele tava falando pra mentora mexer o aparelho. E ó, mas assim, a gente não viu isso ao vivo, só viu depois. Vai mostrar de novo aí, Michael. Isso. Retorna aí, ó. Pra você ver. Isso tava ao vivo. A gente tava ao vivo fazendo o programa aqui, ó. Foi exatamente onde tá o Deodébio ali, ó. E aí ele foi pegar o aparelho, o aparelho mexeu antes dele. Ai, que legal. Dele encostar a mão. E aí depois ele veio fazer uma investigação aqui. Por acaso tem até na playlist do canal. Ou no canal do Rodox mesmo, você pode achar lá. Que a investigação que ele fez no estúdio aqui. No podcast. Ali mostra de novo aí, ó. Só pro pessoal ver de novo. Que antes dele pôr a mão, ó. Vem. Vem pro pai. Tá vendo? Que legal. E para finalizar aqui, ó, deu Deb, aquela história de você ter conversado com o espírito da sua filha antes dele animar o corpo dela? Não entendi. Ah, essa história. Ela me contou, ela fez um desenho ah. uma vez que era uma, tipo um anjinho, uma coisa. Ela tinha, sei lá, três anos. Uhum. Muito, muito pequenininha. E ela tava fazendo um desenho, ela fez uma mulher grávida com cara dentro e, e coisa fora. E aí eu perguntava, mas o que, que é essa, isso daí, né? E ela não tinha nenhuma explicação de nada sobre o Natal. Daí ela falou assim: Não, não, pai, essa aqui sou eu é, falando com a sua mãe antes de você nascer. Que depois, aí depois você ia ser meu pai. Caramba! As histórias de criança assim são muito Mas doidas, Mas Criança assim, é uma cara. coisa que me Criança, amigo... putz, eu já me, me, peguei o minha Arthur filha, Costa levei ela, ela naquele museu da ciência tal. Daí ela foi lá e sentou. ela disse, era pequenininha, ela devia ter uns dois para três anos. Aí ela se sentou na, no negócio que não podia, né? Que era uma carruagem e tal. Daí você falou assim: Sai é daí que você tá sentada aí dela. Não, eu andava muito nisso, numa dessas. Caramba. umas coisas assim, né? Você falou: Oi. Aí você, a, é as pessoas outras acham outras que vidas, ah, é né? criatividade, né? É papo de outras vidas. Assim. Caralho. Tem um livro que fala só sobre. Mas se você for pegar a história anedótica de outras vidas, você tem bilhões de narrativas. Aí ah, né? tem um médico muito famoso, Ian Stevenson, se não me engano, e ele fez relatos. A maioria relato, é no Oriente dele. Médio, que é onde o pessoal acredita mais. Sobre. justamente sobre reencarnação. Histórias verídicas, checadas, é, tudo checado, mais. O cara fala assim: ah, eu morri tal, tal, tal jeito. Aí o cara tem uma marca de nascença. É, aí você vai. É. Acha a identidade do cara, o cara morreu com um tiro. Tem um monte de história doida. Assim. Regressão de vidas passadas, ah. você acredita acho que é hipnose? Eu acho que existe, mas tem que tomar muito cuidado, cara. Eu não recomendo de jeito nenhum fazer. Sério? Tem um motivo pra você esquecer o que você fez na vida passada. a Gente boa, você não foi. Um caso que eu sei que aconteceu, que deu muita merda, que eu uso de exemplo, era um cara que ele queria, porque queria ver da vida passada, porque ele tinha uns problemas que não sei o que lá e tal. E aí ele foi forçar um negócio dessas terapias de vida passada com o cara que não... Que na técnica dá, eu consigo fazer e você abre. Mas qual que é o problema? Ele descobriu que o cara tinha sido senhor de engenho e tinha torturado um monte de negro e matado e mandado pro pelourinho, não sei o que, não sei o que. E nesse exato momento, do dia seguinte, pra frente, a vida do cara só deu merda. Assim. Ele passou anos na miséria. E aí o saraceno depois lá no terreno, eles viram e descobriram, eles falando cara, é que a hora que eles descobriram que você era aquele senhor de, de engenho, todas as almas dos negros que você matou que estavam perdidas no limbo, enxergaram você. E aí os caras vieram tirar a satisfação. Você tinha 50, 60 negros ferrando tua vida pegando vingança e tal sugando, e cara com direito né porque você matou o cara e você torturou e tal o cara tem o direito a vida do cara fundou completamente eu nem sei que fim que levou essa história mas é, é, um, é um relato cara então alguma coisa ruim você fez eu já tive relatos exemplo cara um cara curso era Jair de um curso de Clifa tinha <laughs> uma menina que ela fez os exercícios e ela enxergou que que o, o namorado que ela estava grávida dele tinha sido um oficial nazista que matou ela e o filho na câmara de gás e aí ela começou a enxergar, a mina teve convulsão, ficou doidaça. Que é isso. E pode prejudicar e não um relacionamento. É, prejudica eu, todo o relacionamento familiar, cara, né? E aí depois eles foram ver e fala assim: "Cara, o cara matou ela e a filha". E aí esse espírito de algum jeito se, se conectaram de novo e aí ele veio para devolver a filha para ela. Mas era um cara que tratava mal ela, tudo e ela não tinha mais contato, era só o pai da criança, mas era um ex. Mas aí ela descobre um treco desses, é de surtar, né? Aí você fica, sei lá, eu não sei como é que fica o psicológico. Dizem que o espírito de Hitler é dessa. Plutão, né? Então você não, não... Eu não recomendo muito, cara, porque todos nós fizemos um monte de merda. E aí você só eu vai tá aqui de volta e não tem nenhum sentido. E se você descobrir que você, sei lá, assassinou seu irmão? É, eu quero que você foda. É por foda, isso, isso é. que você brigava quando você era criança, sei lá, cara. Aí você, e aí você descobre que na verdade... Falo, ó, passou, hein? É, não é tão fácil. Ah, fala, nem vem me cobrar agora não, porra. Porque tem, tem gente que quer, o problema é dinheiro. Dinheiro o pessoal cobra até outra vida mesmo. Se descobrir que você tava devendo, fudeu. Agora apanhei, bati. Fazer o quê? Ô, Igor, volta aí pra gente terminar o programa e falar amanhã eu do teu programa. Bater. Não, mas volta lá. Senta lá pra falar do teu programa amanhã. É amanhã. Ah, é verdade, é sexta, mas senta lá. É que eu achei que hoje era quinta, que eu gosto da quarta e quinta, não né? me confundi. Um senta aí. É... Conta pro pessoal. Boa noite aí. Sexta-feira sexta tem Papo de Praça Sexta-feira, segundo dia do Segundo programa, né, Papo de Praça Eu não lembro o nome dos convidados Porque quem convidou foi Miranda Mas eu vou verificar agora, imediatamente Caraca, não tem controle da agenda Puta merda é... Mas eu tenho agenda <laughs> eu, eu também tenho agenda, até, do, até 2022 Só não divulgo Tem, tem, tem convidado em março do 2022. Cara, é o Ué. seguinte é Com o Sargento Aposentado Lima Que falaram que é uma figuraça é amigo do Miranda. E o ex-policial Soldado Pereira, que ele teve que pedir baixa para poder ir para os Estados Unidos, que a PM não queria dar o afastamento dele. E ele tem algumas críticas a serem feitas. E tem umas surpresas, né? Sempre. Você sabe que a gente não trabalha com limite, né? Aí vai ter coisa na tela. Vai ter. Vai ter o Miranda infartando comigo. Ter... Eu vou falar as coisas <laughs> ao vivo. Ter... Vai ter capitão aí, porra, dançando pelado. Tô falando, que eu vi, eu vi que tem coisa aí, então assistam porque vou te falar. Eu fico. Quero tem, ficar quieto, mas. Tem coisa ajudar. pesada. Tem coisa pesada. E nossos seguidores não tem limite também. É, o pessoal aí tá fazendo. É foda. Então, papo é... de praças, 18h30, sexta-feira, nesse bate-canal aqui. Mas não, não, foi, não é nesse bate-canal aqui, não, porra. Nesse é no... bate estúdio mas é no, é, bate é no meu YouTube. Então, é no... <laughs> passa, o, passa o nome. Pô, Igor Andrige, cara. Porra, cara, Igor Andrige, como que escreve Andrige? Alfa, November, Delta, Romeo, Índia, Juliette. Bom, gente, Juliette do Big Brother. Nossa o Cuscuz tá pronto. Senhora. O Cuscuz tá pronto. Então, Papo de Praça, seis e meia sexta-feira, no canal Igor Andrigi tá? O J mudo lá. É, que, que porra de câmera que você jogou a dois aqui, marca Agora eu vi, faz tempo já, mas você cagou na madeira aqui, jogando na minha mão. Bom, é, Rafuxo, dá suas considerações finais aí. É... Ah, eu tenho que pedir o um caderninho, explica pra ele. Aí, <laughs> que vacilando aqui. Marcelo, aqui a gente faz um... Um, uma, uma releitura num programa sem de todos os convidados que estiveram aqui. E aí eu vou pedir para você colocar a hashtag do seu programa, que é 83, a data de hoje, escrever uma mensagem que a gente vai ler no programa sem assinar. Isso aí. Ah, assim. Isso, nós ah, é. vamos ler Só no programa sim. Homenagem ao Spook House, a vingança nunca é vingança, não quer plena. Mata a alma é veneno. Ah, <laughs> menagem ao Spook House, manda ele a pra casa do caralho. Aí, é pô. Ah, desculpa palavreado, gente. Eu sou... sou desbocado, sou desbocado, sou, sou assim. E o Spook pariu, né? Vai com Spooky... <laughs> Olha o Bolchevique. <risos> falou, <risos> palavra, não. falou, não falou. Não. Não. É Eu não. falei Spook e que pariu! <laughs> Spook e pariu. E, ele, e tem qualquer aquele <laughs> processor já, neuro, já processador neuromágico, acho que o Ricardo Ventura. Processor quem mais? O, o Felipe Barbieri. Puta que pariu! Ele é o cara do processo. Não ganhou um. É... Não ganhou um, porra. Tá falando que é real. Assim, dá, só faz assim, aí, põe, a data, põe a data. Esse cala-boca hum, é a sigilo. mulher dele mandando Sim, ele é. cala-boca. É. Então acho melhor. É, Rafinha, enquanto isso, suas considerações, sinais. Quero agradecer a todo mundo que acompanhou a gente, todo mundo que interagiu, principalmente quem se inscreveu no canal. Agradecer o Marcelo aqui, foi um programa legal pra caramba. E é isso aí, valeu. Igor, fala aí, dá o um recadinho. Obrigado pelo convite, prazer em conhecer o Marcelo. O cara tem muito conteúdo aí pra passar. Obrigado novamente para todo mundo que se inscreveu, mandou mensagem, superchat, pix. E até sexta-feira. Obrigado. Sexta-feira. Voz, vem dar aqui dar uma luzinha, vem, cara. O meu, meu querido voz upgrade. Queria agradecer a todo mundo que ficou na live, a quem veio aqui, quem tá no estúdio, a quem não pôde vir. Só agradecer. Não, nem aqui. Eu tenho que ver Não? Beleza. É... <laughs> Doutora Lucy, obrigado pela presença. É... Igual o nosso querido Tata Balido, né? Balido, é Balido. Labavand, é vai estar aqui Tata Balido dia 18. Então, agradecer a sua presença aqui. Foi enriquecedora. E a gente quer contar com você aqui também para falar um pouco depois sobre esses casos de delegacia, que é muito legal. É verdade. Agradeço o convite de todos aí. Foi um prazer aqui interagir com vocês. Que bom. Vem aqui, meu amor. Dá um recadinho aqui. É... Vai. Dá o um tchauzinho, pessoal. Tchauzinho, pessoal. Ah, eu queria agradecer, foi um muito legal o programa, aprendi muito e pode ter certeza que eu vou pesquisar muito também. É muito interessante é, aprender e você sentir sede de querer saber mais. Eu acho que isso não tem preço. Então é isso. Obrigada, gente. E aí, tchau. Antes de eu passar a palavra para o Marcelo, o pessoal às vezes fica falando de treta, ah, não sei o que, que Aqui é Rafael. Gente, seguinte. O Rafael, eu conheço ele mano, desde de pequeno, eu devia ter meus 12 anos, acho, uns 12 anos. É óbvio que uh, a gente tem alguma discorda em algumas coisas, porque caralho, a gente tem criações diferentes, porra, vida diferente, visões diferentes de mundo, mas independente de qualquer coisa ele é meu amigo e, cara, isso não vai. Ao que eu penso o que ele pensa, acho que não quebra uma amizade. Sempre foi assim de ter visões diferentes, eu acho que o mundo é isso, é respeito, é lógico que a gente vai se cutucar durante o programa, porque, pô, isso é gostoso pra caramba, também o pessoal gosta, vai acontecer, mas, cara, eu quero que fique claro, ele é meu amigo e isso ninguém quebra, então, pra o pessoal, às vezes ficar pedindo treta, achando que vai ter treta em relação a isso, não vai, a gente, porra, a gente, <laughs> faz, eu, eu, eu gosto do show, cara, eu gosto do show, porra, gosto do show, quer dar um beijo na minha boca aqui? Me dá um beijinho aqui, Marcelo Deodébio <laughs> Obrigado pela presença, irmão. Você eu é um que cara que eu conhece muito, muito é, de verdade. Gostei demais. Espero aí futuramente é, trazer você aqui com mais algum convidado para gente falar mais sobre religião, falar sobre mais alguns temas específicos. E cara, as portas estão abertas sempre para você, irmão. Obrigado mesmo, de verdade. Valeu. Foi bem, Valeu. bem legal mesmo. Valeu, legal. gente. Galera. Pra que câmera, olha, vir Virgem? Você que tá aqui, eu quero te agradecer também, viu, vou Virgem? Você é um moleque fudido, cara, apesar de ser virgem ainda. Mas você pode fazer esse sigilo da masturbação, <laughs> por que não? Já que é o que você faz o dia inteiro. É, agradecer, moleque. Você é gente boa. Bruneca, Josiel, é, idiota, voz de galinha, voz de galinha, o upgrade tá aqui mesmo já hoje. É sempre, pô, como você nunca tá, caralho. É, quem que eu tô esquecendo, porra? Sass, a Sassá tá aqui. Sassá é, tá aqui. Hein? A sul, Larissa, sul, lá, lá. A Bom. Galera, você que está acompanhando isso na é podcast, se inscreve no canal. Na descrição tem o um canal de cortes. Cortes do Isso não É podcast. Tem programa lá que não acaba mais. O José não para de postar vídeo. Ele não para, Rafael. Não Ele para. posta Eu, vídeo. Já, a... já, tá, já tá batendo os mil. <laughs> Ele posta vídeo a todo instante. Tem corte lá que não acaba mais. Tem, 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 tem... mais corte lá do que stories da JK. Da <laughs> é, verdade. é verdade Farofa da GK é meu Piro é... Não, não falando mal dela, lógico, adoro ela Quero ela aqui, nem sei o que é Mas assim para de rir, Weza. Então, galera, é, vê lá, canal, é, cortes do na Podcast oficial aqui no YouTube. Tem o TikTok, arroba isso é Podcast também. Tem mais de 100 mil seguidores. A gente enche a boca pra falar isso. Tem mais de 15 milhões de visualizações lá. Então, acompanhem também o TikTok. Tem o Instagram, arroba isso é Podcast. Você tá assistindo a live, você gostou dessa livezinha aqui? Deixa o like aí, se inscreve, tira uma foto, um print do... Da, da live de hoje, marca lá, arroba isso não é podcast Pra gente te repostar lá, se você gostou Claro, tá bom? E tô esquecendo Que tem o um grupo do Telegram, você pode entrar no grupo Do Telegram para bater um papo com a gente lá Que a gente tá lá, passa a lá antes Tá vendo? Lá, lá o pessoal tem um, porra, Tem um benefício é benefício sou da Mil vezes mais organizados que o meu canalzinho. <risos> tipo, <risos> tipo, mano, eu esqueço. Eu, eu, eu ponho eu no bem. Facebook no último dia. Tipo, Porra, puta, é uma hoje uma... de noite. Eu... Puta, verdade é verdade, é, é hoje. É uma merda. Seis então... horas da tarde no de <laughs> É, é hoje, cara. Não, mas é isso. Então, galera, como eu disse, se inscreve, grupo do Telegram tá aqui na descrição. Tem o Pix também pra ajudar a gente. Isso na é podcast, a chave Pix. Cortes do Isto É Podcast, TikTok, Instagram, não esquece, sabadão, sete e meia, Rafael? Sete e meia. Sete e meia mesmo? Vê aí. Peraí, aí, vamos conferir Confere aí no, é... no grupo aí. Tem agenda, tem agendinha, pô, tem, falei que tem agenda. Tem, tem agenda, Agenda assim. eu deixo fixada no meu, se eu soubesse que fosse demorar tanto, eu já levo aqui. É, calma aí, vagabundo. Aqui, é. ó, aqui, ó, aqui, ó. Sete da noite, é isso aí. Sete da noite. Bruno Zulli, fuzileiro naval, estará aqui 7 horas da noite, e pra não falar, daí, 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 pra não falar que eu sou sem vergonhinha, eu vou passar a agenda da semana que vem pra vocês aí, ó. 15 do, do, do 12 aqui vai estar o Neuromágico, tá certo? 7 e meia da noite, ou seja, quarta-feira. Falando sobre isso, sobre esse tipo de coisa. Charlatão fazendo magiquinha, tal, tal, tal. Quem sabe aí alguma coisa acontece. Dia 16 do 12, Camila Capelli e esse Pânico na Band vai estar aqui às 7 h da noite. 18 do 12, Tata Balido, que é Tata é, de Quimbanda, vai estar aqui três horas da tarde. E à noite, dia 18 do 12, que é sábado, não esse, o próximo. Vai estar o Fisicando aqui, falando sobre física, astronomia às 7 da noite. Eu espero vocês em todos esses episódios. Então eu já dou um tchau, fomos.